Hyundai camisa 6, Bruno Ferreira 1, Marcelo 2, Dirceu 3, Fernando 4 e Dudu Mandai 6. O meio campo abre com Marlon, camisa 5, Vini Guedes tem a número 8, Peninha é o camisa 10, Diego Rosa é o número 11, Jean Dias é o camisa 7 e Heron é o número 9. Marlon 5, Vini Guedes 8, Peninha 10, Diego Rosa 11, Jean Dias 7, Heron 9. É o Grená escalado para decisão, Cristiano. Repita! Bruno Ferreira, Marcelo, Dirceu, Fernando, Dudu Mandai, Marlon, Vini Guedes, Peninha, Diego Rosa, Jean Dias e Heron. E o banco? O banco de reservas tem André Lucas, Adriel, Ricardo Lima, Lucão, Jonathan Lisboa, Richard, Marciel, Marcão, Vinícius, Iago e Nunes. E o Caxias com o hino de fundo, analisa aí, Oliveira. Jean Dias e Diego Rosa são jogadores de beirada. O Caxias joga em 4-2-3-1. Jean Dias e Diego Rosa pelas beiradas. Por dentro, o Peninha é um camisa 10, mas não é aquele camisa 10 fixo que apenas distribui. Não, o diferencial do Peninha é justamente o oposto disso. O diferencial do Peninha é a movimentação. Ele encosta no Heron na frente, por vezes inverte posicionamento com o próprio Heron. Esse camisa 9 é bastante perigoso, movimenta bastante também. Eu diria que essa é a palavra-chave do Caxias: movimentação. Jean Dias e Diego pelas beiradas, Peninha por dentro, mas se mexendo o tempo todo. E Heron, camisa 9, com presença diária, mas também com capacidade de movimentação. A volta do Guedes dá ao meio-campo do Caxias uma marcação maior. Ele se junta a Marlon e são dois jogadores que protegem muito bem a dupla de zaga. Pelos lados também, Dudu Mandai pela esquerda, Marcelo pela direita, são dois jogadores com uma força ofensiva. Embora o Caxias priorize um jogo mais defensivo em termos de estratégia, e não pode ser diferente contra o Grêmio na arena, os jogadores do Caxias, boa parte deles, tem vocação para atacar também. Talvez seja esse o grande segredo do time do Thiago Carvalho. Uma postura mais recuada muitas vezes, mas com a bola, um time que jamais abre mão do contra-ataque e usa velocidade a seu favor. Essa é a grande arma do Caxias. É, Grêmio confirmado, Caxias também e a galera na Guiar. Galera no som de Highway to Hell. E aí, me diz uma coisa, o clima é rock and roll hoje, porque tem que ir pra cima. Total, total. 3 gols do Soares hoje, ó, bombando, bombando. E ele vai ser, então, o fator decisivo, Coringa, na manga do Renato? Como sempre, como sempre. O cara é o cara, não adianta, né? É o terceiro maior artilheiro da história, não adianta. E o retorno de Kahneman na zaga deixa tudo mais tranquilo, o coração mais tranquilo do gremista? A raça argentina tá sempre ali, né? Tem que estar sempre com nós. Mandar um pessoal aí, um alô, passo? Claro! Aí, galera de Estância Velha, Marcelo Barba Negra aqui mandando um abraço pro Futebol Clube Barba Negra aí. Um abraço, gurizado! E me diz uma coisa, mais um pra conto. O Renato disse que não perde nem para o ímpar. Não perde mesmo, o cara é iluminado, né? É, a estrela do Renato, valeu demais, um bom jogo falar aqui também. E aí, a estrela do Renato volta a brilhar pro Hexa Campeonato Gaúcho? Ah, com certeza, hoje é o dia que a gente vai brindar aí com chave de ouro a campanha. Excelente ano que o Grêmio tá fazendo, as contratações. E o Renato vai estar iluminado hoje, vai dar tudo certo. E o fato de ter o Caxias como adversário, tira um pouco daquela pressão, se fosse um Grenal hoje, por exemplo? Não, o Caxias tá fazendo uma campanha exemplar, tá? Tá de parabéns a equipe. Mas jogo é jogo, não tem adversário sendo Grenal ou Grêmio Caxias, o jogo é difícil igual. É um adversário bastante competente, mas o Grêmio vai dar tudo certo e a gente vai erguer o caneco hoje. E Kahneman e Luizito Soares vão ser a diferença hoje? Se Deus quiser, o Kahneman joga? Ah, perfeito, então vai fazer toda a diferença. Ó, chegou a abrir um sorriso aqui, fica mais tranquilo. Então com essa nova informação, o placar é quanto? Ah, 1-0 tá bom pro Grêmio. Bem... 1-0, mas tá todo mundo 1-0 hoje. Já não vou conseguir tirar uma goleada de ninguém. Teu nome, por favor. Rafael Tissian, de Canela. É, só aqui, ó, só o meu amigo aqui, o roqueiro que tá animado. Vai dar goleada, é isso? 3-0, 3 gols do Soares. Te mete, então. 3 gols do Soares, fica bom, fecha a conta, né? Cristiano Silva levando o título da arena. É, mas vai dar 4-0, o Grêmio vira em 2 e acaba em 4. Essa é a verdade. Esse é o palpite que eu vou colocar hoje no palpetão. Muito bem, muito bem. Ô... meu caro Martim Moura, além do Campeonato Gaúcho, que mais decide hoje, hein, Martim? Campeonato Cearense e Campeonato Catarinense, Cristiano. Começando com os vizinhos aqui,
Hoje tem Brusque e Criciúma, 4h30 da tarde, lá no Augusto Bauer. Jogo de ida no Heriberto Rios se deu 1x0 pro Criciúma. Brusque precisa devolver o placar, a diferença de um gol, para levar para as penalidades. 2 ou mais, o Brusque fica com o título. Qualquer outro resultado, o título catarinense fica com o Criciúma. E a final do Campeonato Cearense sendo decidida no clássico Ceará e Fortaleza. Jogo de ida, o Fortaleza como mandante venceu por 2x1. Situação é a mesma, Ceará precisa vencer por 1 de diferença para levar para os pênaltis, 2 ou mais para ficar com a vaga, para ficar com o título já no tempo normal. Qualquer outro resultado favorece a equipe do Fortaleza. Detalhe, isso é Campeonato Cearense, a Copa do Nordeste, a final é entre Ceará e Sport, só daqui a 2 semanas, Cristiano. Muito bem, muito bem, muito bem. Ter fumaça no campo, é isso, Pfeiffer? Recado que eu recebi da arquibancada agora. Prepara que vai ter muita fumaça. Uau, Cristiano, para respirar, uma maravilha. Diga, Salzano. Olha só, eu tenho o visual todo do gramado da arena nesse momento. Ele está em ótimas condições, tá? Mas ele tem uma coloração em muitas partes que parece ter bastante areia. Mas pelo menos da distância aqui onde estou posicionado, o gramado está bom e em perfeitas condições para Grêmio e Caxias. A bola rola às 4h30 da tarde. Enquanto isso, à direita da cabine aqui da Rádio Guaíba, Adriel e também o Breno aquecem com o preparador, o Mauri Lima. Ô Silva. Diga. Eu não seria tão, assim, entusiasmado como o Salzano ao descrever o gramado como em perfeitas condições, tá? Ele tem muita, muita área, assim, amarelada. Sem dúvida alguma, tem razão o Salzano quando diz o gramado da arena já viveu dias piores, isso é inegável, tá? Não tá nos seus piores dias, mas ele tá muito longe, para mim, pelo menos, de ser um gramado exemplar. A parte que é mais próxima das áreas técnicas é bem amarelado. Na realidade, antes, né, desses jogos importantes, eles costumam colocar uma tinta, uma coloração que não agride a grama, para tentar, de certa forma, tapar os buraquinhos, as áreas mais desgastadas. Mas, como disse o Oliveira, sim, tem algumas partes que tem bastante areia, uma coloração, assim, um desgaste bastante expressivo, em especial na área ali do goleiro, né, que geralmente é aquela que acaba sofrendo mais, inclusive com bola parada, etc. Mas no meio do gramado também temos algumas áreas onde foi usada aquela tinta, aquela coloração, inclusive restos de gramas que são, restos de grama, perdão, que são ali colocados para tentar dar aquela disfarçada, pelo menos visualmente. Muito bem, Odete, vamos trabalhar, Odete! A jornada foi com a equipe grande. Silva, achei que tinha esquecido de mim nessa grande final. Odete, desculpa, mas eu nunca vou esquecer de você, aliás, você vai estar sempre no meu coração. E sabe como é que é a nossa parceria, né, Odete? É um amor. Muito bem. Odete, gira essa roleta e vamos lá, Odete. Zé, meu cabeçudinho favorito. Olha, Zé. Ô, Silva. Diga. Deixa eu dizer uma coisa. Hoje a Odete vai ser acompanhada pela live aqui do YouTube. Então, o focinho de todo mundo na live. Hoje não tem celular pra ninguém, tá? Ah, boa! Ó, Zé Aldo preenchendo a live nesse momento. Vamos lá, Zé. De 1 a 5. 5. Roda 5. Tinha Léo Batista, tinha outro ali que comentava. E aí, outra vez, o gol. Gol de quem? Do Grêmio. Ah, de quem que é? E aí? Parecia o meu querido apresentador das madrugadas da Rádio Globo do Rio, o que acabou de falecer aí tem um mês, estava na Tupi antes de morrer. Gilson Ricardo, parecia a voz do Gilson. Gilson? Parecia a voz dele, gente, mas é uma voz conhecida. Dá um chorinho aí, Cristiano. Repete aí a 5, então. Tinha Léo Batista, tinha outro ali que comentava. E aí, outra vez o gol? Gol de quem? Do Grêmio. Ah, de quem que é? Pá, mas é voz muito conhecida, rapaz. E tu não sabe? Pois é, cara, tu vai dizer e eu vou me desmanchar de tristeza, porque parece agora me lembrou mais o seu Evaristo. Mas não, Evaristo Macedo? Mas não é ele também. É um carioca, cara, é uma voz... Muito bem. Eu passei, Cristiano, passei, desculpa. Ninguém passei. Quer chutar isso? Então tá. Número 5, repete aí, ô Davidson Rosa.
tinha Léo Batista, tinha outro ali que comentava, e aí, outra vez o gol, gol de quem? Do Grêmio. Ah, de quem que é? Baltazar. Baltazar. É, o Baltazar. Gol de quem? Baltazar. Esse é o Baltazar. É o carioca que tu disse que ele é goiano. Jogou no Rio. O Baltazar Maria de Moraes Júnior. Mas essa não é a voz do Baltazar que eu conheço. Eu achei meio diferente também. Não. Pois é, cara. Esse Baltazar tá estranho. Eu acho que tem coisa errada aí, cara. É, tu acha? Com meus ouvidos. Então tu tá dizendo que nós estamos aqui te roubando. O Dete tá errou e... Não, mas como tá diferente a voz do Baltazar nesse áudio. Se fosse botar uma voz fácil, eu ia matar de cara, né? O artilheiro de Deus? Sim. É. Deus está preparando algo melhor pra mim, ele dizia, né? Quando perdi o gol. Quando perdi o gol, não. Uma vez que ele perdeu e ele disse foi. Disse uma vez, foi. Final do brasileiro, né? 81, ele perdeu um pênalti, se eu não me engano, contra o São Paulo no Olímpico. E faz o gol na volta. E faz um golaço. Sendo que o jogo do Olímpico, o Grêmio já havia vencido de virada por 2-1, dois do Paulo Isidoro. Mas ele confirma o título lá no Morumbi. Golaço, né? Vamos lá, Odete! Depois de 90 dias de férias, Jason Lisboa. Opa! Esse eu não tenho a focinha pra colocar na live aqui, viu? 1, 2, 3 ou 4, Jason? 1, 2, 3 ou 4? 2. Roda número 2. Eu procuro honrar essa camisa aqui com todo o carinho que eu tenho pelos meus filhos e pela minha esposa. Então, se alguém mexer nela, alguém mexer na minha camisa dentro de campo, ou alguma coisa nos meus amigos, companheiros, se a gente tiver de fazer alguma coisa, a gente faz. Não vai nessa que vai ficar por isso. Qualquer coisa, essa camisa é do Grêmio, é como se fosse a minha segunda pele. Tá bom. Ele recebeu a cola do camelo que eu vi, hein? Esse eu sei. Dinho. Esse é um querido amigo e cliente. O Silvio Machado foi lá e fez na frente da live ainda, né, tia? É um ratão, nem colar ele sabe. Mas não foi isso, gente. Não foi isso, foi outra coisa. Vem cá. Ah, é claro que foi outra coisa. Vem aqui. Tem um problema na tomada aqui, ó. Não tem vergonha nessa tua cara? Hein? Hein? Não tem vergonha? Absurdo. Aí acabou a brincadeira. Odete, eu vou demitir Odete por causa disso. Não é o WhatsApp, é os caras aqui. Pô, e tu, Jason? Mas, Cristiano, eu já sabia que era o Dinho, Cristiano. Ouvindo nada. Já na largada, eu já matei a charada. Mas tu deu muito tempo pra ele, ô Cristiano. É. Deu muito mole pro Jason. Sim, e tu repetiu 3 vezes, não sabia que era o Baltazar? Não, mas aquele Baltazar ali tava estranho. É, aquele Baltazar não me convenceu, tá? Aquele Baltazar aquele tá estranho. Aquele ali eu também acho que não. É, tá bom. A gente então vai ter que botar VAR na Odete desse jeito. É, pelo amor de Deus. Nós vamos acabar Chama o Charlie pra colocar o VAR na Odete. Não, tá muito bom, tá bom. Não dá pra acabar, tá muito bom. Vou levar lá comigo. Vamos lá, próximo aí, Odete. Salzano Pardal. Oi, querida! Vamos lá, Salzaninho. 1, 3 ou 4? 3. Tô muito feliz de estar aqui, de ter tido essa oportunidade, né, de vestir a camisa do Grêmio. Não precisa nem. Então para aí que ele já sabe. É, Carlos Alberto. Parabéns. Eu, honestamente, essa tava que... tranquila. Não foi nessa coletiva que ele brigou com o Benfica. Não foi. Mas Carlos Alberto, que passou aqui pelo Grêmio em 2011. O meia, né? Vamos lá, Odete. Cristiano Oliveira. Opa! Cristiano Oliveira, 1 ou 4, hein, Oliveira? Vamos lá, colocando a câmera em mim aqui. 1 ou 4? 4? Então, por isso que até antes na prévia eu falava, e eu falo sempre para os caras, eu gostaria de saber quem são os que avaliam o perfil do treinador para cada time e o perfil do jogador. Quem são os que fazem a escolha e quais são os parâmetros que ele vem para ver se ele tem. Pode vestir a camisa, pode ser o treinador do time. E aí? Bárbaro. Olha, eu não sei o que é pior, é eu não saber, o Zé Aldo me olhar, mas como tu não sabe? É tão fácil. É por isso. A última dica que ele deu foi um chute na lua que ele errou, mas... Não, é por isso que tu vem com aquela conversinha que Jeromel e Kahneman é a maior dupla de zaga da história do Grêmio. Ah, não, mas não é? Mas olha, esse que tá falando aí jogava uma enormidade. Ele pode jogar uma enormidade, mas Jeromel e Kahneman vão continuar formando a maior dupla de zaga da história. Eu só preciso saber quem é a não voz. Não sei, a vou, voz vou é passar de... a bola pro Zé Aldo. A aqui. Voz é de Hugo de Leon. É, Hugo de Leon. Parabéns. Ah, então tá. A última, Odete.
Rafael Pfeiffer. Só sobrou um pra ti, Pfeiffer. Então vamos lá, vamos de um. Bueno, ese es un poco mi propósito de poder incorporarle a los futuros técnicos por lo menos lo básico de la parte técnica que no ha tenido en años anteriores la opción de poder trabajar en la parte técnica. No sé. É o D'Alessandro aos 80 anos de idade, gente. É o D'Alessandro, senhorzinho. Não é quem é que... E aí, Pfeiffer, tu não sabe? Não sei quem é. Zé Aldo. Esteban Resto. Quem? É o que veio com ele, o treinador mal-humorado aquele? Não. O Juan Mujica, não é Juan Mujica, como era o nome do cara? Ele trouxe o Esteban junto com ele, era o treinador aquele, mau humor tremendo. Era ele, né? Não é. O Alejandro Sabella? Agora virou um tiroteio. Pode ser também. É uma voz castelhana, bem típica. Ou de Buenos Aires ou de Montevideo. Mas tu tem certeza, Martin? Não, nenhum. Silva morreu, faleceu. Não vai dizer quem é. Nem na live ele tá mais aqui, ó. Fugiu. Olha, vocês não sabem, é isso. Largaram, jogaram a toalha. Voltei pra live aqui. Walter Corbo. É, emudeceram? É, essa eu jamais ia acertar. É, e aí tu, Zé Aldo, sabe tudo? Não sei tudo. O Corbo era anos 70, né, Cristiano? E aí, quando tu começou a narrar em que ano? Não, eu ficava comendo pão ouvindo Grenal ao lado do meu avô. Não, nos anos 70, o Zé só queria saber o Internacional. Nos anos 70. Sim, né? Sofria pra caramba. Conversa do seu. Corbo, cara, não sabe quem é o Corbo? Sim, um goleiro que atuou no Grêmio Porto Alegre nos anos 70. Então, olha o Grêmio indo pro aquecimento. Vai pintar pra galera aí. E daqui a pouco vai o Caxias também, né, Jason? Já foi, Caxias. O Caxias já foi, Cristiano, já tá no campo. Não, que o Jason estava numa resenha ali, eu só quis dar uma incomodada. Muito bem, Grêmio indo, Caxias já aquecendo, a galera inflamada, fechou a Odete. Vou te contar uma coisa, não acertar o Corbo, hein? A Odete tá vibrando. Ela mandou pra mim aqui, Odete, eles não vão acertar o número um. Depois dessa, estou indo embora. Vamos junto, te acalma, segunda-feira nós vamos. Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos palpitar, faltando 7 para as 4. Tá rolando a trilha? Não tô ouvindo, tá rolando? Tá rolando, de fundo, mas tá. Agora sim. Oliveira. 2 pro Grêmio, 1 pro Caxias, de virada. Olha, de virada. 2 pro Grêmio, 1 pro Caxias, de virada, os 2 gols do Grêmio do Soares. Zé Aldo. 2-2, decisão nos pênaltis. E aí nos pênaltis quem ganha? Aí Adriel. Olha, aqui tem um Adriel no Caxias, o número 13 é Adriel. Não, mas o goleiro do Caxias é pegador de pênalti também, viu, Zé? É, eu vejo esse jogo como um jogo muito equilibrado. Tá, 2-2, quem ganha nos pênaltis é o Grêmio, é isso? O Grêmio. Ah, tá. Ana. 3-0 para o Grêmio. 3-0 Grêmio. Pfeiffer. 2-0 Grêmio. 2-0 Grêmio, é isso? 2-0 Grêmio. Jason. 1-0 Grêmio. Martin Moura. 1-1 e o Grêmio nos pênaltis. Grêmio nos pênaltis. Salzano. 3-1 pro Grêmio. 3-1. Faltou alguém? Não. Não, né? Faltou eu. Silva, 4-0 Grêmio. 4-0 Grêmio. Muito bem, dito isto, palpitão feito, situação no gramado aí, Pfeiffer. As duas equipes, neste momento, fazendo seus trabalhos de aquecimento. E sim, Cristiano, toda a parafernália para a grande festa pirotécnica antes do jogo tá aqui. Vai ter bastante fumaça. Que coisa gostosa de saber. Muito bem. Agora, outro detalhe a ver com estatística de altura, tá?
No jogo da semifinal, o Adriel tem 1,95m, tá? Não vai pensar que o Adriel é baixinho, o Adriel é gigante, 1,95m. No jogo da semifinal, ele pegou um goleiro de 1,98m, que era do outro lado, que era do Ipiranga, o Kaique, e o Bruno Ferreira do Caxias, 1,97m. Não, mas vai ser uma disputa inteira. Eu acho que não vai pros pênaltis, tanto que eu botei 4-0 no palpitão. Eu também acho que não vai, mas esse goleiro do Caxias, é também que o pênalti do Estevão foi mal batido, é verdade, mas ele pegou. Ele pega um pênalti no jogo do Galdino, abertura do Gauchão, 2-1 pro Grêmio em Caxias, o Grêmio erra um pênalti que ele defende. Pegou do Alan Patrick também na ida da semifinal. Pegou do Alan Patrick, que fez no rebote, e teve um outro pênalti ao longo do campeonato que ele pegou também. Vai falar? Eu não sei se ele vai falar, mas eu quero só trazer aqui um detalhe. Tá vendo esse bolinho de jogador aqui, Cristiano? O Wesley, ele tá nesse bolinho. O Wesley tem contrato, ele pertence ao Grêmio, né? Não pode ficar no banco de reservas hoje. O Wesley foi, digamos assim, o estupim, o pivô da confusão que aconteceu. E ele vai falar? No Beira-Rio. Chamei ele, ele não quer falar. Ele pediu pra falar depois, enfim. Mas, inclusive, o nariz dele ainda tá machucado. Quebrou ele, o nariz, né? Ele quebrou, teve uma fratura, enfim. Ele tá aqui na zona mista, ele não pode. Ele pediu pra não falar agora. Diz que fala depois, certo. Acho que só fala em caso de título. O Moacir tá ali também. Os jogadores estão aqui, eles não falam. O Moacir falam. Tá suspenso e tal. Mas o Moacir pode estar ali? Não, suspenso, ele pode estar na zona mista, ele não vai ficar no vestiário. Eles não estão, fora. Ele não fala, eles não estão no jogo. Ele não pode estar no vestiário, exato. Né? Isso. No vestiário ele não está. Isso é engraçado, porque a federação, a federação gaúcha é engraçada. Para algumas coisas, ela coloca a zona mista como área de competição. Então tem uma série de regras, não, porque não pode filmar esse centímetro aqui, o outro pode, porque é área de competição. Agora, para o jogador que está suspenso poder ficar, ele pode. Ali não é área de competição daí. Na verdade, é o seguinte, zona mista de Arena e Beira-Rio para a federação e para os clubes é depósito de convidado, é imprensa, depósito de convidado, qualquer coisa, só que é na zona mista. Aí fica circulando um monte de gente, que nem na imprensa fica circulando. Tem os caras de bermuda aí, tia. Mas bermuda aí tem pseudos jornalistas de bermuda também, né? São 263, eu digo 63 são jornalistas. Mas tem uma situação assim, 200 Cristiano, são ratão. Que talvez justifique essa presença. Esses jogadores, embora eles não possam jogar, eles têm direito a tirar a foto que poderá ser a foto histórica da conquista. Não pode. Eles não podem entrar no campo. No gramado, só quem assinou súmula. Tu imagina e quem está envolvido com o jogo no campo. Vamos imaginar assim, para fins de raciocínio, que o Caxias é campeão e que é a segunda vez na história de um campeonato gaúcho que tem 104 anos de história, 102 edições. Seria a segunda conquista, a de 2000 e agora de 23. O jogador que participou dessa verdadeira façanha, não poderia ele participar da comemoração, da celebração? Eu acho que a lei existe para ser cumprida sem jeitinho. Se o Caxias daqui a pouco topa que ele participe, caso venha a ser campeão, e depois lá paga o que tem que pagar de punição, cesta básica, lá sei eu, faz acordo, tá bem. Agora, a letra fria diz que não pode. O que eu vou fazer? São duas coisas diferentes. Foto antes do jogo, não pode. Comemoração do título, a gente já viu outro jogador depois, né? Machucado, o Gabriel próprio do Grêmio já entrou pra levantar taça, aí é outra coisa. Não, o Grêmio a foto oficial de quem for campeão, ela vai acontecer depois num outro dia. Claro. No seu, aí com todo o elenco, toda a direção, aquela foto que é diferente da foto do dia do gol. Aí vem todo mundo. Mas o próprio Grêmio relacionou pro jogo de hoje até quem tá machucado, né? Até o Jeromel. Sim, mas quem sobrou do banco, né? Não, claro, sobrou do banco, mas tá entre os relacionados, tá junto. Quem é que disse que até o Natan tava no ônibus? Foi o Pfeiffer que disse, né? Sim, até o Natan, que nem anunciado foi, tá junto com o time. O Rodrigo Ferreira, lateral direito, desceu do ônibus. Pá, Rodrigo Ferreira, cara. Ele tem contrato com o Grêmio. Como ele rompeu o ligamento, ele assinou uma renovação por 6 meses, termina agora em junho, para justamente recuperar dessa cirurgia, lesão no ligamento que ele fez. O Natan, só para corrigir, foi erro meu, ele estava junto, só que ele veio naqueles carros que vieram atrás. Ele não estava no ônibus, ele veio nos carros. E aí, na descida, se juntou à delegação. Sim, mas tá no vestiário, por exemplo. Sim, agora. Sim, foi pro vestiário. Muito bem, faltando aí 1 minuto. Chegamos, viu, Silva? 3 minutos, chegamos aonde? Nos 160 likes na live que o Marcelo Salzano pediu.
Então aproveita, Salzano. Pede mais aí, Salzano. Ah, vamos lá então. Vamos lá. 200. Quero 200 likes nos próximos 10 minutos. Nos próximos 10 minutos, 200 likes. Contamos com você. Muito bem, com esta pedida de Marcelo Salzano, eu pergunto para você, José Aldo Pinheiro, tá tudo certo? Zé? Ótimo, Cristiano, ótimo mesmo, tá tudo ok. Maçãzinha já tá equilibradinha, tudo ok, tudo bem. Mordi umas maçãs aqui e já recebi recado do Magno me desejando uma grande transmissão. É mesmo. É, tá tudo certo, fiz tudo boa certo. Viagem, viajei bem. Tu né? Viajou da onde? Foi da onde pra onde? Eu fui de Porto Alegre a São Vicente na quinta-feira de tarde. Passei ontem o dia com a minha família, no encontro da família Pinheiro lá em São Vicente e retornei ontem à noite. Pra tu não me perguntar com bola rolando, deixa eu te ajudar aqui, ó. Peninha é o 10, tá? E Heron é o 9. Tá. Aliás, fechou. Só pra te ajudar também, Zé. Decidimos aqui eu e o Pfeiffer. Pfeiffer permanece à sua esquerda, tá, ô Zé? Na geral. Na geral, e eu vou pra direita lá pro lado do Caxias. Eu fico na fumaça, essa é. Traduzindo. É, não, mas tu acha que não vai ter do outro lado também. Vai ficar do lado do Jason, que vai fazer a intermediária do teu lado. Bom, aí eu não sei como é que vai ser. E o Salzano faz a intermediária do Pfeiffer. É isso aí. Eu fico à tua direita, Pfeiffer à tua esquerda. O restante você se acerte aí. E a Aninha tá na torcida. Na galera. Muito bem. Então, tudo certo. Graças a Deus. Vem ele, José Aldo Pinheiro e grande elenco para a decisão, a jornada da decisão do Campeonato Gaúcho. Grêmio Caxias, aqui na Guaíba. Esperando o futebol. Atenção, emissoras integrantes da rede Guaíba Sat. Vai começar mais uma jornada esportiva da Rádio Guaíba. Identifica a equipe de esportes da Rádio Guaíba de Porto Alegre, no comando da grande rede Guaíba dos Esportes. É sábado hoje, nós estamos com uma tarde um pouco nublada, um pouco acinzentada, não é aquele sol radiante, aquele céu azulado, mas a previsão é que não teremos chuva e que à medida em que a tarde vai avançando, tanto mais vai melhorando o clima, o tempo. E se afastando de possibilidade de alguma chuva, de algum chuvisco, de algum fenômeno climático a prejudicar o andamento do jogo. Chegou a hora. Hoje, Grêmio e Caxias, eles decidem a edição número 102 do Campeonato Gaúcho de Futebol. O nosso bom e velho Campeonato Colonial Gaúcho. Uma competição que tem uma relevância para o interior e para a capital, para a dupla Grenal, que a gente às vezes perde um pouco a noção. Mas que quando chega nessa hora, a gente começa a dizer, puxa, é um fenômeno, o Grêmio poderá ser hexacampeão, quantas vezes já foi hexa? E qual a diferença para o Inter? Porque tem a dualidade nesse clássico que é uma segunda competição dentro do nosso gauchão. Pois o Grêmio poderá chegar a 42 títulos contra 45 do grande Esporte Clube Internacional. E esse é um fator secundário hoje, mas é um fator presente. O Grêmio vem para campo para tentar conquistar o Campeonato Gaúcho e se aproximar do número de títulos conquistados pelo Inter. E quem tá do outro lado? Um grande representante do interior. Um digno representante da Serra Gaúcha, que já é campeão gaúcho, que foi campeão em 2000 e que tenta o bicampeonato para se equiparar ao Guarani de Bagé. Para se ter a ideia da importância também para o Caxias, raros são os casos de um time do interior que conquistou duas vezes o Campeonato Gaúcho. E a Guaíba está em campo para contar a história desse confronto. Em nome do Banco Banrisul, transforme os seus sonhos, antecipe a sua restituição do imposto de renda no Banrisul. Ótica Fergins, a marca preferida dos gaúchos.
Canoas, a cidade das oportunidades, e Fiat Pulse, o SUV que pulsa com você. Nós estamos num Brasil inteiro com audiência. A Guaíba está comandando uma grande rede de emissoras, a grande rede Guaíba dos Esportes, no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, no Paraná, no Mato Grosso, na Argentina e no Uruguai, que via satélite retransmitem as emoções desta decisão do Campeonato Gaúcho. Mas a modernidade nos permite ainda outras tantas formas de contato com o nosso público, com a nossa audiência. Você está nos assistindo pelo YouTube, você nos acompanha pelo Facebook, você nos acompanha pelo seu celular, no seu smartphone, com o áudio no aplicativo da Rádio Guaíba. Você nos assiste em casa, no seu computador, lá na página da Guaíba, no portal da Rádio Guaíba, na internet, também nos ouve no player. E você pode acompanhar a Rádio Guaíba por todas essas formas, mas também nas redes sociais, nos aplicativos das emissoras da grande rede Guaíba dos Esportes. É isso aí, tchê! Em nome de Cristiano Oliveira, o comentário 30 com a camisa do Grêmio. E isso é muito expressivo, rapaz. Então, ó, hoje é dedinho cruzado, é volume da TV bem baixinho, e tu vem com a Copeira TV pra gente sacudir a rapaziada. Eu tenho certeza que a massa copeira vai vir toda com a gente. Para isso tudo aqui acontecer, para o show rolar, a gente vem no oferecimento de Esportes da Sorte. Apoie quem apoia o Grêmio, só Esportes da Sorte aposta em você. Também para Citron Autopeças, na Citron tem tudo. Marques Pan, para nós o pão é sagrado. Fênix Oficina Automotiva, completaça para tua caranga. Suinocultura Bela Vista, lá Encantado, Agro Rossi, produtos veterinários, e também para Rede Max, Rede Prime, lá no litoral. Muito, muito boa tarde, meu jovem Gabriel Lopes. E perdão, rapaziada, pela minha voz, eu ainda tô um pouco resfriado, né? Peguei um resfriado quando a gente foi a Caxias. Passei a semana bem malzinho do resfriado, com a voz debilitada, e agora tá voltando aos pouquinhos, a coisa tá melhorando, rapaziada. Então, ó, pra ajudar a gente, joga pra longe a transmissão e ajuda a Copeira TV a ser líder de audiência hoje também. Boa tarde, meu jovem. Boa tarde a todos. Mais uma final nas nossas vidas. Uma aguinha. Claro, claro que é uma final de gauchão, a gente sabe que a expressão do gauchão ela não é tão grande assim, especialmente porque o nosso maior rival nem a final chegou. Mas isso não nos interessa, o que nos interessa é o título, é o caneco, é mais um título para que o Renato possa, de alguma forma ou de outra, se colocar nesses anais da história do Grêmio como o maior conquistador de títulos da história do tricolor gaúcho. O Grêmio com o Renato pode estar chegando ao 30º título, entre eles turnos de campeonatos gaúchos e também campeonatos fora do Brasil. A gente sabe que o Renato fora do Brasil ganhou vários títulos na década de 80, entre eles vencendo Bayern de Munique e também Barcelona. Para quem não sabe, o Renato participou dessas viagens e foi campeão em cima desses grandes clubes lá na década de 80. Meados de 83, 85 e depois até o próprio Mazzaropi foi campeão lá em 87, já sem o Renato por aqui. A verdade é que o Renato está hoje em busca de mais um título de Campeonato Gaúcho, vai ser o sexto consecutivo se o Grêmio conseguir vencer, e só duas vezes na história o Grêmio foi hexacampeão. Na década de 60 com o Paulo Lumumba jogando, na década de 80 com ele na comissão técnica e na década de 80 com o Renato jogando. E agora o Renato pode estar conquistando na comissão técnica como treinador. E para isso a gente já vai ter as escalações. Se tu me permitir, Juliano Brito, eu já vou passando as escalações aqui do Grêmio. Tudo contigo, tu que manda em tudo aqui, meu jovem. Tudo contigo. A escalação do Grêmio é a seguinte: 31, Adriel. 18, João Pedro. 34, Bruno Alves. 4, Kahneman, o capitão da equipe, e 22, Reinaldo. O meio-campo começa com 20, Vila Sante. Passa pelo 8, Felipe Carbajo. Passa também pelo 19, um dos melhores da equipe, camisa 19, Franco Cristaldo. 39 pela direita é o Bitello. 11 pela esquerda é o Vina. E 9, acredite se quiser, eu vou falar isso para sempre aqui, Luis Suárez é o centroavante do Grêmio. Esse é o time do Grêmio hoje, sem muita surpresa. Na verdade, o Kahneman talvez fosse aí uma dúvida, mas ele conseguiu se cuidar e trabalhar bem na semana e está em campo hoje. O Renato ainda tem Breno, Thomas, Luciano, Natan, Vini e Diogo Barbosa, Lucas Silva, Darlan, Ronald, Gustavinho, Gabriel Silva, Zinho e Galdino no banco de reservas.
Perfeito, Gabriel. Olha, tarde de taça, né? E tratando-se de taça, Walter Kahneman vai querer estar em campo para erguer essa taça. Não ia, não seria diferente. A gente não tem o nosso gringão louco, é um baita acréscimo ter o Walter Kahneman em campo. É o time mais próximo do ideal. Longe do time tá só o PP, né? Por lesão, acredito que deva estar voltando no início do brasileiro. Assim como o Jeromel também vai ser devolvido ao time titular. Mas é um Grêmio muito próximo do ideal. E a informação, falando em próximo do ideal, a informação que chega aqui, já que o pessoal acha que o Grêmio ideal não deve ter Lucas Silva, não deveria ter Thiago Santos. Informação do nosso amigo Diego Torres e do Thales Andrei também, lá do Caju Tricolor, é de que o Cruzeiro voltou a carga com tudo em cima do Lucas Silva. E essa semana pode ter uma reunião para selar o destino do volante indo lá a Minas Gerais, voltando ao time que o revelou para o mundo, né, Gabriel? É verdade. O Lucas Silva que não tem mais espaço aqui no Grêmio. Também não tem mais muito clima com a torcida, apesar de não ser aquele clima hostil como era com o Thiago Santos. A torcida até gostou da participação dele no primeiro jogo da final, mas o Lucas Silva, é verdade, não estava sendo mais utilizado pelo Renato. É um jogador que não se encaixa muito na ideia de jogo do Grêmio e, de certa forma, a gente vai ter aí o Lucas Silva aparecendo melhor. E acho que é interessante para ele e para o Cruzeiro, viu, Juliano? Porque ele vai ter mais chances de jogar. Vai ter mais chances de jogar. É um time que está atrás e precisando muito de reforços, né? O Cruzeiro quer muito se reforçar. É, sentiu a água bater na bunda, como a gente costuma brincar, né? Contratou jogadores aí que, ao meu ver, não condizem com o tamanho do Cruzeiro. O Cruzeiro, para mim, é um dos times grandes aí do cenário nacional, né? Mas, enfim, boa sorte ao Lucas Silva, se ele for lá ao Cruzeiro. Obrigado pelos serviços prestados por aqui também. É um cara que disputou a Série B. Tem um gol, tem gols importantes até e atuações importantes dentro da própria Série B para nos ajudar a trazer de volta a Série A. Caiu, mas cumpriu pelo menos com o papel de ficar por aqui e ajudar o Grêmio a ser guindado de volta ao lugar que jamais deveria ter saído. Escalação, né, Gabriel? Escalação do Caxias. Escalação do Caxias. Vamos lá, o Caxias tem um desfalque, camisa 8, que foi expulso no jogo passado. Quem retorna é o próprio titular, que é o Guedes, né, que tinha sido expulso no Beira-Rio, Gabriel. Exatamente, o Caxias vem com camisa 1, Bruno Ferreira, que é o goleiro. O 2 é o Marcelo, o 3 é o Dirceu, capitão da equipe, 4 Fernando e 5 Marlon, bom jogador, inclusive o volante. 6 Dudu Mandai, o 7 é o Jean Dias, 8 Guedes, voltando à equipe então, o 9 o centroavante Heron, incomoda uma barbaridade esse centroavante, o 10 é o David Peninha e o 11 Diego Rosa para o técnico Thiago Carvalho, que ainda tem no banco. André Lucas, Adriel, Ricardo Lima, Lucão e Jonathan, Richard Luca, Marciel, Marcão e Vinícius Espanhol, Iago e Guilherme Nunes. Tá fazendo aquecimento aí, jovem. Show de bola. O João Bito tá aquecendo a voz dele. Enquanto isso, eu vou colocar a câmera lá no túnel, lá, ó. Ah, não, o túnel é aqui, ó. Isso com o Inter tá com uma zica, né? Muito parecida com aquela zica que o Grêmio tinha nos anos 2000. Nada comparado, porque é a maior série, né, de um clube grande, né, de clube da capital, né, entre Grêmio e Inter. Ficar sem conquistar o Campeonato Gaúcho é essa do Inter agora. Desde 2016 o Inter não ganha o gauchão. Em 2017, incrivelmente, perdeu pro Novo Hamburgo, né, quando esteve numa final. Depois, só em duas oportunidades teve uma final. Depois o Grêmio disputou a final com o Brasil de Pelotas e Ipiranga, e duas vezes com o Caxias. Nem na final o Inter tem conseguido chegar do estadual, que é uma coisa bem impactante para um clube do tamanho do Inter, né? E ainda mais tendo em vista a qualidade técnica do Campeonato Gaúcho, que de todos os campeonatos estaduais, onde estão localizados os clubes grandes do país, acho que tecnicamente é o campeonato mais fraco, né? Talvez o de Minas até seja mais fraco que o daqui, mas tá alinhado. Bem que parelho, tá alinhado, né? Tá alinhado também. Lá tem o América Mineiro, que ainda dá uma incomodada, é um time que o Cruzeiro conseguiu, né, sozinho cair, fazer uma proeza gigantesca de ficar anos na Série B. Mas enfim, tem sido, né, o Grêmio que geralmente vai para as decisões, e aí costuma rolar até aquela corneta, né? Pô, o Inter não joga mais o gauchão, porque tá engraçado, é um hexacampeonato, são 6 títulos consecutivos do Grêmio e não são todos em cima do Inter, isso que é mais impactante. Mas esse Caxias, que já venceu o Grêmio em 2000, né, que lá com o Tite ainda, e aí se explica por que o Caxias venceu, eliminou o Inter, já decidiu o gauchão, o Grêmio complicou aqui na Arena, né, vencendo o Grêmio foi campeão. Como é que a gente pode esperar esse Caxias para onde vem, para os pênaltis? O técnico deles, o Thiago, disse que vai sair para o jogo. Como é que a gente espera a postura do Caxias, Gabriel? Olha, eu acho sinceramente, viu, Juliano, que o Caxias vai querer jogar também, né? O Caxias é um time organizado que não só se defende. Ele jogou em casa, é verdade, né? Vai jogar um pouco menos talvez aqui, mas não vai deixar de sair no momento certo. É um time bem organizado,
É um time que tem uma ideia de jogo bem, bem construída. O técnico do Caxias se mostrou inteligente, se mostrou um cara que sabe usar as peças que tem. E basicamente, viu, Juliano, eu acho que a gente tem aí pro jogo de hoje uma boa partida. É um time que acabou batendo demais, né, no último jogo, mas acho que isso não vai acontecer dessa vez. E a gente tem a escalação, vamos pro telão. Vamos pro telão então, vamos lá de carona pro telão aqui da Arena. Escalação do Grêmio vai pintar por lá, o hino maravilhoso do Grêmio. Eu amo o hino do Grêmio, né? Tomara que tenha hino, né? Tomara que tenha hino no final do jogo. Quero comemoração. Estádio cantando, ó. Mas o certo é que nós estaremos. Lupicínio Rodrigues. É uma honra ter Lupicínio Rodrigues como o cara que fez o hino do Grêmio. No telão, tudo com a Arena Voice. Escalação do Grêmio vai pintar daqui a pouquinho. Então vai pintar agora aí no telão a escalação do Tricolor. Eu já passei, mas 31, Adriano. O telão é mais legal. 18, João Pedro. 36, Natan. 6, Diogo Barbosa. 37, Darlan. 16, Lucas Silva. 35, Ronald. 17, Gustavinho. 59, Gabriel Silva. 48, Zinho. E 13, Galdino. Tá aí então, rapaziada. Grêmio escaladaço, né? Escalação confirmada. Retorno de Felipe Carvalho, Gabriel. Acho que é importantíssimo, né? Esse jogador para a mecânica de meio campo do Grêmio funcionar. Coisa que o Grêmio ficou rodando, rodando a bola na frente da área do Caxias. O Caxias com a menos, né? Jogando em casa. E não conseguimos a penetração, não conseguimos um bom chute de fora da área, uma movimentação mais interessante para poder furar esse bloqueio do Caxias. É importante o Carvalho estar de volta. É um jogador que passa confiança para os demais. É um cara que já tem gol em Grenal, é um cara de seleção uruguaia, um cara dos casca-grossa que a gente contratou, né, Gabi? Eu acho que além de tudo o Grêmio ganha finalização de fora da área, viu, Juliano? Que o Grêmio precisava. Porque o Caxias vai se fechar, viu, rapaziada? Vai se fechar, vai sair na boa, com qualidade, como eu falei, mas vai se fechar. Vai estacionar dois ônibus ali na frente da área e o Grêmio vai ter que ter a malandragem, a inteligência, o ímpeto também. Eu acho que o Grêmio vai passar muito, e eu falei isso pro Juliano a semana toda, vai passar muito por fazer um gol cedo. Se o Grêmio conseguir fazer um gol cedo, muda totalmente a figura do jogo e o Grêmio controla melhor a partida. Tô contigo, Gabriel. Legal que eles retiraram o mezanino lá de cima, lembra? Sim, sim, tem mais espaço agora. É, retiraram o mezanino lá de cima, a galera foi um pouquinho mais pra trás, tem um pouquinho mais de espaço, as barras estão na geral, jamais nos matarão, daqui a pouquinho o Grêmio entra no gramado e a festa vai estar mais que completa. Lembrando, pra quem não conhece a Copeiro TV, nós somos a Copeiro TV, temos aí a live Copeira de segunda a quinta-feira às 20 horas, transmitimos todos os jogos do Grêmio da Arena onde o Grêmio estiver, e a ideia nesta temporada é estarmos com o Grêmio onde ele estiver, por isso que a gente vai estar lá na quinta-feira, lá no Frasqueirão ao vivo, fazendo uma grande transmissão para a rapaziada que acompanha a gente, por isso que a gente pede encarecidamente, deixa a tua inscrição, deixa o teu like, ajuda a jornada da Copeiro TV a chegar cada vez mais longe e não perde nada.
30, meu amigo. Não perde um segundinho do que a gente traz de informação. Contra o Palmeiras, a gente já vai de carro, né? De Fuque Brasília lá para São Paulo. Contra a equipe do Cuiabá, estaremos também no Mato Grosso. Contra o Cruzeiro, estaremos em Minas Gerais. Esse ano o projeto é esse. É viajar com o Grêmio para cobrir 100% dos jogos, tanto na arena quanto fora de casa. Vai ser um espetáculo, vai ser um showzaço de cobertura, né, ô Gabi? Sem dúvida nenhuma, eu já apontei para lá porque o banco do Grêmio começa a entrar, o banco do Caxias também já vai entrando e logo logo a gente vai ter aí, jovem, os dois times no gramado. Vou mandar um te amo pro Bruninho aqui, que sempre que eu mando para ele um te amo, meu filho, antes do jogo, o Grêmio ganha o jogo, sempre, né? Então eu vou tem que ser, ó, ele já tá escrevendo para mim aqui, ó. Olha ali, ó, ele mandou para mim. Azar. O amigo dele tá ali. Sim. É, um beijinho pro Bruninho, um beijinho pra ele tá curtindo aqui com a gente a transmissão também. Te amo, tá, meu filho? Te amo muito. O Grêmio vai ser campeão hoje, se Deus quiser. O Grêmio vai entrar no gramado daqui a pouquinho da arena aí. É, 466 pessoas com a gente, 130 e poucos likes. Tá errado, né, rapaziada? Vamos aumentar essa contagem, vamos melhorar isso aí. Ajuda a gente, deixa o likezão, te inscreve no canal da Copeira TV e ajuda a Copeira a chegar cada vez mais longe. A jornada que vem no oferecimento de Esportes da Sorte. Apoie quem apoia o Grêmio. Também pra Citroën, autopeças na Citroën. Na Citroën tem tudo, meu parceiro. Só na Citroën tu encontra tudo pra tua caranga. Também pra Marques Pan, pra nós o pão é sagrado. Fênix, oficina automotiva em Canoas, completaça pra tua caranga. Suinocultura Bela Vista, lá em Antagorda. Alô, Vande, tá aqui na arena, Vande. Tá lá na tribuna presidencial, tá faceiro. Tá mais faceiro que pinto no lixo, Vande. Abração pra ele. Pra AgroRoss, também produtos veterinários e Rede Prime, lá no litoral, Capão da Canoa, Nova Tramandaí e Tramandaí. A geral do Grêmio tá a postos lá, Gabriel. Acho que vai ter alguma coisinha diferente pra entrada do Grêmio em campo, né? Vou até virar pra lá, eu acho. Vamos ver se eu viro pra lá. Ó, virei. Não sei, agora tô com dois corações. Deixo na geral ou deixo na deixa no campo, entrar. Se tu vê que a geral fizer loucurada e festerê, vambora. Vira. Aí eu viro geral. Pra lá. Vou até abrir um pouquinho mais a câmera aqui, ó. Pra gente ver o processo acontecer. Acho que vai ter aquela fumacinha azul, preta e branca que rola ali na frente da torcida sempre. Provavelmente vai rolar isso. Os repórteres já estão lá todos fazendo um corredor polonês lá para a entrada dos dois times, bem na frente da cabine do VAR. A cabine do VAR fica na frente do túnel onde saem os jogadores. Deixa eu colocar lá para a galera ver, ó. Olha lá, ó. Lá é a cabine do VAR no meio e os repórteres estão todos na borda ali, esperando os jogadores entrarem. Quem está conectado com a gente também é o Cláudio Omar, lá da Fênix. Grande, Cláudio Omar, um abraço para ele. A gente está devendo uma camisa para esse homem. É, um abração aí para o Cláudio Omar. Que cuida tão bem dos nossos carros. Tão lá. Bem. E eu já vou dar uma pressão aqui. Essa semana ele me prometeu que vai entregar o Fuca. Para a gente poder ir para Caxias de Fuca já. Aí é lindo. Né? No sábado que vem. Né? Antes até, né? Se puder entregar na quarta, Cláudio Omar. Tudo contigo, Cláudio Omar. Tá aí música tema do Campeonato Gaúcho, daqui a pouquinho entra o Grêmio no gramado, os juízes estão por lá perfilados também. Fumaceira lá na boca do túnel, vamos ver se vai ter festerê por ali pela geral do Grêmio. Leandro Voaden puxa a fila, te liga aí, Voaden, te liga aí, Leandro Voaden. É ele que puxa a fila, entra o Grêmio no gramado. Aí ó, papel picado, chuva de papel picado, lá também. Acho que vai vir coisa boa lá da geral também. Tá aí o Grêmio, camisa tricolor, calção preto, meia branca. Tá aí o imortal tricolor no gramado da arena. O Grêmio, se Deus quiser, rumo ao hexacampeonato, hein? Vamos lá, tricolor, vamos pra cima deles. Pela terceira vez na história, o Grêmio pode conquistar o hexacampeonato. Fumaceira pintando por lá na geral. Festa bonita aqui na arena. E o Grêmio tá aí no gramado, festerê legal. Deixa o like, rapaziada, ajuda a gente a chegar cada vez mais longe, se inscreve no canal da Copeira TV, meu parceiro. Vambora, vamos pra cima. Linda a imagem, que espetáculo. Fumaceira, que bonita na geral do Grêmio. Uma pena que não pode mais fazer durante o jogo, né? A Europa liberando cada vez mais esse tipo de festa. E aqui na América do Sul cada vez mais sendo proibido, né, Gabriel? Isso é uma pena, porque queima e suja muito o espetáculo não poder fazer isso. Eu não entendo, sinceramente. Eu acho que as pessoas acabam misturando as coisas. Uma coisa é isso, a outra coisa é violência. Isso aí não tem nada a ver com violência, isso aí é lindo demais. O hino do Rio Grande do Sul. E é o Borghetti, viu, jovem?
Tá aí, rapaziada, indo do Rio Grande do Sul, aqui na arena, executado. O Grêmio tá por ali também, equipes perfiladas, e daqui a pouquinho a bola vai rolar para a decisão do Campeonato Gaúcho. 90 minutos para o Grêmio confirmar, 90 minutos para uma vitória simples, 90 minutos separa o Grêmio do hexacampeonato, 90 minutos para a gente soltar o grito à garganta de é campeão, depois de tudo que a gente passou, desde 2021 ali, né, quando o Grêmio foi rebaixado para a Série B, né, quando o Grêmio foi administrado da forma torta como foi, né, quando o Grêmio disputou uma Série B ano passado, a gente, né, com um time que não tinha a cara do Grêmio, a identificação do Grêmio, apesar de ter o Roger Machado, multicampeão querido, Roger Machado, que conduziu o Grêmio praticamente durante toda a Série B, depois o Renato Portaluppi assumiu, né, sem perspectiva para um ano de 2023, começando uma reestruturação, um time praticamente inteirinho novo, e aí a gente tem hoje Luiz Soares como centroavante, um time com identidade, um time que joga, um time que já venceu o Grenal nessa temporada, inclusive no último minuto com o gol do Felipe Carvalho, e um time que hoje tem plenas condições de ser campeão gaúcho. Essa é a reestruturação que fez Alberto Guerra, né, e os seus pares desde que assumiu o Grêmio. Em pouco tempo ele deu cara pro Grêmio de novo, ele trouxe identidade, ele resgatou o orgulho do torcedor gremista em poder torcer. E hoje a gente tem aí Luiz Soares com 10 gols na temporada, um dos artilheiros do Brasil, e um Grêmio azeitado, né? Um Grêmio que contra o grande teste da temporada, que foi o Clássico Grenal, Juliano, mostrou que sim, tem credenciais e pode ser o campeão de coisa não só do gauchão, mas de coisa grande na temporada, Gabriel. Ó, possível foto do título, desculpem a fumaça, rapaziada, não tem como contornar, mas olha ali, ó, todo mundo tirando foto lá do possível time campeão gaúcho de 2023. É, vamos lá, né? Que seja a foto do pôster, né? E os anjos digam amém, né, rapaziada? E os anjos digam amém, né? Tá aí o Natan, alguns dos primeiros registros do Natan na arena. Natan que tá por aqui já pra acompanhar o Grêmio. Ele que tem fotinho com a camisa do Grêmio de quando era pequeno. O pessoal encaminhou pra gente. O pessoal da assessoria do Natan lá da MS Mais Esportes, ó. Tá aí o Natan, né? Na arena do Grêmio com uma camisa azul, né, a camisa de botão azul, recepcionado pelo Antônio Brum, recepcionado aí pela comissão técnica do Grêmio. Natan, na arena do Grêmio, novo reforço do Grêmio. Ia te perguntar, Gabriel, já que a gente está ao vivo aqui com a rapaziada, o que tem a dizer sobre o Natan, hein? Um bom meio atacante, um jogador da característica de quase todos os que a gente tem aqui. O Grêmio já tem um meio campo recheado e isso mostra que o Renato, antes de um ponta, ele aposta no meio campo que deu certo, no 4-5-1 que deu certo, de vários jogadores que tem qualidade para tocar bola e que tem qualidade para dominar o meio campo. É isso que o Renato pensa de futebol para 2023. Perfeito, então tá aí, né? Natan, novo reforço do Grêmio. Grêmio que não vai parar por aí, vai atrás, acredito eu, de mais jogadores, né? Acho que o Grêmio vai querer ir atrás de outros reforços, vai acabar trazendo inevitavelmente um jogador para o lado de campo, né? E aí sim reforçar cada vez mais o time. O Renato falou em uma entrevista recente aí, Gabriel, ele disse o seguinte: se trouxerem mais dois ou três reforços pra mim, eu vou atrás do brasileiro também, e não só da Copa do Brasil. Então vamos lá, né? Vamos, espero que o Renato vá atrás de tudo e o Grêmio consiga conquistar bastante coisa. Tem como dar um zoom na rapaziada que tá embaixo de nós aqui, Gabriel? Vamos ver se vai pegar. É, vamos ver se a câmera pega por aqui também. Tem um povão azul aqui. Não, não pega. Não pega, né? Mas tá lindo de ver. Hoje vai ser um alento. Ó, assim pega, ó. Um pouquinho. É, pega um pouquinho. Ó, olha aí, ó, a galera que tá aqui, ó. Pena que não dá pra deixar a câmera o jogo todo assim, né, na galera aqui. Dá um zoomzinho mais pra baixo aí, ia ficar bonito. Mas eu deixo na geral lá. Pode ser também, né? Deixa campo aberto na geral. E eu sabe o que eu gosto de deixar a câmera na torcida? Porque é tria a gente narrando e aí na hora que dá o gol a galera vibra. Estourando vibração. É, isso vibração é muito massa, né? Isso é muito... Que nem aquele gol do Galdino. Galera lá, ó. Isso, ó. Pode deixar bem assim, ó. Aí fica bonito. Sem pegar o gol, né? Não dá pra pegar... Aí. Mas aí tá perfeito. O que vocês acham, rapaziada? Câmera na geral ou câmera na gente? Quero votos. Quero votos. Um pouquinho de cada, né? Um pouquinho de cada, vamos, né? Vamos virar pra nós um pouquinho pra vocês nos verem, que vocês nem aí, nos rapaziada, viram ainda. Tamo junto, valeu. Pra Esportes da Sorte, vamos lá. A bola tá no círculo central. Saída de bola é com a equipe do Grêmio. Tá por ali, Luizito Soares. Voada e controla o relógio. Olha pra um lado, olha pro outro. Vamos pra onde, hein, rapaziada? Geral ou com a gente? Vocês que escolhem. Quero votos. Câmera na geral. Geral é mais bonita, o pessoal falou. Vamos de geral. Temos aí um minuto de silêncio, né? Uma homenagem a alguém, eu acabei falando aqui, perdão, desculpa, né? E não consegui escutar muito bem. Saída de bola com o Grêmio, tá por ali o Luizito Soares, vou até tomar uma água aqui.
Vambora. Contagem regressiva aqui na arena. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Apita o árbitro! E a bola tá rolando aqui na arena. Saída de bola com a equipe do Grêmio. Tá por ali, Reinaldo larga atrás pra Walter Kahneman. Despachou lá pro campo de ataque. Vai pra correria por lá o jogador da equipe do Grêmio. Acho que era o Cristaldo que tá por ali. Não conseguiu chegar na bola. Ela sai direto pela linha lateral, lateral pra equipe do Caxias. E esse é o clima, ó. Esse é o clima. Esse é o clima aqui na arena. Não para de cantar o torcedor gremista. É festerê total. Vamos lá, tricolor, vamos confirmar esse hexacampeonato. Olha, o Soares vai dar pressão para cima da marcação, corta direto para a linha lateral o jogador da equipe do Caxias. Lateral para o Grêmio fazer a cobrança, tá por ali o Vina. Vai deixar o Vina de não, era o próprio Soares, né? Vai deixar de lado por ali pro Reinaldo balançar. O Grêmio vai tentar meter essa bola lá para dentro. Começa na pressão já o Grêmio, hein, Gabi? É, o Grêmio por enquanto na ligação direta, mas tem um lateral pro Reinaldo cobrar. E é latereio. Lá pra dentro da grande área o Reinaldo, hein? Vai balançar lá pra dentro. Chegou o Luizito Soares, linha de fundo, tentou o tapa pra trás. Sai trocando passe da equipe do Caxias. Dá um balão lá pro campo de ataque, não tem ninguém da equipe do Caxias. Bruno Alves domina por ali. Ele rebate, dá um balão pro campo de ataque. A bola não saiu muito bem do lugar. Vai pra disputa de cabeça por ali o Felipe Carvalho. Não quis pular, pulou também por ali o Cristaldo. Chegou o Walter Kahneman na cobertura. Reinaldo escorou de cabeça pro campo de ataque. Devolve a bola da equipe do Caxias. Chegou mais uma vez o Reinaldo por ali. Essa bola não saiu, tá tudo isso aí valendo. Não saiu, bandeira tava em cima. Jean Dias tentou o tapa pra trás ali. O Peninha, perdão, a bola volta para a equipe do Grêmio. Quem tem o domínio ali pelo meio, Cristaldo tentou jogar, caiu, é falta. Passaram o rapa no Cristaldo, é falta em cima dele, o Gabi. Olha, reclamou bastante o Cristaldo ali, depois do rapa ainda teve um bicão para fora ali do jogador da equipe do Caxias. Ele reclamou com o Voaden, a gente sabe que o Voaden gosta de deixar rolar o jogo, mas essa aí foi falta, não tinha o que fazer. Primeira falta do jogo, 1 minuto e meio. 0-0 na arena. Já cobrado ali pelo Vila Sante. A bola chega aqui do outro lado. Quem tem domínio para aqui é João Pedro. João Pedro larga a bola para Bitello. Tem carga. Carga em cima do Bitello. É mais uma falta. Não é característica do Voaden, mas tá em cima do lance. Tá apitando, tá parando o jogo, tá marcando as faltas, Gabi. É, mas quando é falta muito escancarada assim, ele marca, né? Não tem muito o que fazer. Vamos lá, tá por ali o jogador que é Walter Kahneman. Despachou lá pro campo de ataque. Deu um balão lá pra cima. Quem chega é a zaga da equipe do Caxias. Cortou de qualquer maneira, essa bola não saiu. Reinaldo conseguiu largar lá pro campo de ataque. Rebate mais uma vez a equipe do Caxias. Tenta chegar o Vina ali pelo meio. A bola volta pro Caxias. Vai tentar o contra-ataque por ali com o Heron. Dois jogadores em cima da bola. A bola chega de lado por ali. Quem tem domínio é Jean Dias. Abertura pela ponta é pra Peninha. Peninha dominou, passou o Marcelo pelo lado direito. Marcelo olhou pra dentro da grande área, tentou cruzar. A bola é perigosa, ela cruza toda a extensão da meta, deu uma casquinha de cabeça ainda por ali o Heron, centroavante. A bola passou na frente do gol do Adriel, saiu direto pela linha de fundo. É tiro de meta pro Grêmio fazer a cobrança, Gabi. Foi Diego Rosa que desviou ali uma casquinha de cabeça do ponta da equipe do Caxias. A bola foi pra linha de fundo, tiro de meta pro Adriel fazer a cobrança. Ele manda todo mundo subir porque o Caxias tá marcando alto o Grêmio. Tá por ali o Adriel, vai despachar lá pro campo de ataque. Deu um balão, não, deu um balão direto pra fora. O Renato ficou brabo com ele, aliás. Nota para Renato Portaluppi, Gabriel. Dia de final, né? Dia de final eu vou dar nota só para ele. Nota 30 para ele hoje, vocês vão entender por quê. Tá merecendo demais o Renatão. Olha por ali, chegou o jogador da equipe do Grêmio, que era o Bruno Alves. Walter Kahneman não quis saber de brincadeira, tava de costas pro crime, não tinha ninguém atrás dele, mas ele preferiu largar a bola direto pela linha lateral, lateral para a equipe do Caxias fazer a cobrança. 3 minutos de partida, 3 minutos e 20 aqui na arena. 0-0 é decisão. Vale o hexacampeonato pro Grêmio. Vale o hexacampeonato pela terceira vez na história. Tenta chegar o Caxias, João Pedro tá por ali, cortou, deu lá pro campo de ataque. Luizito Soares tentou ser jogador. Balão da zaga da equipe do Caxias direto para a linha lateral, lateral para a equipe do Grêmio. Luizito inteligentemente tentou largar a bola direto por ali, né, pelo lado direito para puxar o contra-ataque. Bitello saiu defeituoso o passe, Gabi. Deu de primeira, né, tentou dar de primeira ali pro lado contrário, tentou virar o jogo. Uma pena que essa bola foi interceptada lateral pro Grêmio, já cobrado. Já cobrada lateral para a equipe do Grêmio, quarta zaga da equipe do Caxias. Chegou o João Pedro por ali, a carga foi por trás, Voaden mandou seguir. Diz que não houve absolutamente nada. Carvalho pulou de cabeça, João Pedro pulou, rebateu. Volta a bola para João Pedro, tem ladrão, te liga aí, João Pedro. Não dá para bater, não dá para cochilar por aí. A bola volta para a equipe do Caxias, tá por ali o Peninha, puxou a bola pelo meio. Quem pede por elevação ali o jogador, camisa número 8, que é Guedes. Guedes larga a bola mais atrás, tome vaia, hein? Tome vaia, torcedor. Vamos jogar junto com o Grêmio, tome vaia. Lançamento aqui pelo lado esquerdo.
esquerdo, quem tem domínio por aqui é o jogador camisa número 7, é Ginho Dias, larga a bola do lado, é pra Dudu, cruzou pra dentro da grande área, a bola passa por todo mundo perigosamente, vai voltar lá do outro lado pro Vina, tá mais isolado por ali o Vina, vai tentar sair jogando a bola pelo meio, largou a bola na frente, não foi bom o passe do Vina, a bola cai pra Reinaldo, vai tentar puxar o contra-ataque, tentou passar pela marcação, caiu, o Vaden disse que foi só na bola, a equipe do Caxias tenta botar a bola no chão, tenta jogar, a bola chega pra Marcelo, Marcelo dá a bola mais atrás pro zagueiro da equipe do Caxias pelo lado direito, que é Dirceu, Dirceu larga a bola mais atrás ainda pra Fernando, Fernando dominou por ali, escapuliu da marcação do Luizito, conduziu a bola pelo meio, o zagueiro Fernando tentou jogar, chegou por ali, Walter Kahneman na cobertura, só na bola, lançamento é do Bruno Alves lá pro campo de ataque, dominou por ali o jogador que é Dirceu, Caxias tenta dar uma respirada no jogo, lançamento por elevação nas costas da zaga do Grêmio, é pra Diego Rosa, vai receber por ali, Walter Kahneman chega na cobertura, cabeceou Walter Kahneman, acabou caindo, tá tudo isso aí valendo, cruzamento pra dentro da grande área, a bola é perigosa pra equipe do Caxias, tá por ali, Vila Sante pra cortar de qualquer maneira, tenta jogar o Caxias o tempo todo, hein, Gabriel, é o que mais joga a equipe do Caxias nesse momento. Ele deu a falta agora para a equipe do Grêmio ali na jogada do Caxias, onde o jogador do Caxias caiu no chão, acho que tocou com a mão na bola. O Caxias está melhor no jogo por enquanto, viu, Juliano? O Caxias tem mais a bola que o Grêmio. Tá por aí a equipe do Grêmio, Franco Cristaldo dominou a bola ali pelo meio, larga a bola pra Cristaldo, Cristaldo lá pela ponta, é pra Reinaldo, Reinaldo larga a bola pelo meio pra Vina, Vina deu tapa por elevação, é pra Vila Sante, Vila Sante dominou por ali o paraguaio, larga a bola de lado, é pra Bruno Alves, lado direito de defesa, dominou por ali o zagueiro da equipe do Grêmio, vem Vila Sante, vem buscar jogo, 5 minutos e 40 de partida, Grêmio vai empatando 0-0 por enquanto, pênaltis, hein, não dá, temos que ganhar esse jogo, tá por ali o jogador que é Reinaldo, vai balançar pra cima da marcação, dois em cima dele, tenta jogar por ali o jogador que é Cristaldo, caiu, pô, de novo, hein? Mais uma falta no Cristaldo. Vaden vai ter que tomar um jeito aí, que senão, olha, de tanto rodízio de falta, vai ter que amarelar daqui a pouquinho, hein, Gabriel? E ele já xingou o jogador da equipe do Caxias agora, o camisa 5, né? É, o camisa 5, o volante da equipe do Caxias, que é bom jogador, mas bateu bastante na partida lá de Caxias e agora tá batendo de novo o Marlon, viu, Jota? Tá por ali o Cristaldo, larga a bola, tentou de volta por ali pra Vina, corta a zaga da equipe do Caxias, vai cair pra Bruno Alves aqui pelo sistema defensivo, abertura de jogada é pra João Pedro, João Pedro de três dedos, deu lá pro campo de ataque, é pra Soares, Soares caiu, tem carga em cima do Luizito Soares, olha... Daqui a pouquinho ele vai ter que aplicar o amarelinho aí, o voado, hein, Gabi? A falta é frontal na intermediária. Foi empurrado e o Grêmio já saiu tocando. Já cobrou o Grêmio, a bola cai rapidamente por ali, é pra João Pedro, João Pedro dominou, larga a bola ali pelo meio, pra Felipe Carvalho, Carvalho larga a bola curta, é pra Vina, vai cavocar o espaço por ali, o Vina larga a bola pra Reinaldo, lá pelo lado esquerdo, quem é que chega com o Reinaldo? Luizito Soares saiu da grande área, vai tentar o passe por elevação, largou a bola pelo meio, no Bitello, no Soares tentou dominar pra invadir a área, escapuliu dele. A jogada foi bonita, quase, quase o Soares cai dentro da área, hein, Gabi? Boa jogada agora, na troca de passes do Soares com o Bitello. Soares cairia na cara do gol, mas ele adiantou demais a bola foi parar na mão do goleiro da equipe do Caxias, 0-0, 7 do primeiro tempo. Balão lá pro campo de ataque do goleiro Bruno da equipe do Caxias, tá por ali, o Kahneman cortou, o juiz mandou o seguinte, que não houve nada, cortou pra cima da marcação, camisa número 7 da equipe do Caxias, mandou levantar, nada houve, vai-se embora o João Pedro, larga a bola pra Vina, Vina devolveu pra João Pedro, ele tem velocidade, se mandou como lateral esquerdo o João Pedro, vai pra dentro da grande área, conduziu o carrinho na bola da zaga da equipe do Caxias, é escanteio. Escanteio pro Grêmio fazer a cobrança. Extrema velocidade do João Pedro. Parecia um lateral esquerdo, hein, Gabi? Marcelo, lateral direito do Caxias, estava reclamando com o Voaden. O Voaden fez um sinal para ele. Se jogou, não houve nada. E realmente, o jogador já veio caindo para receber a falta. Escanteio pro Grêmio. Escanteio pro Grêmio fazer a cobrança. Alô, Claudio Mar, vamos lá que vai dar gol do Grêmio. Alô, Fênix. Tá por ali o jogador que é Carvalho. Pra Reinaldo, dentro da grande área. Devolveu por elevação, por ali. Pro jogador que é Vina. Bateu em cima da marcação. Não teve domínio a zaga do Caxias. Voltou no Carvalho. Vina meteu pra dentro da grande área. Corta de cabeça a zaga da equipe do Caxias. A bola vai voltar por ali. Quem tem o domínio é João Pedro. O homem da sobra. João Pedro larga a bola pra Bitello. Bitello dominou por ali. Vai tentar jogar. É pra Soares. Tá dentro da grande área. Vai tentar encarar a marcação. Levou. Deu no Bitello. Corta a zaga da equipe do Caxias. Começou, hein? Começou a blitz, começou a pressão do Grêmio, hein, ô Gabi? E o tic-tac também tá aparecendo. O Grêmio agora já tem a bola, o Caxias já não consegue mais continuar com a bola no pé. A bola só rebate da zaga do Caxias e volta pro Grêmio. Lateral, 8h40, vai cobrar o João Pedro. Tá por ali o João Pedro, balançou pra dentro da grande área, pra Cristaldo, largou no Soares, no pivô, tá dentro da área, girou pra cima na marcação, tem 13 em cima dele, tentou bater no jogador da equipe do Caxias, bateu errado. A bola volta pra equipe do Caxias, tentava sair jogando, já voltou, o Grêmio já tem a segunda bola, te liga que tem ladrão aí, João Pedro. Dois jogadores cercaram por ali o Cristaldo, ele dá atrás pra Walter Kahneman, abertura de bola ali pelo meio, é pra Felipe Carvalho, dominou ali o Charrua, larga a bola curta, é pra Reinaldo, no meio de dois, três jogadores, fez filo, Reinaldo passou, tentou, quase perdeu a bola. Te liga aí, Reinaldo. Não me enlouquece, Reinaldo. Tá caído pedindo falta. O juiz mandou seguir. A bola cai com o Vina lá pela ponta. Pedalou, tentou o giro. O jogo tá parado.
Tem um pega em cima do Reinaldo ali, o Gabi. Sentiu uma pancada ali o Reinaldo no joelho esquerdo, porque quando ele passa por três jogadores do Caxias e dá o tapa para trás, teve uma pegada ali, teve uma pegada no joelho dele, ele tá sentindo. Já já a gente vai ter aí provavelmente um cartão amarelo para a equipe do Caxias, porque tá batendo, viu, jovem? É, tá batendo, tá parando só na base da porrada, hein, equipe do Caxias, hein? Só na base da porrada, equipe do Caxias. Vai ter que dar bola ao chão lá, né, o Leandro Voaden, mas vai ter que coibir com o cartão amarelo daqui a pouquinho, né, Gabi? Sem dúvida. Vai dar a bola ao chão pro Vina fazer a cobrança lá, ó. O Reinaldo tá sendo atendido ali na beira do campo e o Voaden pediu pra ele sair do campo. Pediu pra sair do campo lá o Voaden, né? Vai ser atendido fora do campo por ali o Reinaldo. Bola tá aqui no sistema defensivo com a equipe do Grêmio. Quem tá por aqui é João Pedro. De boa atuação até aqui o João Pedro, né? Intensidade, força física, cara que tá jogando bem. Bola pra Adriel, Adriel espirrou o taco por ali, despachou meio esquisito lá pro campo de ataque, a bola não chegou a sair do campo do Grêmio, ajeita de peito por ali o jogador da equipe do Caxias, a bola voltou, é pra Diego Rosa, vai tentar marcar pressão ali o Luizito Soares pra cima da marcação. Ih, rapaz, se complicou, quase o Luiz Soares bateu a carteira, quase se complicou ali o camisa 4 Fernando, hein, ô Gabriel? É, e o Caxias está sendo pressionado, viu? O Grêmio sobe as linhas. O Grêmio aperta as linhas por ali, Reinaldo vai tentar dar pressão para cima do Peninha, a bola chegou para Iron, tenta se organizar a equipe do Caxias lá pela ponta, a bola é perigosa, quem tá por lá é Marcelo, cruzou para dentro da grande área, Walter Kahneman tá por ali para cortar de qualquer maneira, o capitão, a bola sai direto pela linha lateral para a equipe do Caxias cobrar, já cobrada, tem pressa para Peninha, largou de novo no Marcelo, Marcelo recolheu por ali, deu bola mais atrás para Marlon, tentou passar, caiu sozinho a lateral para a equipe do Grêmio fazer a cobrança, vamos cobrar rápido. 11 minutos de partida, é um jogo que se mostrava que ia ser um jogo complicado, né, Gabi? É, eu acho que o Grêmio tem que fazer um gol, né, nesse início de jogo aí, até uns 25 minutos, para que o Grêmio tenha uma tranquilidade, o Caxias vai precisar sair, aí vai deixar mais espaço. Eu acho que a partida se soluciona por aí, viu, Juliano? O Grêmio fazendo gol cedo. Tá para ali o Adriel, tem o domínio aqui atrás, o goleiro da equipe do Grêmio vai dar pressão para cima dele, o jogador da equipe do Caxias. Lançamento do Adriel é lá pro Bitello, se passa essa bola, o Bitello cai livre, tentou fazer o domínio, camisa número 7 ali, que é o Marcelo Rosa, não conseguiu. João Pedro larga a bola por ali para Bitello, Bitello tentou jogar, caiu, tem falta. É mais uma falta em cima do Bitello e é muita resenha do seu Voaden, hein? Pô, tão dando pancada aí os butinudos e o Voaden nada, ô, de cartão amarelo, ô, Gabriel? É, bastantes faltas já da equipe do Caxias. O Grêmio já tem a bola, mas o Voaden vai ter que começar a aplicar os cartões. Tá para ali o jogador que é Franco Cristaldo, faz a abertura de jogada aqui do outro lado, é para João Pedro. João Pedro dominou, bola por aqui, larga a bola mais atrás, é para Vila Sante, dominou para ali o paraguaio. Abertura de bola é para Bruno Alves, mais centralizado, perto do círculo central, larga a bola de lado, é para Walter Kahneman. Ele passa a linha divisória do gramado, larga a bola curta, é para Reinaldo. Reinaldo dominou, olhou para o campo de ataque, o Kahneman vai dar por elevação, tentou a bola pelo meio para Luiz Soares, corta a zaga da equipe do Caxias, evita a série de bola o jogador do Caxias, tenta jogar, vai para o contra-ataque, a equipe da Serra se organizou ali pelo meio. Lançamento para a ponta, não tem ninguém, Kahneman correu, fez a cobertura, é tiro de meta para o Grêmio. O Grêmio está perdendo essa bola perigosamente na intermediária, mas é um risco que corre. Tô achando que o Diogo vai sair o Reinaldo, viu, Gabriel? Olha lá, ó, Diogo Barbosa já foi chamado, pisão no pé do Reinaldo, vai ter que sair. Esse é o problema dos caras darem porrada, hein, Gabriel? É uma pena, viu, Juliano, porque o Reinaldo é um jogador que tem qualidade. Não que o Grêmio perca muito, né, com a entrada do Diogo Barbosa. Acho até que o Diogo Barbosa é um jogador de um nível parecido até com o do Reinaldo. O Reinaldo é melhor que ele, é verdade. Mas vai fazer boa partida. Vamos confiar aí no Diogo Barbosa. Uma pena que o Reinaldo não consiga ficar no jogo. Pessoal desesperado, Diogo Barbosa não. Vai botar quem, meu parceiro? Se até o Cuiabano, que a galera tanto quer, tá machucado. Machucou, né? Jogando pela base, machucou e machucou feio. Já trocou. Entrou lá o Diogo Barbosa, sai Reinaldo. O que o Grêmio perde, o que o Grêmio ganha, hein, Gabriel, com essa alteração? Cara, eu acho que são jogadores até de características parecidas, tá, jogando mais atacantes e tudo mais. É, o Caxias não ataca tanto lá pelo lado direito, tá, dele, do lado esquerdo do Grêmio. Então, vamos confiar, porque o Diogo Barbosa tá no time do Grêmio há muito tempo. Olha o Kahneman, casquinha de cabeça, corta a zaga da equipe do Caxias, Cristaldo ameaçou pular, não pulou, caiu pra Carbade, a bola é boa, olha o Carbade, deu pelo meio, no Cristaldo, levou, tentou de lado, no Vina, corta a zaga da equipe do Caxias, a bola vai chegar pra lá, pra Peninha, Kahneman protegeu, foi agarrado, tem falta em cima do Kahneman. Já vai fazendo uma partida exemplar o gringo, hein, Gabriel? É, vai fazendo boa partida, é lateral pro Grêmio, viu? A bola apenas saiu, o Kahneman fez ali a proteção e nada houve.
Carabaggio larga a bola mais atrás para Bruno Alves. Tu vê que o Caxias marca meia quadra, ó. Eles não dão esse aperto mais forte no Grêmio, né? Só nas saídas de bola parada. É, tá por aqui o João Pedro. Se aproximou o Vila Sante para jogar. Bola do João Pedro atrás. Para Carabaggio. Não dá para perder aí. Deu a bola para Adriel. Dominou por ali. O Adriel sai jogando ali pelo meio. A bola é para Carabaggio. Se mandou o uruguaio. Botou na frente. Aí vai ter que dar o cartão. Mas acabou, né? Chega, né? Deram pega no Carabaggio ali, olha, depois que a bola tinha passado, e aí tá aplicado o cartão amarelo, Gabriel. É, o Caxias vai se complicando nesses cartões, né, é uma coisa que é muito boa pro Grêmio, já aconteceu isso em Caxias, né, Caxias já foi penalizado aí com uma expulsão no jogo de ida, e agora o Marlon, camisa 5 ali, que eu já vinha falando que vinha batendo bastante, bateu de novo, tomou amarelo. Tomou amarelo por ali o Marlon também, né. Tem aí falta para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Intermediária de defesa. 14 minutos e 40, um amarelo para o Marlon. Inclusive foi o autor do gol lá em Caxias. Ele também, né, se eu não me engano, levou o cartão amarelo lá em Caxias, né, Gabriel? É verdade. Tomou sim, tomou amarelo em Caxias, mais um agora. Mas na verdade, assim, já podia ter sido expulso esse jogador lá, inclusive em Caxias. É verdade. Lembrando que a gente vem para Citroën Autopeças, lançamento do Kahneman. Tentou escorar para o Soares, escorou esquisito. A bola voltou para a equipe do Caxias. Chega Bruno Alves na cobertura. O Adem chegou a botar o apito na boca. Acabou parando o jogo, agora ele dá a falta para a equipe do Caxias. Não foi para tanto. Tá vendo o cara daqui, ele, depois que o Adem chegou perto, ele caiu, fez toda uma balaquinha ali, o Heron. Tá marcada a falta em cima do centroavante do Caxias. É ali no círculo central, campo de defesa ainda da equipe da Serra. Vai cobrar ali o zagueiro Fernando. 0-0, 15 minutos e meio desse primeiro tempo na arena. Bola já cobrada, quem tem o domínio por ali é o camisa número 7, que é o Jean Dias. Ele larga a bola mais atrás, Jean Dias está contratado pelo Inter, inclusive. Vai querer mostrar serviço aí contra o Grêmio. Tá por ali o Dirceu, camisa número 3. Larga a bola de lado, quem domina por ali é o número 5, que é o Marlon. Dá a bola lá pela ponta, é para Marcelo. Tentou jogar, bateu em cima da marcação ali do Bitello. Tá lá do outro lado, já o Bitello correndo uma barbaridade. 16 minutos de partida, primeiro tempo. 0-0, placar fechado. Domina ali pelo meio Diego Rosa. Tentou passar pela marcação, Carabaggio escorou de cabeça. Larga a bola para Soares, vai tentar o contra-ataque para a equipe do Grêmio, Luizito Soares. Abertura de bola era aqui pela ponta, errou o passe, o Soares fez o mais difícil. Tem jogador do Caxias lá caído. Não sei se está desmaiado, cara. O cara mal se mexe, hein, Gabriel. Se mexeu agora. Tá sentindo ali o jogador do Caxias. Não vi a jogada, foi naquela jogada aérea que o Carabaggio cabeceou. Acho que ele cabeceou o Carabaggio, viu? E ele que sentiu. Pessoal, disse que a gente esqueceu de botar a câmera na geral. Vamos botar um pouquinho. Daqui a pouquinho nós colocamos um pouquinho. Botar mais. Agora aqui, botar já. Botar agora, então. Ó, lá, ó. Só porque nós vamos botar na geral, vai ter gol. Ó, vai ficar aí agora, pra galera curtir, né? Pra rapaziada curtir. Tá lá caído o jogador da equipe do Caxias. Jogo parado. O Grêmio não teve aquela chance clara de gol ainda, né, Gabriel? O Caxias tá se defendendo bem, tá bem postado em campo. Os o dois que fazer, times, hein, Gabriel? Os dois times estão se estudando bastante, né, Juliano? Um jogo muito jogado pelo meio campo ainda. Mas... É, o Grêmio ainda tem, na minha opinião, o controle do jogo, né? O Grêmio é melhor na partida e, de certa forma, assusta mais. Falta aquele último toque. Ainda não apareceu o Cristaldo, ainda não apareceu o Carabaggio com a bola mais no campo do adversário. O pessoal tá falando direto de Blumenau aqui, o Léo mandou uma mensagem. Valeu, meu irmão, um abraço, tamo junto. Grande Rodrigo Halman, mais um café. Valeu, meu parceiro, tamo junto, abração. Olha o Caxias. Ih, rapaz, errou o Caxias, chegou. Bola foi nas costas do Soares, de bico no canto, na trave! Fez tudo certo, Luizito. Nem ele acredita que ele errou o gol. Ele tirou completamente do goleiro. Errou o Caxias, hein, Gabriel? Impressionante a falha na saída de bola. Tem que apertar. É verdade. E o toque pro Luiz Soares foi ruim. Foi atrás dele. Se o toque é um pouquinho mais na frente, ele ganha tempo e consegue bater chapado. Ele teve que bater de bico. E a bola bateu no pé da trave. Quase o primeiro gol do Grêmio. 0-0, 17, quase 18 aqui na arena. Temos aí a grande chance de gol na partida. Até aqui é do Grêmio. Tá por ali o Kahneman, tentou antecipação. Diogo Barbosa tá por ali também. Balão lá pro campo de ataque do Diogo, vai tentar escorar de cabeça. Deu de cucuruto ali o jogador da equipe do Caxias. João Pedro escorou também. Deu a bola pra Soares, larga a bola curta por ali de cabeça. Tava procurando o Bitello, torneou pra trás. Jogador da equipe do Caxias, Bruno Alves vem, espirrou o taco. Deu um balão lá pro campo de ataque. Tá por ali o Luizito Soares, tentou no pivô. A bola vai sobrando pra equipe do Caxias. Lateral para a equipe da Serra. Era para o Caxias, Gabriel? Era para o Caxias. Pegou por último no Soares, né? Tá por ali o lateral esquerdo, Dudu, para a cobrança. Rondonópolis e a Grêmio. Vamos lá, rapaziada. Vamos para cima. Quero ver todo mundo mandando abraço para quem? Para o Bruninho. Ele tava louco para estar aqui na arena, né? E há muito tempo que eu falo que eu quero trazer ele. Para mim é difícil, porque eu tô sempre narrando o jogo. Eu fico assim, cara, com o coração partido, velho. Eu fico assim, ele mandou para mim, pô, pai, tô aqui em casa e não tô aí. Mas não vai faltar oportunidade, que o Bruninho vai estar com a gente aqui em breve, ó. Trabalhando conosco aqui também
né? Ele que já faz parte da Copeira TV. Te amo, filho. Hoje vai ser pra ti. Essa hoje vai ser pra ti. Tá pra ali o Vila Sante. Chegou o Luizito Soares. O cara escapuliu de dois. Botou na frente. Carbate chegou pra dar o bote. Tá pra ali o Caxias. Vai tentar uma jogada. É o Marcelo. Lateral direito. Tentou escapulir da marcação. Caiu sozinho. Ah, não, não, não. Tá dando falta ali o Voaden. Tá dando falta em cima do Marcelo, que tem uma mergulhada boa aí, ô Gabi. Mergulhou o jogador do Caxias, agora deixou a perna pra sofrer a falta. Não houve a falta, na minha opinião. Tô vendo de frente aqui a jogada. O problema é que o Voaden tá mais perto que eu, né? Falta pro Caxias na intermediária, falta perigosa. Na intermediária de ataque, lado direito, vai pra área essa bola. 1000 pessoas assistindo a gente. Acho que a geral agradou mais que nós. É, Gabriel. Eu acho. Acho que agradou mais que nós. Falta perigosa aí pra equipe do Caxias. Bola vai viajar lá para dentro da grande área. Tô com meu dedo cruzado aqui, ó. Cruza o dedo aí todo mundo, hein? Cruza o dedo todo mundo. Tudo contigo aí, Adriel. Todo cuidado é pouco. Tá por ali o Peninha para cobrança. Vai deixar pro Marcelo. Vai tentar meter essa bola por elevação. Levantou no segundo pau. Adriel saiu de soco. Bola perigosa. Desviou por último nos jogadores do Grêmio ali. É escanteio pro Caxias, hein, Gabi? Foi o João Pedro que botou para fora por último. Mas ele tá dando impedimento marcado. A bola é do Grêmio. É, impedimento por ali então. É, tá por ali o Adriel pra bater lá pro campo de ataque. Temos aí 20 minutos de partida. É final, né, Gabriel? A gente esperava que ia ser um jogo mais difícil. O Caxias foi o time que se mostrou complicado de jogar contra durante todo o gauchão, com apenas uma derrota em casa, ainda pro Grêmio mesmo, né? Exatamente. Fora de casa não perdeu. Exatamente, vem o Grêmio. Lançamento é pro campo de ataque, é pro Luiz Soares. Tentou o domínio no pivô, conseguiu uma, duas vezes. Aí do Luizito, no Bitello dentro da grande área. Vai girar pra cima na marcação, bateu em cima do zagueiro do Caxias. Baita jogada do Luizito. Deu um mumuzinho pro Bitello, fez tudo certo. Escanteio o Grêmio, Gabi. Bitello girou bem, daquele jeito dele, né? Girou em cima da marcação e bateu, mas aí encontrou um pezinho salvador ali do jogador do Caxias. Escanteio pro Grêmio. Pra ver a geral vibrar agora, hein? Pra todo mundo vibrar com a geral do Grêmio. Tá por lá o Cristaldo. Cobrou curto, larga a bola atrás por ali, é pra Carbadio. Vai meter essa bola pra dentro da grande área, levantou, deu nas mãos do goleiro do Caxias. Aí não dá, né? Ou bate direto pro gol, ou, né, Gabriel? Complicado, né? É, foi ruim agora. A jogada era pra ter dado certo, mas segue o Grêmio. Tá por ali o Carbadio, larga a bola pra Cristaldo. Ele se passou da bola, não teve domínio. Vai tentar dar o bote, troca passe, equipe do Caxias. O Grêmio aperta, Vina aperta, Bitello aperta. Balão da equipe do Caxias, deu lá pro campo de ataque. Tá sozinho por ali, o Kahneman escorou de cabeça pro Adriel, na boa, com a cabeça. Pode pegar com a mão, tá tudo certo. A bola tá pelo domínio ali do Adriel. 21 minutos e 30 de partida na arena. Pra Marquespan, pra nós o pãozinho é sagrado. Tá por ali o Adriel, ele despachou pro campo de ataque e torneou pra trás de cabeça a equipe do Caxias. Vina vai dar pressão. Tá por ali o zagueiro Fernando, vai tentar ser jogando. Vina quase bateu a carteira. A bola chega pra Dudu aqui pro lado esquerdo. Vai tentar ser jogando, vai ter que largar a bola mais atrás. É pra Fernando. Cristaldo vai dar pressão. O Grêmio vai tentar apertar essa série de bola do Caxias. Foi por aí que o Grêmio gerou uma grande chance de gol. Tá por ali o zagueiro da equipe do Caxias. O Caxias sai tocando do sistema defensivo com qualidade. A bola chega lá pelo lado direito, é pra Marcelo. Lançamento é nas costas. Kahneman tá pedindo impedimento. Agora sim o Bandeira marcou. Impedimento marcado ali em cima. Olha, saiu com qualidade o Caxias, hein, Gabriel? Tava bem impedido ali o jogador do Caxias. Uns 2 metros na frente, bem marcado. E o Grêmio já tem a bola. 22 aqui na arena, 0-0. 22 na arena, 0-0. Olha o Vila Sante. Recuada perigosa ali pro Carbadio, que deu um merengue aqui do outro lado para João Pedro. Dominou, passou bem pela marcação. João Pedro larga a bola mais atrás. Quem tem domínio por ali é Cristaldo. Abertura de bola aqui pela ponta. É pra Vila Sante, de gringo pra gringo. Dominou o Vila. Larga a bola pra Cristaldo. Tentou passar pela marcação por ali. Caiu, é falta. Tem falta em cima ali do Cristaldo. Fez um sinal com o braço ali, o Voaden, né? E teve um braço do jogador do Caxias em cima do Cristaldo. Gabriel, daí eu vi Edilson cruzar e Barrios fazer de cabeça em 15 de setembro de 2017. É verdade, é verdade. Daí a gente vai ver agora quem vai cobrar ali. Cristaldo. Cristaldo, ele mesmo. Cristaldo e o Diogo Barbosa. Os dois. Mas o Cristaldo vai cobrar. Tá por ali o Cristaldo pra cobrança. 23 minutos de partida. Tá na hora do gol, hein? Pra ver essa massa linda que tá com a gente aí atrás do gol, ó. Sacudir lindamente aqui na arena. Vai Cristaldo pra cobrança. Diogo Barbosa tá nela também. Autorizado, Cristaldo meteu pra dentro da grande área. Cruzamento é bom. Corta a zaga do Caxias de cabeça. A bola vai voltar por ali pra Vila Sante. Quem é que cola junto com ele? Tá por ali o Luizito Soares. Vila Sante dá a bola pra Soares, pra Vila. A bola é boa. Largou pra dentro da grande área no Bitello. Dá pra tentar encarar. Faz Vila! Faz Vila! Pra fora! Clareou toda a jogada pro Vila Sante. Baita jogada combinada do Grêmio. Bitello largou um faz e me abraça. Acabou pegando na perna ruim do Vila, quase o gol do Grêmio, Gabi. Que peninha, porque a jogada foi bonita, viu? Jogada de troca de passes na frente da área, entrou na área com o toque
do Bitello, e aí o Bitello deixou o Vila Sante na frente do gol, uma pena que a bola caiu na perna esquerda, ele bateu meio mascado pra fora, 0-0, 23-24 agora. Lançamento é lá pro campo de ataque, tá por ali o Walter Kahneman na cobertura, cortou por ali de cabeça, aí tá dando falta pra equipe do Caxias. Não quer contato, vai jogar vôlei, ô, meu parceiro. Não tô entendendo o Voaden, viu, jovem? Isso aí não é falta que o Voaden marca. Mais uma vez, o Walter Kahneman se antecipou do zagueiro da equipe do Caxias e cabeceou a bola. Pra mim não foi falta. É, tem falta lá pra equipe do Caxias, essa bola vai viajar pra dentro da grande área de novo. Tem que cuidar, hein? Tem que se ligar. E o Grêmio, olha, Gabriel, quando tiver oportunidade tem que guardar, não dá pra deixar pra depois. Tá lá o Marcelo pra cobrança. Vai viajar essa bola pra dentro da grande área, passou por todo mundo, é apenas tiro de meta pra equipe do Grêmio fazer a cobrança. É assim que vai chegar o Caxias, né, Gabriel? Nessa bolinha aérea aí. É, bola aérea, jogada também de contra-ataque. O Grêmio tá bem na partida, viu, Juliano? O Grêmio tá marcando alto no momento certo, roubando a bola e também criando, né? O Grêmio só não tá botando pra dentro. De novo, nada mudou. Tá por lá o jogador que é Adriel, vai cobrar o tiro de meta, despachou lá pro campo de ataque, vai o Luizito Soares para a disputa de bola, junto com o zagueiro da equipe do Caxias, corta a zaga do Caxias de cabeça, o Carbaggio não foi na bola, tá por ali o Kahneman, pulou que nem o Rasga Diabo, ali tem toque de mão, se não é o Kahneman acreditar e pular baixo, né, mesmo que tenha o pé do jogador do Caxias, não teria dado um toque de mão por ali, né. Mandar um abração pro Giovanni, pra Tati, que estão lá nos assistindo, meu primo, todo mundo junto. Grande, olha a bola do Vila Sante, tentou largar no corredor ali, era pra Diogo Barbosa, bola chega mais atrás pra Felipe Carvalho, olha o João Pedro, tem uma avenida, João Pedro, domina o João Pedro aqui pelo lado direito, se mandou pro campo de ataque, dá pra tentar meter essa bola pra dentro da grande área, cai dentro, João Pedro, cai dentro, isso, acredita, cruzou, pra dentro, voltou, quem fez o pivô? Nuvina, bateu em cima da marcação, é escanteio, escanteio pro Grêmio fazer a cobrança, para Esportes da Sorte, apoie quem apoia o Grêmio, Gabi. Escanteio pro Grêmio porque a bola desviou no Fernando, camisa 4 da equipe do Caxias, e dessa vez vai pra área direto, viu? O Cristaldo vai botar na área. Tá por ali o Cristaldo. Autorizado o Cristaldo, meteu pra dentro da grande área, tem jogador do Grêmio caído. Voaden tá fazendo sinal que não, mas todo lance é sempre revisado. Tá por ali o Diogo, dá pra fatiar lá pra dentro da grande área, ele meteu bola lá no segundo pau, corta a zaga da equipe do Caxias, errou o time da cabeçada, a bola volta pra Luizito Soares, devolve a bola mais atrás, quem domina por aqui é Vila Sante, tá pedindo bola aqui do outro lado, João Pedro, tá pifado de marcação, bola pelo meio, Nuvina, tentou, Nubitello, Nuvina, corta a zaga da equipe do Caxias de qualquer maneira. Tá por ali o Vila Sante, vai pra disputa de cabeça, jogador do Caxias caiu sozinho, não houve nada, Luizito Soares escorou de lado pra Diogo Barbosa, é pressão total do Grêmio, tá por ali o Diogo, larga a bola no Bitello, dá pra encarar, hein, Bitellinho, dá pra encarar, comeu da marcação, chegou a bola pelo meio por ali, Nuvina, largou de primeira, bate pro gol, Carvalho no canto, bateu, catou, Bruno! Tá entrando essa jogada pelo meio, tá entrando, quase o gol do Grêmio, Gabi. E o Vina pediu pra galera vir com ele, viu, chamou a torcida geral ali pra cima, disse pra galera ajudar e a galera subiu, viu, a galera tá começando a gritar mais. Tá lá o Cristaldo, vai pra cobrança do escanteio, vai autorizar o Voaden. Vai autorizar por ali o Cristaldo, empurra dentro da grande área, Cristaldo cobrou, fechado de soco, saiu o goleiro do Caxias, é pressão do Grêmio, a bola vai cair por aqui para Vila Sante, ele evita a sede de bola, dominou por aqui o paraguaio, tem o Felipe Carvalho pedindo bola aqui fora da grande área, larga a bola curta por ali para Walter Kahneman, quarto escuro, sai daí Kahneman, não é contigo, tá por ali o João Pedro, ele tem que recuar a bola atrás pro Adriel, calma torcedor, calma, não dá pra lamentar tudo, é jogo tenso, é jogo pegado. Tá por ali o jogador que é Diogo Barbosa, no Bitello, no Carvalho, de primeira. Larga a bola atrás pra Walter Kahneman, dominou por ali o Grêmio. Vai ter que começar de novo o Grêmio, pra confeitar, bonito. Pra confeitar, bem confeitadinho, o bolo sai, ó. Uma delícia, tá por ali o Vila Sante, domina por aqui o Paraguai, lado direito de ataque, larga a bola mais atrás pra Carvalho na saída de três ali junto com os zagueiros, devolve a bola pra Walter Kahneman, Kahneman devolveu pra Vina, Vina dominou, tá em cima dele o jogador da equipe do Caxias, ainda o Vina girou pra cima da marcação, botou na frente, boa jogada, se mandou, o Cristaldo caiu, aí tem mais uma falta em cima do Cristaldo, o banco do Caxias inteiro levanta pra reclamar, ô Gabriel. Inclusive chutaram a cabeça do Cristaldo ali quando ele tava no chão, por isso que ele tá puto ali com a jogada. E puto também com os jogadores do Caxias, que levantaram ali, fizeram todo um estardalhaço. Mas houve a falta. A falta vai ser cobrada. Nesse momento já cobrou. Olha que maravilha, Geraldo Grêmio pulando. Ó. Tá na hora do gol. Pra sacudir essa massa aí, tá merecendo. Olha ali o Vina. Dominou para ali o Vina, sai coisa boa do pé sempre dele. Larga a bola mais atrás ali pelo círculo central para Bruno Alves. Tem que girar essa bola rápido para pegar desprevenida a zaga da equipe do Caxias. Se apresentou entre linhas por ali o Vina para jogar. A bola é para Walter Kahneman. Kahneman dominou por ali. Vai fazer a abertura de jogada para Diogo Barbosa. Chega por ali o Bitello junto com ele para jogar. Bitellinho dominou. Tem bola para Diogo. Diogo recolheu lá pela ponta, escapuliu da marcação. Boa bola do Diogo. Passou por dois. Baita jogada do Diogo. Largou a bola para Soares. Soares devolveu no Bitello. Vai tentar chegar na correria. Corta a zaga do Caxias.
Eu quero o amarelo, porque levantaram o Diogo Barbosa, que vinha fazendo uma baita jogada, hein, ô Gabi? É, teve falta para amarelo e ele vai dar, viu? Ah, não, ele vai lá... Ele vai lá... Ouvir o que, que o goleiro tem para dizer, porque o goleiro tá no chão, viu? O Bruno, cara, tá no chão fazendo cera. Essa, é um... essa regra aí é um absurdo. De ter que ser atendido o goleiro a todo custo, sabe? Olha, pra mim não cola. Eu sou o juiz e digo assim, ó, não vai entrar maca. Porque é fita, é cera. O cara não tá com tanta dor pra tá caído assim. Não dá, não dá. Tamo tocando a fumaça. Gabi, já podia tá 1-0 pro Grêmio, hein? Sem dúvida, o Grêmio é melhor no jogo. O Grêmio já recuperou algumas bolas dentro do campo do adversário e perdeu 3 gols, né? Cara a cara. O Grêmio não pode perder tantos gols assim. Não pode, não pode, não pode desperdiçar. O Grêmio precisa aguardar. Lateral para a equipe do Grêmio. Tá por lá o Diogo Barbosa. Tinha que ter tido amarelo no Diogo. Olha o Luzito. Escorou de peito. Fatiou para dentro da grande área. Corta a zaga da equipe do Caxias. Só dá Grêmio no jogo, hein? Só dá Grêmio no jogo. A posse de bola é total para o tricolor. Mais uma lateral cobrada por ali para o Diogo Barbosa. Larga a bola curta para Vila Sante. Diogo dominou. Deu o tapa atrás. Quem domina por ali é Walter Kahneman para Bruno Alves. Carvalho voltou para buscar a bola. Um pulmãozaço, né? Tem 5 pulmões aí o Carvalho. É um espetáculo que corre esse gringo aí. Sangue charrua. Tá em tudo que é lugar do campo, hein, Gabi? É um jogador muito móvel, né? E que faz também essa saída de bola junto com o Vila Sante. Trocam bastante os dois. Tá por ali o Walter Kahneman, recebe a bola de Bruno Alves, dominou 29 minutos e 30, tá na hora do gol do Grêmio. Diogo Barbosa larga a bola mais atrás, quem domina por ali é Walter Kahneman, de bico ali pelo meio. Errado, o passe do Kahneman não dá pra errar, ele mesmo conserta. Mas deu de volta a bola pra equipe do Caxias, quem domina por aqui é Heron. Heron dominou, recolhe por ali, Heron larga a bola pra Dudu. Dudu vai ter que voltar lá atrás pro zagueiro, ainda o Dudu larga a bola ali pelo meio. Quem domina por ali é o jogador que é Guedes, tentou a bola por elevação nas costas do João Pedro. Adriel sai do gol para a defesa ali, a comunicação walk-talk veio na hora, né, ô Gabi? É, o Adriel ali teve também a tranquilidade de poder sair na bola, porque o Bruno Alves estava fazendo ali a cobertura. Olha o Kahneman, larga a bola curta por ali para Bitello, corta a zaga da equipe do Caxias, a bola vai saindo direto pela linha de fundo, tá lá o Adriel só para conferir, evitou que ela saísse, dominou na boa por ali o goleiro do Grêmio. Dá para dar aquela fatiada igual o treino, viu, Adriel? Isso aí. A galera tá esperando ele fazer isso. Ó, fatiou, largou lá pro campo de ataque, procurando o Luizito. Tá por lá o Luizito, tentou a jogada. Ele quer a bola mais no chão, o Luizito. Ó, até xingou ali o Adriel xingou ali de volta. O Adriel tá errado, bola muito alta, Gabriel. Um dos dois lados ele pediu. Larga de um dos lados, que facilita pra mim. É, tá por lá o goleiro da equipe do Caxias, o Bruno, fazendo aquela serinha. 31 minutos e 30, placar fechado. É sempre jogo tenso. Tem 6 segundos aí o goleiro da equipe do Caxias pra despachar a bola. Caxias sai tocando atrás lá, né? Bem organizado, a equipe do Caxias torneou por ali de cabeça, Heron dominou, tentou o tapa atrás, tenta chegar a equipe do Caxias, passou entre as pernas do Vila Sante, a bola é aqui pelo lado, é pra Dudu, a bola é perigosa, dominou ali o Dudu, largou entre linhas, dentro da grande área, chega por ali o Vila Sante pra cortar de qualquer maneira, escora de cabeça ali pelo meio, Cristal da bola é pra Bitello, contra-ataque pro Grêmio, se aproveitar é caixa, se mandou o Bitello, alta velocidade, botou na frente, abertura pra Soares lá pela ponta, como se fosse um ponta, fatiou pra dentro da grande área, corta a zaga da equipe do Caxias. A bola volta para Soares, dominou meio atrapalhado por ali, larga a bola pelo meio, Vila Sante dominou na perna da canhota, abertura de bola do lado é para Felipe Carvalho, os dois alinhados ali pelo meio, Carvalho dominou, larga a bola para João Pedro, João Pedro recolheu por ali, quem é que aparece pelo meio? Ninguém tá aparecendo pelo meio, agora sim se apresentou o Cristaldo para jogar, pede bola entre linhas de costas para marcação, dominou por ali o Cristaldo, ele que começa, larga a bola por ali, é para Carvalho, para João Pedro, dá para tentar, hein, João Pedro, dá para tentar, cruzou, bateu em cima da marcação, é escanteio. Escanteio pro Grêmio fazer a cobrança. Tá faltando mais movimentação, hein, Gabi? É, o Grêmio agora conseguiu ter velocidade no contra-ataque, mas faltou um pouquinho de organização ali no meio. O Grêmio ganha um escanteio, mais um pro Cristaldo bater aqui pelo lado direito de ataque do Grêmio. Quem sabe o Bruno Alves, hein? Nosso zagueirão artilheiro, cadê tu, Bruno Alves, para nos salvar? Tá lá o Cristaldo, autorizado, meteu bola pra dentro da grande área, a bola é boa, de cabeça, pulou por ali. Acho que era o Vina, né? Não, era o Luizito Soares, ele mesmo. Ela sai direto pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Caxias, Gabi. Isso, Soares acabou desviando ali, a bola subiu demais. Foi para a linha de fundo, tiro de meta, 33 minutos aqui na arena, 0-0 na arena do Grêmio. Tá tudo igual, viu, jovem? Porque o primeiro jogo foi empate. É, primeiro jogo foi empate, 1-1, o Grêmio tá precisando aí e muito do placar, né? E vai ser a equipe do Caxias. Então só pelos pênaltis, né? Meu Deus, não vai acontecer isso, né? Longe disso.
tá por ali o João Pedro, dominou, é o último homem aqui atrás, encarou a marcação, botou na frente, não dá pra perder essa bola não aí, João Pedro, passou por dois, se mandou o João Pedro, vai fazendo grande jogada, aí fomeou, dominou por ali a equipe do Caxias, tentou passar por dois no pé de ferro, o Grêmio bateu a carteira, bateu bem por ali com o Cristaldo, Cristaldo dominou, arredondou, deu atrás pra Vila Sante, chupou bala o Vila, perde a bola, tentou dar o bote, não conseguiu, troca a passe o Caxias, sai no contra-ataque, tá por ali o Peninha, dominou, passou ponta do Caxias, abertura de bola é pra Dudu, Dudu devolveu de novo, é no Peninha, olhou pra dentro da grande área, tentou passar pelo João Pedro, escanteio pra equipe do Caxias, fomeou ali o João Pedro, hein, Gabi? É, na verdade, a jogada se desenrolou depois, né, erro, na minha opinião, do Vila Sante, que tinha que ter espanado essa bola aí, não ido no pezinho mole ali, acabou perdendo a bola, escanteio pro Caxias. Caxias demora pra fazer tudo, pra cobrar escanteio, pra fazer tudo. Lá o Marcelo vai meter essa bola lá pra dentro da grande área. 34 do primeiro tempo. 0-0 na arena. É final de campeonato, meu parceiro. E é sempre jogo tenso, né? É sempre jogo pegado. Tá por ali o lateral direito, Marcelo, pra cobrança. Essa bola vai viajar lá pra dentro da grande área. Vai ser autorizado o Marcelo. Cobrou bem fechado por ali, direto pra linha de fundo. Tentou surpreender o Adriel. Não surpreendeu, né, Gabi? Não surpreendeu ninguém. Botou direto pra fora, o Adriel vai cobrar. Tá por lá o Adriel, vai despachar lá pro campo de ataque, o balão é aqui pela ponta direita, é pro Vina, chega também a zaga da equipe do Caxias, boa bola do Vina, boa bola pro Soares, largou no corredor, pro Vina, foi forte, o Vina chegou, correu inteiro, cruzou pra trás, corta a zaga do Caxias em escanteio. Baita bola por ali do Adriel pro Vina, hein, o Gabi, e bolaça do Soares. Isso, o Soares deu pro Vina no fundo, o Vina acabou fazendo o cruzamento batendo na zaga, escanteio pro Grêmio, que tá o Cristaldo ali pra cobrar. O Carabate está perto dele também, mas parece que vai direto para a grande área. Tá por lá o Bruno Alves e o Kahneman, os dois. Autorizado, Cristaldo meteu para dentro da grande área. Bruno Alves de cabeça! A bola passa direto pela linha de fundo. Ele tá sempre por ali, hein? Os Bruno Alves já tem 4 gols na temporada. Zagueiro artilheiro, Gabi. Ele confere, né? Ele confere. Tá sempre ali, cabeceou agora, a bola foi longe. Foi longe do gol, 35,5, 0-0 na arena. É, 35,5, 0-0 na arena, hein? É final. Ninguém achou que ia ser barbada, né? Ninguém achou que ia ser barbada. É jogo sempre complicado. Balão da equipe do Caxias. Tem um buraco por aqui, ó. Cadê a marcação daqui? O cara dominou sozinho. Renato pagou geral. Se mandou o Jean Dias pra cima da marcação. Se meteu ali pelo meio. Desce a equipe do Caxias com perigo. Kahneman meteu o pé salvador. Saiu na disputa por ali o Kahneman. A bola volta pra Jean Dias. Largou a bola pra Marcelo. Marcelo pra Marlon ali pelo meio. Vila Sante bateu. Bateu bem a carteira. A bola tá com o Soares. Soares pra Vila. Vila deu no corredor. A bola é muito boa pra Bitello. Se mandou o Bitello. Vai tentar encarar. Passou pela marcação. Caiu. É falta pro Grêmio fazer a cobrança. E eu quero o amarelo do voado, hein, ô Gabriel? É a falta para cartão amarelo e aplicado. Cartão amarelo para o camisa de número 3, Dirceu, o capitão da equipe do Caxias. Deu um rapa ali no Bitello porque ele ia entrar gol adentro, ia entrar área adentro e ia fazer a jogada. O Grêmio ganha uma falta muito importante, é no bico da grande área, quase em cima do bico da grande área, lado esquerdo de ataque, vai alguém de perna direita, acho que é o Cristaldo pra bola. É, Franco Cristaldo tá por ali, ajeita com todo carinho. Dá um beijinho nela aí, Cristaldo. Ajeita com carinho, dá pra bater direto pro gol e surpreender o goleiro, hein? Dá sim. O bom goleiro Bruno da equipe do Caxias, um dos destaques do gauchão. Hoje não vai dar pra ele, e vai ser agora. 36, tá na hora do gol, vamos olhar a goela aqui, ó. Molhei o gogó, te prepara que é gol do Grêmio. Tá por ali o Cristaldo. Vai ser autorizado, meteu direto pro gol, espalma o goleiro da equipe do Caxias, é escanteio pro Grêmio. Bateu direto ali o Cristaldo, hein, Gabi? Bateu, mas a bola foi no meio do gol, né? E aí o goleiro tava bem colocado, espalmou pra fora. Espalmou pra fora por ali o Cristaldo, olha, água mole, pedra dura, tanto bate até que fura, né? O Bruninho tá dizendo que o goleiro deles virou o Buffon. Tá por lá o Cristaldo de novo pra cobrança do escanteio. O Vaden mandou segurar alguma coisa lá, hein? É o empurra-empurra que ele quer coordenar, ele quer ouvir no VAR, o que que tá rolando ali, Gabriel? Não, ele tá conversando com os jogadores ali, especialmente com o camisa de número 6, o lateral esquerdo da equipe do Caxias, é o Dudu. Ele tem o empurra-empurra ali, eu acho que é com o Kahneman. É porque vai sair agora o gol, é pra galera se preparar melhor, se ajeitar melhor ali na geral do Grêmio. Tá lá o Franco Cristaldo pra cobrança. Bola vai viajar para dentro da grande área da equipe do Caxias. É sempre perigo. Tem Bruno Alves por ali. Autorizado. Cristaldo cobrou. Fechado de soco. Corta o goleiro da equipe do Caxias. Está dando falta em cima do goleiro. Bruno, falta do Luizito Soares, Gabi. É, porque o Soares ele tá fazendo uma marcação, uma espécie de marcação no goleiro. E aí o Dudu não estava deixando. Tava ficando em volta dele. Empurrando ele para ele não ficar perto do goleiro. Mas aí o Voadem agora com as suas definições, né?
É, tá por lá o goleiro Bruno. O Caxias vai sair jogando lá atrás. Demora uma barbaridade aí o goleiro do Caxias. O Vladen tá dizendo que vai acrescentar. Ele faz sinal no relógio. Inclusive tem as novas normas da CBF, né? Pra gente falar um pouquinho também na nossa parada técnica. Tá por ali o Bitello, larga a bola na curta ali pra Vila Sante. Ele tentou o giro pra cima da marcação, quase perde a bola. A bola cai pra, mais atrás pra Felipe Carbadio. Abertura pra Walter Kahneman. Kahneman dominou. Vai tentar a bola no corredor. Não tinha ninguém do Grêmio por ali. Erra o passe. O Kahneman, Renato não gostou. Tá por ali o Marcelo. Vai tentar por elevação nas costas do Kahneman. Kahneman toma bem a frente pra poder cortar impedimento. Impedimento do ataque do Caxias, Gabi. É, tava impedido já o jogador do Caxias ali na jogada com o Kahneman. Ele mesmo vai pra bola. Ele cortou, mas mesmo assim o Vladen acabou dando um impedimento que o próprio Kahneman vai fazer a cobrança aos 39 desse primeiro tempo. Para Citroën Autopeças, também para Fênix, oficina completa para tua caranga. Alô, Thales. Tá secando aí, ô Thales? Me ajuda a te ajudar, Thales. Se o Grêmio vai bem, a Copeiro vai bem, a Fênix vai bem também. São os interesses. Lançamento do Adriel lá pro campo de ataque. Luiz Soares tentou tornear por ali de cabeça. Balão da zaga da equipe do Caxias para onde apontou o nariz por ali é do Dirceu. Lançamento pro campo de ataque. Cortou bem de cabeça o Carbadio. Acho que foi até empurrado. Rebate de novo o Diogo Barbosa. Tá por ali o Vina. Escorou também. Pro meio, pro Cristaldo. Largou no Carbadio. Deu no Bitello. Bitello larga boa bola pelo meio. No Vina. Dominou. Abertura de bola para Bitello. A bola é forte. O Bitello também tem velocidade. Correu. Evitou a saída de bola. João Pedro passou. Dominou para ali o Bitello. Larga a bola curta. É para João Pedro. Escapuliu um pouquinho dele. Larga a bola mais atrás, é pra Vina, Vina pisou na bola, deu pra Vila Sante, pra Vina mais uma vez, recolheu para ali o Vina, dá pra tentar encarar a marcação, quem é que chega pelo meio, Carbadio tá por ali pra dominar, larga a bola mais atrás, é pra Walter Kahneman, zagueiros do Grêmio dentro do campo da equipe do Caxias, a bola chega pra Diogo Barbosa, puxou da esquerda pro meio ainda o Diogo, larga a bola mais atrás pra Kahneman, Kahneman devolveu, fraquinha no corredor, a bola é boa, é pro Vina, tem certa liberdade, tem Vila Sante ali pelo meio, se meteu, deu bola no Diogo, dá pra tentar por elevação aqui do outro lado, abertura do Diogo é pra Vila Sante, Vila Sante dominou por ali, puxou pro meio, dá pra tentar meter essa bola pra dentro da grande área. O Grêmio prefere sempre trocar a bola no chão. Larga a bola para Walter Kahneman, para Carbadio. Tentou um lançamento lá do outro lado, não tinha ninguém do Grêmio por lá. Aplaudiu por ali o Soares, que a bola era para ele, né? Movimentação sempre acontecendo no ataque do Grêmio. Sair direto pela linha lateral para a equipe do Caxias, Gabi. É que essa bola aí era no ponto futuro, né? Pro Soares. Como o Soares se movimentou pro lado contrário, a bola foi nas costas dele, lateral pro Caxias. Cera da equipe do Caxias, tá por ali o Marcelo, balançou o lateral lá pro campo de ataque, muito forte a cobrança. Tá por ali o Vila Sante, ele rebateu, volta pra equipe do Caxias, tentou o golpe de cabeça, tá por ali o Soares, ganhou, mas a bola volta pro Caxias. Jean Dias vai tentar encarar a marcação, larga a bola pra Dudu, João Pedro ficou na marcação ali do Jean Dias, se mandou por ali o Dudu, vai tentar largar no Jean Dias, ele dominou ali pelo meio, bateu na mão do Bitello, sem querer. Falta pro Caxias, Gabi. É no meio campo, ali na linha do meio campo mais ou menos. O camisa de número 8 ali da equipe do Caxias vai fazer a cobrança. Camisa de número 8 que é o... Guedes. Já cobrou o Guedes. 41 minutos e 20. Nada de gol do Grêmio até aqui. Tá por ali o goleiro Bruno. Tá por ali o jogador que é Cristaldo. Vai dar pressão pra cima da marcação. Lançamento é nas costas. Tem dois jogadores do Grêmio por ali. Corta de cabeça por ali o Bruno Alves. Vai chegar por ali o João Pedro. Matou no peito. Protegeu. Tem dois jogadores em cima dele. Recuo de bola por ali do João Pedro. É pra Walter Kahneman. Aperta a equipe do Caxias. Bola pra Bruno Alves. Bruno Alves pra Carbadio. Tentou largar na risca da linha aqui. Pegou mal na bola. Bola era no pezinho do Cristaldo. Errou ali o Carbadio, Gabi. Bola era lá no meio pro Vila Sante. O Vila Sante estava sozinho, não tinha marcação nenhuma. Demorou o Grêmio demais para sair ali pelo meio lateral pro Caxias. Tá por ali o Dudu para fazer a cobrança do lateral. Temos 42 minutos do primeiro tempo. Até agora, nada de gol. Placar fechado. Tá por ali o Vila Sante. Tentou o domínio uma, duas vezes. Ameaçou sair do gol ali o Adriel. Aí o Kahneman dominou. Vai ter que cortar com a perna direita. Bateu lá pro campo de ataque. O Walter Kahneman pulou junto ali. O Luizito Soares caiu. Vladen mandou segurar. O que ele vai dar? Vai dar falta pro Caxias, pro Grêmio. O que, que ele vai dar ali, ô Gabriel? Vai dar nada, vai dar bola ao chão lá depois, porque teve um toque ali na cabeça do camisa 9 do Grêmio do Soares. Não houve nada, falta, segue, né? O baile. Tem segue um o toque baile. Na cabeça, é falta, é meio estranho. Tem uns espaços vazios aí, às vezes, a equipe do Caxias que me preocupa, viu, Gabriel? Tu fala no meio campo do Grêmio. Do Grêmio, é. Ah, sim. Ao lado direito aqui, às vezes, tá sobrando espaço. Tá por ali o Dirceu, tentou um lançamento, a bola passou pelo Diogo Barbosa, não alcançou, voltou pra equipe do Caxias, lá pelo lado direito, tá por lá o jogador que é o Diego Rosa, protegeu por ali o Kahneman, bateu em cima da marcação, é tiro de meta. Tiro de meta pro Grêmio fazer a cobrança, 42-50, o Grêmio não corre riscos, mas de novo, não tá botando a bola na casinha, hein, Gabi? É, perdeu 3 gols, né, no primeiro tempo o Grêmio, como de praxe, né, perdendo muitos gols. Um tem que entrar, um entrando tá bom, viu, jovem? Eu falo que vencendo é a conta. Tá por lá o Adriel, despachou lá pro campo de ataque, ó. Não tem ninguém do Grêmio por lá, ó. A bola vai direto pra fora. Ó a cara do Renato pro Adriel, ô, Gabriel.
E o Adriel pede para os jogadores irem para aquele lado. Não, ele tem que bater onde os jogadores estão. Né? É verdade, é verdade. Olhou para lá, não tinha ninguém, bateu igual. Aí não dá, né, o Adriel? Aí não me enlouquece. A bola passou por ali do Walter Kahneman, vai ter que de puxeta bater direto para fora. O Grêmio entrega a bola de graça para a equipe do Caxias aí, Gabi. Essa bola não precisava fazer isso, né? Dá para o Adriel, devolve no goleiro do Grêmio. O goleiro do Grêmio sabe jogar com os pés. Lateral para a equipe do Caxias fazer a cobrança. Tá por ali o Peninha, deixou para o Marcelo. Não tem pressa nenhuma o Caxias. Vodem olha para o relógio e diz o tempo todo que vai dar acréscimos, né? Que não quer saber de brincadeira. Tá por ali o Jean Dias, tentou passar por dois jogadores. Se perdeu, a bola volta para Vila Sante. Vila Sante dá no Vina. Vina tentou pelo meio por ali, dominou o Soares. Recolheu, quem é que tá com ele? Bola do Soares e lá pela ponta. É para o Cristaldo, foi muito forte. Tá nas mãos lá do goleiro Bruno para encaixar ali o goleiro da equipe do Caxias. O Grêmio não teve a velocidade e a precisão suficientes aí, Gabi. É o Cristaldo, faltou o Cristaldo nesse primeiro tempo, viu, Juliano? Não conseguiu jogar o meia do Grêmio, não conseguiu fazer o que faz normalmente. Não sei se ele está sentindo falta do PP, acho que tá, mas é um jogador que precisa se destacar mais para que o Grêmio consiga construir melhores jogadas. 44 e 25, daqui a pouquinho sobe a placa. Para Esportes da Sorte, apoie quem apoia o Grêmio. Lançamento é lá para o campo de ataque do zagueiro da equipe do Caxias. Está por ali o Diogo Barbosa na disputa, ganhou de cabeça. Vai o Felipe Carbate também, vai disputar. Corta o camisa número 5 ali, que é o Dirceu. A bola sai direto pela linha lateral, lateral para o Grêmio fazer a cobrança. Está por ali o jogador que é Diogo Barbosa. Bem na risca ali do círculo central, é onde ele vai cobrar a lateral. Ele larga a bola atrás para Kahneman. Tem Bruno Alves, dá para começar tudo por aqui. Bruno Alves dominou por ali. Abertura de jogada é para João Pedro. João Pedro dominou, vai tentar nas costas por ali, é para Bitello. Lançamento é nas costas, vai tentar o domínio por ali o Bitello. Cortou mal a zaga do Caxias, voltou no Luizito, ele tentou o chute de primeira. Pediu desculpas ali pro Bitello. Luizito podia ter dominado e aí sim chutado, hein, Gabi? Podia, tinha tempo de dominar, pensar, fazer um monte de coisas ali. Acabou batendo direto, a bola foi pra linha de fundo. Vamos ver, vai subir a placa ali, 3 minutos. 3 minutinhos, tá de bom tamanho, Gabriel? É, tá bom, pro primeiro tempo, né? Acho um 5 caberia. É, vaceira lá do goleiro da equipe do Caxias, né? O Bruno. Deixou lá pra cobrar o tiro de meta o zagueiro, que é o Dirceu. Bateu lá pro campo de ataque. Vai pra disputa por lá o Marcelo junto com o Diogo Barbosa. Tirou bem por ali o Diogo. Larga a bola pra Felipe Carbadio. Carbadio lá pela ponta é pra Vina. Vai passar o Diogo. Vina segurou pra passagem do Diogo. Passou. Deu bola ali pelo meio. A bola é boa pra Cristaldo. Dominou. Tentou passar pela marcação. Tá em cima dele o jogador do Caxias. Puxou o Cristaldo. Cristaldo pediu falta. O Vade não deu, viu? Contra-ataque para a equipe do Caxias, está por ali o Peninha. Se meteu ali o Heron, ainda o Peninha levou, conduziu, deu por elevação para o Heron, dominou, tem dois jogadores do Grêmio junto com ele, ainda o Heron vai tentar mais jogada, tirou bem a zaga do Grêmio para cortar de qualquer maneira. Olha, foi um puxão lá no Cristaldo, hein, Gabriel? Foi falta no Cristaldo e mais uma vez o Voaden, ele não dá as faltas que tem que dar e às vezes ele tá dando falta agora que não foi falta. É, ele tá perdido. Inclusive quando o Grêmio, né? Quando o Grêmio faz faltas que não precisa dar, ele dá. É pros dois lados, né? Não tem. Puxando, digamos assim, como a gente costuma falar, né? Tá por ali o jogador que é o Vina. Vina dominou ali pelo meio. Timidamente canta a torcida do Grêmio. Tem que apoiar, hein? Vamos apoiar, vamos cantar, torcedor gremista. Tá por ali o Diogo Barbosa, ele dá a bola atrás pra Walter Kahneman, dominou por ali o Kahneman, 46, hein? O Grêmio costuma aprontar, é no finalzinho de primeiro tempo e segundo tempo. Dominou por ali o jogador que é Cristaldo, olhou pelo meio, tá por ali o Vina, tem Carbadio posicionado pedindo bola, se mandou o Vina, olhou pra frente, preferiu de lado, domina por ali o Kahneman, ameaça largar a bola lá pro Diogo Barbosa, fecha bem a porta, a equipe do Caxias, dá pra tentar abrir no João Pedro, é por aqui, ó, por aqui é o caminho das pedras, tá por aqui o João Pedro, dominou por aqui o João Pedro, larga a bola mais atrás, quem domina por ali é Cristaldo, largou para João Pedro para Vila Sante. Vila Sante escapuliu da marcação, larga pelo meio para Cristaldo, Cristaldo dominou, largou de novo no Vila, Vila recolheu, perna canhota, largou no Kahneman, Kahneman dominou, tem Diogo Barbosa lá pelo lado esquerdo, dominou por ali o Diogo, recebeu a bola do jogador que é Walter Kahneman, Diogo deu a bola no Bitello, Bitello no Diogo, Diogo mais uma vez dominou, tentou passar pela marcação de dois, balão da zaga do Caxias, deu lá na Gold, a bola aí, ó, Gabriel. E o Grêmio já tem, já colocou em campo. Já colocou em campo, tá por ali o jogador que é o Vila, passou bem, deu no Vina, largou, por elevação, voltou por ali no Carbadio, tentou jogar, caído, pediu falta ali, não levou e a bola tá nas mãos lá do goleiro da equipe do Caxias, ô Gabriel. É, o Bruno já tem a bola lá, teve uma possível falta na frente da área ali em cima do Carbadio, mas eu acho que não houve nada. Acho que nessa aí o Voaden acertou. Acertou ali o Voaden, tá lá com o goleiro Bruno, né, 47-50. Vai acabar o primeiro tempo aí na arena. O Grêmio tem que tentar apertar essa saída de bola. Sai tocando bola a equipe do Caxias. Tá por ali o Dirceu, dominou, vai tentar passar. Tá, acabou, terminou. Fim de papo, fim de primeiro tempo aqui na arena. 0-0, hein, Gabi? Jogo duríssimo contra o Caxias. É, jogo duro, mas o Grêmio foi bem melhor, né? Vale a gente ressaltar de novo e falar isso sempre. O Grêmio foi melhor que o Caxias. O Caxias até teve ali num primeiro momento, né?
no início de jogo um pouquinho de posse de bola e tudo mais, mas logo mais o Grêmio já equilibrou e acabou tendo a bola. O Caxias só se defendeu quase que 90% desse primeiro tempo. O Grêmio teve aí a chance de abrir o placar 3 vezes, acabou perdendo os gols de novo, gols em frente à goleira, uma bola na trave, uma grande defesa do goleiro e uma bola chutada para fora ali do Vila Sante com a perna esquerda. O Grêmio já podia estar vencendo, Julião. Forte abraço pro nosso amigo Humberto, lá da Poa Caps, nosso parceiro também, né? E força pra vovó dele, né? A gente esteve lá hoje, falamos com ele, pegamos um boné lá bem legal com ele. E ele falou da vovó. Muita força pra família, meu irmão. Tamo junto, um beijo pra toda a família que tá escutando a Copeira TV, estão escutando o jogo com a gente. Algumas vaias aí pro Leandro Voaden, hein, o Gabriel, nesse primeiro tempo. Nota pro Leandro Voaden na arbitragem. Eu dou nota 3 pra ele. Eu não gosto do Voaden, perdão, viu, Voaden? Nada pessoal, não gosto do teu trabalho. É, o Bruninho tá dizendo que o time do Caxias é organizado. O Bruninho manja muito, né? Tá sempre ligado, né? Ele tá acostumado a ouvir o jogo aí com a gente. É, Gabriel, o Grêmio tá com a formação mais próxima ao ideal, né? Sentimos a falta do PP, tudo bem, né? Mas a gente sabe que o Grêmio tem uma grandeza diferente, o Grêmio tem uma estrutura diferente, o Grêmio tem um elenco diferente, uma folha de pagamento diferente. O que faltou pro Grêmio nesse primeiro tempo que foi tão insuficiente, assim? Eu sei que a gente desperdiçou gols de novo e às vezes a gente fica meio sem dizer, eu tenho o que dizer, né? Olha, faltou a bola entrar. Mas o que falta pra essa bola entrar de uma vez? Não sei. Atenção, foco, concentração, tranquilidade. Menos afobação, tranquilidade. É, tranquilidade. O Grêmio é melhor que o Caxias, foi melhor do que o Caxias no primeiro tempo inteiro. É, construiu jogadas, achou espaços. Não faltou nada pro Grêmio, na minha opinião. Faltou só fazer o gol mesmo, não tem muito o que dizer, viu, Juliano? Acho que tem muito a ver com isso, tem muito a ver com tranquilidade. O Grêmio precisa ser um pouquinho mais tranquilo para fazer os gols. Tá certo, vamos de interatividade com a rapaziada que tá com a gente aqui. Vamos com a rapaziada que tá com a gente aqui conectado, ó, a Fátima lá do Uruguai. Também não gosto do Voaden como juiz, devia se reciclar ou vazar, tá dizendo a Fátima aqui lá do Uruguai, né? Quem mais que tá com a gente? Eu acho que tá faltando é criação. Eu gosto do Vila Sante, mas nesse tipo de jogo faz diferença um cara que tem a melhor criação de jogadas. Tá aí, é a falta que faz o PP também, né? Pra poder dar o ritmo do jogo pro Grêmio, né? Quem mais aqui? Volta, Morena. Hoje o café é na taça, tá dizendo aqui o Marcelo Domingues. Grande Marcelão! Quem devia estar nervoso é o Caxias, não nós, mas acho que ele não tá tão nervoso assim, né? Não é nervoso, é aquela tranquilidade na última bola, né, Juliano? Aquela tranquilidade só pra empurrar pra dentro, só botar a bolinha pra dentro e ser feliz. E ser feliz, tá certo. Quem mais com a gente por aqui? Time caindo na tática do Caxias, rendendo a marcação, dando balão, tá dizendo aqui o Fábio. William Fritz, um pouco mais de calma, vai sair o nosso gol, tá lá em Itajaí, grande William, tamo junto. Thiago Preto, tem morango nesse chat, tá dizendo aqui, tem, né? Os caras entram aqui porque eles não têm a final pra jogar, né? Eles estão meio perdidos hoje. Estavam lá trocando as lonas do Beira-Rio hoje, sabia, ô Gabriel? Ah, é? Estamos trocando as lonas lá porque não tem o que fazer. Tiveram que arrumar uma coisinha pra fazer. É, feliz Páscoa aí pra eles, né? Feliz Páscoa. É o que dá pra gente dizer pra eles, né? É, Vina tem que vir pro jogo, tá? Acho que o Vina tá um pouquinho sumido, Gabriel? O pessoal tá falando. Não, eu acho que até o Vina se apresentou mais do que o próprio Cristaldo, viu, Juliano? Cristaldo, na minha opinião, pode jogar mais. E se jogar mais, vai ser mais interessante pro segundo tempo, que vai criar mais. É, o Cristaldo é um jogador diferente, a gente sabe de toda a capacidade e o potencial que tem aí o Franco Cristaldo. Vamos ver se a gente consegue aí fazer com que o gringo apareça mais pro segundo tempo. E ele é um cara que eu sou muito fã, né? Ele é um cara que eu sou, assim, fãzaço. O Franco Cristaldo, grande meio, uma das grandes contratações do Grêmio na temporada. Inclusive, né? Vamos lá com mais interatividade com a rapaziada. Mais de 1000 pessoas com a gente aqui. Deixa o like, te inscreve no canal da Copeira TV. Vamos ver quantos inscritos a gente tem. Grande Lucas Valtteri, ué. Mas não tem perto de 50 mil no estádio. Faltam uns 2 mil para os 50 mil. Né? Faltam 2 mil para os 50 mil. Vai um pouquinho daí com a rapaziada, Gabi. Só preciso resolver uma situaçãozinha aqui. Jogo rápido. Bom, vamos com a galera então aqui. Deixa eu entrar na nossa live em primeiro lugar. Nossa live ao vivo, como diz o outro. É, vamos fazer aquela
aquela perguntinha básica da galera. Teste de audiência? Testezinho de audiência, né? Pra saber de onde que a galera tá. De onde vocês são? Me contem. Falem aí a cidade de onde estão falando e eu vou falando aqui. O Carl Trentino disse que tá vazio o estádio. Não, jovem, não tá vazio o estádio. O estádio tá cheio, jovem. É, tá cheio. Bastante gente. Quase 50 mil. Aqui a arena cabe 60, né? Mais 10 mil aí até assim, ó, não ia ter lugar. Leonardo Nunes, Soares tem que ficar mais na área. Se ficar saindo, não vai fazer gol. É, tem gente perguntando se é com imagens aqui o jogo. Não, não é com imagens, rapaziada. Somos um canal de YouTube e não podemos mostrar o jogo. A gente mostra só o pré e o pós aqui. O TR Vida lá, o nosso Yuri, amigo. O Yuri. É o Yuri, né, da TR Vida. Camisa 5 já era pra estar expulso. Concordo contigo, viu, Yuri? Ó, a galera aqui, ó, de Londres, Pinhal, Porto Alegre, Japão. É de Japão mesmo, Leandro? Barra Velha, Santa Catarina, Santa Rosa, Inglaterra, Ponta Grossa, Chapecó, Palestina, Jerusalém. Que loucura, Osasco. Rondonópolis, Antônio Prado, Ponta Grossa, já falei, o Thiago de Esteio, o Jandir Majolo está tapado de nojo com o jogo lá em São Miguel do Oeste. Calma, seu Jandir, calma. Balneário Camboriú, Imbé, estou em El Congo, tá bom. Uruguaiana, Lourdes Gacem, Passo Fundo, Pedro Silveral, Ivoti, Curitiba, Concórdia. Boa tarde, jovem. Diz o Andrei Martins, vamos copar, vamos sim, jovem, vamos ser campeões hoje. Criciúma, Florianópolis, Madrid, Santa Maria, Maravilha, Santa Catarina, que nome, hein, jovem? São Luís, Novo Hamburgo, João Pessoa, Curitiba, Vaticano, Vacaria, Ponta Porã, Mato Grosso do Sul, Concórdia, Santa Catarina, já estive lá. Bem fácil. Diz ele aqui, a Dom Batista, Santa Catarina, diz o Kleber Rode. Bem fácil, como assim, jovem? Arroio do Sal, Canadá, a Cleo, acho que é a Cleo ali. Paragominas, Pará. Paragominas é pesado, hein, rapaziada? Arroio do Sal, Itajaí, Rio Verde, Petrolândia, Pernambuco. Olha aí o Giovanni, jovem, tá longe. Santo Ângelo, Santana do Livramento, Itajaí. Cacoal, no estado de Rondônia. Olha aí, jovem, tá longe, hein, Ivan? Que mais? Petrolândia, Farroupilha. Ô, tio Caio. Tio Caio, abraço pro tio Caio. Santana do Livramento, Vacaria, Capão da Canoa, Joinville, Grêmio, Santana do Livramento de novo, Quaraí, Dom Feliciano. Cara, é uma loucura, é uma galera de muito longe. O Jandir disse que largou a TV, tá só aqui com a gente. Um abraço, obrigado, seu Jandir. Atibaia, que é onde a galera vai lá fazer o treinamento também, né? Tinha o sítio lá de Atibaia da seleção brasileira. Itá, Santa Catarina, Palmares, Pernambuco. A Fátima lá do Uruguai. O Júnior Oliveira disse que tá encardido o jogo. É verdade, jovem, joguinho encardido, mas o Grêmio já podia estar vencendo, perdeu gols aí, viu? Capororoca, Viamão, Lomba do Pinheiro, olha aí. Johnny, só pelo título, Frederico Westphalen, Arroio Grande, Gravataí, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Jaraguá do Sul. O Leonardo Nunes que largou a TV também. Isso aí, jovem, vem com a gente, pode até largar a TV, a gente não. Não sai daqui, 1.100 com a gente, só sobe a nossa audiência, viu, jovem? São Paulo... Lucas Valtres diz que tem gente até na casa do Carbajo. É longe, hein, jovem? Guarambi, Bahia. Terra do recém-contratado André Henrique. Olha aí que legal, jovem. Temos um conterrâneo aí do André Henrique. Montenegro, é Grêmio, Pelotas. Éder Garcia falou, fui, só os bruxos pelo visto, decepcionado. Por que, ô Éder? Não entendi. Os comentários do tá falando? Eu leio de todo mundo aqui, cara. Aqui é qualidade, João. São José do Cedro, Santa Catarina. O Luiz Eduardo diz que o Caxias tá batendo mais que policial e professor. É verdade, João. Rodrigo Halman diz que quer mais de 2,5 gols para Esportes da Sorte. Vai ser 2-1 o jogo pro Grêmio, viu, rapaziada? O Grêmio vai vencer por 2-0 quase todo o segundo tempo.
E o Caxias vai descontar lá no finalzinho, vai ser 2-1 e tu vai ganhar o teu prêmio aí, Rodrigo. Tamo junto. E a galera se inscrevendo aí, ó. Te inscreve que aparece na tela, viu, rapaziada? Não esquece disso. Rio do Sul, Santa Catarina, Guia Lopes. Guia Lopes da Laguna, Mato Grosso do Sul. Olha que loucura, cidades que eu nem conheço, viu, jovem? Tô na arena, diz um jovem aqui, ó, Nayane. A Nayane tá na arena e tá nos ouvindo. Vai daí, Juliano, que eu vou no banheiro. Vamos lá, rapaziada, 1.100 pessoas com a gente, inscrição, hein? Vou até dar uma olhadinha aqui, dar um bizu, quantos inscritos a gente tá aqui no canal da Copeira TV. Vamos dar uma olhada. Vamos ver. 33.894. A gente podia bater hoje 34 mil, né? Vocês fazem essa daí pra gente? Pode ser? Pode ser? Vamos bater 34 mil agora? Ó, chuva de inscrições. Chuva de inscrições, rapaziada. Pra bater 34 mil, olha aí, ó. Todo mundo fazendo a inscrição no canal da Copeiro TV. Vamos lá, vamos lá. 1.100 pessoas com a gente. Daqui a pouquinho tem Grêmio no gramado de novo. Vambora. Gilberto de Paula, Campina Grande do Sul. Jonathan Melo, Sapiranga, é Grêmio. Vamos lá, Rico Souza, vamos Grêmio 2-0 hoje, Juliano. Valeu, meu irmão. Preto Oliveira, vai ser pênalti. Não vai ser pênalti nada. Não diz isso pra mim. Não vai ter disputa de pênalti coisíssima nenhuma. Sou tia do André Henrique. Já era torcedor do Grêmio agora, então. Como é que é? Guanambi, Bahia. Olha aí, cara, a tia do André Henrique, né? O novo centroavante do Grêmio, que legal. Tomara que ele dê muita coisa boa pro Grêmio. Um beijo pra senhora. São Paulo é Grêmio, Alexandre Souza. O Highlander tá dizendo, vamos Caxias. Coitado, né? O cara é colorado, né? Tem que torcer pro Caxias. Deve ser ruim, né, meu parceiro? Deve ser bem complicado. 33.909. Estamos quase batendo 34 mil, jovem. Ah, bateremos 34 mil hoje. 34 mil hoje, viu, rapaziada? Faltam 81 pessoas, é isso? 91 pessoas. 91 pessoas. E, rapaziada, detalhe, tá? Juliano Brito, sou de Venâncio Aires e moro aqui em Porto Alegre. Tô ligado, Daniel. Tu tá sempre com a gente aí, né? Quando bater os 1.000 likes pra Copeiro, o Soares vai meter o gol. Vamos! Quantos likes tem aí, rapaziada, nesse vídeo aí? 492 é pouco, hein? É pouquíssimo like. Quem mais? São Leopoldo é Grêmio. Rafael Murucci. Polar estiloso. Caxias não dá, viu? Grêmio muito melhor. É isso aí. Montreal no Canadá. Que chique, hein, ô Trinil JL. Tamo junto. Gurizada, já batemos 100 mil sócios. Olha, tava quase, né? Já tinha passado de 94. Aí. É. Quem mais aqui? Aliás, eu vou associar o Bruninho. Ó, muita gente se inscrevendo, viu, jovem? Obrigado, viu, jovem? Obrigado, obrigado. Te inscreve no canal aí. Quem mais aqui? Não é 499, tá dizendo aqui. É Dirceu Marcos, de Rio Verde, Goiás. O Robson Barbosa. Famosa Green River, né? Green River, né? Hoje tem gol do Diego Souza. Diego Souza não tá nem no banco, irmão. Ó, estão entrando aí os jovens. Estão voltando os jovens pro segundo tempo. Vai, eu queria fazer um pipi e não vai dar tempo, jovem. Será que dá tempo? Dá tempo sim, vai rápido. Corre. Corre que dá tempo. Um abraço pro Menegoto que tá aqui com a gente. Nosso grande amigo Marcelo Menegoto, que me presenciou ontem, me prestou ontem uma com a presença dele, né? Me agraciou com a presença dele, me deu uma carona até São Leopoldo para eu buscar minha Brasília. Um beijo pro Marcelo Menegoto, que é nosso irmão de alma, como ele gosta de falar. Um abraço para ele. Já a gente vai ter de volta aí os dois times. A gente já tá de olho ali no túnel, vocês estão vendo o túnel aí nesse momento, inclusive. Os jogadores do Caxias voltando ali pro banco, primeiro, e agora os jogadores do Grêmio. Os jogadores do Grêmio voltando juntos. Tá ali o Carbajo, acho, ou o Kahneman, acho que é o Kahneman o primeiro a entrar. Diogo Barbosa vai passando ali, Vila Sante, também o Bruno Alves, também o Carbajo, também o João Pedro. São os jogadores do Grêmio voltando pro campo e também os jogadores que estão no banco do Grêmio, inclusive o Renato voltando ali, ó, tá sendo retirado nesse momento. É a marca que está fazendo o patrocínio do jogo aí, inclusive é um dos patrocinadores do Gauchão. O Grêmio já está em campo, falta o Caxias voltar. Só falta o Caxias agora. O Grêmio já está em campo, viu, Juliano Brito? Tá aí, tá em campo. O Grêmio fechou todas. Vamos ver quantos. Carregador? Deixa eu tirar aqui, foi, tudo contigo. Quantos inscritos? 33.940, pessoal, é querido, hein, ô jovem. Tem mais gente aqui na live conosco, então, ó, inscrição, vamos lá. Chuva de inscrição.
Fichim, manda salve, copeiro. Tá mandado salve, valeu. Caxias vai tirar o centroavante, vai colocar um volante. Vai vir pro, pra tentar segurar pros pênaltis, né, o Gabriel? Sem dúvida. Isso, né? Se fizer isso, vai vir pros pênaltis. Tirar o Heron, o centroavante, será, hein? É, quem mais aqui? Alexandre Souza tá com a gente. Karine da Silva, bora 2-0. Carlos Blackdown, manda um abraço aí, copeiro. Tá mandado. Josemara Gonçalves Silveira, vai ser 2-1 Grêmio. Não vamos tomar gol, Josemara, não brinca comigo. É, grande Pedrão Soveral, o homem da cheveteira. Grande Pedrão, abração pra ti, tamo junto, meu parceiro. 33.944, chuva de inscrição, hein? Queremos chuva de inscritos no canal da Copeiro TV, por favor. Vou deixar na geral pra vocês, tá? Não vou botar na nossa carinha feia aqui. Perfeito, saída de bola é com a equipe do Caxias. Vai começar o segundo tempo aí, rapaziada. Vamos lá, 45 pra confirmar o Hexa. Apita o árbitro! Saída de bola com a equipe do Caxias. O Grêmio vai dar pressão na saída de bola. Lançamento é lá pro campo de ataque, buscando lá o ataque da equipe do Caxias. Tá por lá o Bruno Alves, cortou parcialmente de cabeça. Chegou para ali o Felipe Carvalho, dominou. Não dá pra perder essa bola aí. Cercar por 2-3 jogadores. Abertura de bola é pra Diogo Barbosa. Tem o Vina por aqui. O Diogo se mandou pro campo de ataque. Extrema é a velocidade do Diogo, hein? Botou na frente. Se mandou o Diogo. Conduziu o Grêmio, larga a bola pro Vina. Vina dominou. Dá pra tentar meter essa bola pra dentro da grande área. Largou no Cristaldo, devolveu no meio. No Vila Sante, ele não teve o domínio. Vai tentar o contra-ataque com o Caxias. Vila Sante bem demais na cobertura, só na bola, não, foi só na bola o Vila Sante. O Voaden tá dizendo que ele empurrou, que ele fez falta, tá dando falta pra equipe do Caxias ali, ô Gabi. Eu acho que recuperou na bola. Ai, Voaden, não faz assim comigo, meu João. Teve essa troca mesmo no Caxias? Acho que não, viu, Gabi? Não, não teve troca nenhuma. Não teve troca nenhuma, né, o Caxias voltou igual, né, eu tô só pelo gol decisivo hoje do Luizito. Caxias com velocidade lá pela ponta, vai meter essa bola pra dentro da grande área, meteu no segundo pau, tá por ali o Diogo Barbosa, dominou, balão do Diogo Barbosa de qualquer maneira pra onde aponta o nariz, cortou lá pro campo de ataque, a bola não chegou a passar pela linha divisória ali do gramado, saiu direto pela linha lateral. 33.954 inscritos no canal da Copeiro TV, ainda não dá uma arena cheia, mas estamos chegando. Te inscreve no canal, deixa o like e ajuda a gente. Vai vir no segundo tempo, ah, eu sei que vai vir. Tá por ali o Luizito Soares, vai dar pressão pra cima do zagueiro da equipe do Caxias, vai dar pressão pra cima do goleiro do Bruno também, tem que derrar todo em Lacantia. Luizito Soares, Carvalho, a gringaiada do Grêmio. Lançamento é pra frente pro jogador da equipe do Caxias, era o Marcelo Rosa, não teve domínio, saiu direto pela linha lateral. Já cobrado até por ali o Vila Sante no drible de corpo, larga a bola para Felipe Carvalho, ganhou campo, deu bola aqui embaixo, é para Cristaldo, Cristaldo dominou, tem Luizito Soares fora da grande área, Carvalho passou aqui pela ponta, pode ser, ganha espaço por aqui, o Grêmio voltou no Carvalho, tá na linha de fundo, olhou para dentro da grande área, cruzou rasteiro no Luizito, passou no Bitello, tentou escorar de peito, corta a zaga da equipe do Caxias, voltou no João Pedro, dá para tentar jogar aguda lá pela ponta, largou no Bitello, vai pro cruzamento, cruzou para trás pro Cristaldo, corta a zaga da equipe do Caxias, vai saindo direto pela linha lateral, lateral para a equipe do Grêmio, tem pressa por ali o João Pedro, já cobrou, balançou mais lá atrás, a bola é para Bruno Alves. Bruno Alves dominou, larga a bola para João Pedro. João Pedro dominou, girou para cima na marcação, largou a bola para Bitello, corta a zaga do Caxias. É mais uma lateral pro Grêmio fazer a cobrança. O Grêmio começa a ensaiar aquela coisa de ficar em cima assim o tempo todo, hein, Gabi? Aquela pressão, né, que já vem desde o segundo tempo de Caxias, né? Já começou lá essa pressão. Tá por lá o João Pedro, balançou o lateral lá pro campo de ataque, procurando o Soares, o alto, o zagueiro do Caxias, cortou por ali o Fernando, tenta sair jogando por ali o Jean Dias, tentou jogar, chegou o Bruno Alves por ali, acabou fazendo uma falta esquisita ali o Bruno Alves, empurrou ali o Heron, hein, Gabi? Falta no meio campo ali, meio campo de defesa, na verdade, campo de defesa da equipe do Caxias, falta pra equipe da Serra fazer a cobrança. 3 minutos desse segundo tempo, 0-0. 3 minutos do segundo tempo é 0-0, 0-0, placar fechado. Vamos botar a fé no final, hein, vamos até o fim com o Grêmio. Lançamento é lá pro campo de ataque, lá pra da equipe do Grêmio. Tá por ali o João Pedro, cortou parcialmente de cabeça. Voltou pro Jean Dias. Larga a bola mais atrás, é pra Peninha, pra Guedes. Ganhou espaço o Guedes, botou na frente. Vai pro chute, uma bomba, chutou meio torto direto pra linha de fundo. É tiro de meta pro Grêmio fazer a cobrança, Gabi. É, bateu bem longe do gol, né? A bola saiu ali pelo lado esquerdo do Adriel, que vai repor agora pro Grêmio jogar, pro Grêmio fazer essa cobrança de tiro de meta aos 3,5 do segundo tempo. Tá por lá o Adriel, vai bater lá pro campo de ataque, ó. Aqui pelo lado, como pediu o Luizito Soares, procurando o Soares. Cortou a zaga da equipe do Caxias. Cortou esquisito por ali, mas a bola caiu na boa pra Dirceu. Dirceu devolveu no meio pra Guedes. Guedes dominou, tentou ali no jogador que é o Heron, ele perde a bola. A bola cai pra Vila Sante. O Bitello se mandou, pode ser lá no Bitello. Vila apostou na velocidade própria por ali, larga a bola pra Bitello. Bitello dominou lá pela ponta, pediu pra alguém chegar, tem que ter mais aproximação. Chegou por ali o João Pedro, larga a bola pra Carvalho. Carvalho dominou, vambora, sangue latino. Vambora, Charrua. Larga a bola do lado esquerdo aqui, é pra Walter Kahneman, dentro do campo da equipe do Caxias. Dominou esquisito por ali o Kahneman, botou na frente, se mandou pro campo de ataque o Kahneman, se empolgou, curtindo uma de lateral, tentou jogar, não conseguiu. Lateral pro Grêmio,
Kahneman vai querer resolver sozinho. Quando começa assim, não dá, hein, Gabi? Olha o Soares, dominou por ali, largou atrás do Vina, devolveu no Bitello, voltou, tentou por ali o jogador que era o Cristaldo, pegou na perna ruim. Poderia ter ajeitado pro Bitello bater, hein, Gabi? Podia, podia. Ele bateu de fora da área, de canhota, a bola subiu demais. Foi pra fora, passou por cima do gol ali do goleiro Bruno. 0-0, 4,5 aqui na arena, segundo tempo. Por enquanto vai indo para os pênaltis, Juliano. É, o banco todo do Grêmio no aquecimento. 0-0 aqui na arena. Lançamento é lá para o campo de ataque, está por ali. O João Pedro foi para a disputa de cabeça. Pegou por último no jogador do Caxias. A bola foi lá na cabinezinha do VAR. É lateral para o Grêmio fazer a cobrança. Quase 5 minutos aqui na arena. Renato orienta. O jogo é tenso. O jogo é duríssimo contra a equipe do Caxias. Está por ali. O João Pedro balançou, deu lá para frente para Cristaldo. Torneou para trás de cabeça. O jogador da equipe do Caxias corta a zaga do Caxias, mas cortou mal. A bola voltou para o Vila Sante. Deu de primeira para Soares. No Vina tentou no Soares, o passe foi muito forte. O Grêmio não tá acertando também essa última bola aí no Luizito, hein, Gabi? É, tá faltando encaixar essa última bola pra alguém, né? Não precisa ser exatamente pro Luiz Soares, mas tá faltando isso. O Grêmio marca alto, ó. Tá por ali a equipe do Caxias, tenta sair jogando por aqui. Errou, hein? Errou a equipe do Caxias. Tá por ali o Vina, arredondou. Ele deu no Soares. Soares deu por elevação lá pra dentro, pro Cristaldo. Corta a zaga da equipe do Caxias. Chega por ali o Cristaldo, vai tentar bater a carteira. O jogador do Caxias tenta jogar. Ainda o Cristaldo toma a frente. O Diogo Barbosa botou na frente, levou o Grêmio pro campo de ataque. Se mandou o Diogo. Tem falta, é falta, é falta, é falta em cima do Diogo. Que olha, entrou e entrou muito bem no jogo, hein, Gabi? Camisa 8 vai levar o cartão amarelo. É, a falta foi fortíssima na frente da área. Uma falta perigosa até de machucar o jogador do Grêmio. Porque ele não conseguiu chegar na bola. Ele pega só a canela do jogador do Grêmio. Uma falta perigosíssima. E o Soares pediu para bater. Quem tomou o amarelo foi o Guedes. Soares pediu para bater. O Guedes tomou amarelo. O Marlon tomou amarelo. Os dois volantes do Caxias amarelados. E também o zagueiro Dirceu amarelado, né? Grande chance de pintar uma expulsão daqui a pouco aí, hein, Gabi? Se o Grêmio continuar nesse ritmo, com velocidade, o Caxias vai ter problema. Tomara que saia agora o gol. Tomara que saia agora o gol, hein? Quem sabe o Soares, a gente já viu muito o Luizito Soares fazer gol de falta. Tá chamando a responsa toda pra ele, Luizito. A cobrança é muito boa, é um pouquinho pra dentro do bico da grande área. E o Soares ajeitou com todo carinho. Fez a barreira por ali o goleiro Bruno. Olhando daqui, me parece que tem um espaço na barreira. Ah, não, agora vai preencher ali o camisa número 11, que é o Diego Rosa. Falta pro Grêmio, tá por ali o Cristaldo, tá por ali o Bitello também. Tem uma convenção por ali, né, pra ver quem é que vai bater. Mas me parece ser o Bitello, agora o Soares deixou pro Bitello. Fase é boa, né, confiante. Confiante, ó, a barreira tá andando, ó, o Soares tá reclamando que a barreira tá andando. Autorizado, Bitello bateu direto por cima do gol, olha... Foi meio no olho aí o goleiro do Caxias, hein, Gabriel? É, não tinha como pegar, né? Mas bateu rápido ali o Bitello, uma pena. Foi por cima, a bola subiu demais. Tiro de meta aos 7 minutos e 15, 0-0 na arena. O Soares está reclamando uma barbaridade com voada ainda cera do goleiro do Caxias, que enrola a bola para um lado, enrola para o outro, enrola para um lado, enrola para o outro. Tá por ali o Bitello, o Grêmio vai tentar apertar essa série de bola do Caxias, que tenta sair jogando. Tá por ali o Diogo, tentou tomar a frente. Vila Sante rebateu, pulou de cabeça o Carbade, não quis pular, acabou chegando de graça para a equipe do Caxias. Chegou o Diogo, cortou uma, duas vezes, mas são largos, né? Voltou de graça para a equipe do Caxias de novo a bola, que desce por ali com o Dudu, vai tentar largar a bola para Jean Dias ainda o Dudu. Tentou a inversão ali pelo meio, chega por ali o Carbade para bater a carteira, bem por ali o Bitello para cortar. A bola que é para Cristaldo, Cristaldo larga a bola para Bitello. Bota a velocidade, Bitello, que eu tô contigo. Bota a velocidade que eu tô contigo. Largou no Luizito, devolveu no Bitello, se mandou carrinho na bola do jogador da equipe do Caxias, número 2, que é o lateral direito, Marcelo. Tá caído ali o Bitello, ó. Levou um pega ali do Marcelo, mas foi na bola. De repente pisou de mau jeito o Bitello, Gabi. É, eu acho que pegou junto nele, né? Mas foi na bola. Foi na bola o jogador do Caxias, é lateral pro Grêmio. Tá sentindo ali o Bitello, mas já tá levantando. Tá levantando o Bitello, é lateral pro Grêmio fazer a cobrança. Temos aí 8 minutos e 10 de partida. Tá por ali o Diogo Barbosa, vai meter essa bola lá pra dentro da grande área, vai cobrar curto. Acho que vai cobrar atrás aqui pro Carbadio, né? É isso mesmo que ele faz, cobrou atrás pra Felipe Carbadio. Ele tenta começar por ali com o Walter Kahneman, largou apertado por ali. Olha, mais um pega da equipe do Caxias e vai ter mais um amarelo. Agora é pro Diego Rosa, outro pega no Diogo Barbosa. Olha, o que bate esse time do Caxias é sacanagem, hein, Gabriel? Camisa 11 ali, né? O camisa 11... pegou ali de novo o Diogo Barbosa, chegou atrasado no jogador do Grêmio, levantou o jogador do Grêmio e tá amarelado, olha, metade do time, 4 cartões amarelos. Se o Caxias não mexer em seguida, vai ter jogador expulso, viu, Gabriel? Me arrisco a dizer que vai ter gente expulsa. E mesmo mexendo, né, porque vai trocar todo mundo, não tem como. Não tem como, né, não tem como. O negócio é a gente, olha, eu tô fechando com 1-0, viu, Gabriel? Dadas as circunstâncias aí, o jogo tá tenso, tá por lá, Franco Cristaldo.
Vai meter essa bola lá para dentro da grande área. Tá por lá o Bruno Alves também. Diogo Barbosa segue sentindo. Tá por ali o Cristaldo, vai ser autorizado. Fatiou lá para dentro da grande área por Bruno Alves. Tentou pular de cabeça, a bola passa por todo mundo. Volta para a equipe do Caxias. Lá para o lado esquerdo com o Dudu. Dudu largou a bola para Jean Dias. Vai tentar passar pela marcação de dois jogadores. Ele caiu, tá por ali o Cânimo. O Vaden tá marcando a falta, foi em cima do Bandeira. O Bandeira não deu, mas teve a falta em cima do Jean Dias mesmo ali, o Gabriel. Jogadores do Caxias reclamando, querendo um cartão. Não foi falta para cartão, definitivamente. Uma falta lá no campo de defesa da equipe do Caxias. O Diogo tá sentindo um pouco ali, viu? Tava mancando um pouquinho. Lançamento é nas costas ali para o ataque da equipe do Caxias. O Diogo chegou fechando por ali. E a bola tá nas mãos do Adriel, né? Que ameaçou sair com o Bitello. Demorou. Demorou um pouquinho o Adriel. Chiou a torcida. Ainda o Adriel, tem 6 segundinhos para sair jogando. Agora sim, vai fatiar. Deu lá pro campo de ataque. Buscando o Luizito Soares. Soares vai deixou a bola passar por ele. A bola caiu para Cristaldo. A bola é boa. Tem Soares junto com ele. Ainda o Cristaldo se mandou. Foi para a linha de fundo. Vai para o cruzamento. Escanteio para a equipe do Grêmio. O Cristaldo se desentendeu. O jogador do Caxias largou uma letrinha para ele ali, ô Gabi. Alguma coisa o jogador do Caxias falou, porque não tinha nada ali para acontecer. Escanteio pro Grêmio, vai ele mesmo pra bola. Já cobrado, tá por ali o jogador que é João Pedro. Quem é que chega por ali pelo meio, chegou entre linhas. Alguém pra jogar, a bola chegou atrás, é pro Vina. Fatiou, deu bola lá pra dentro da grande área pro Soares, cortou a zaga da equipe do Caxias. Complementa por ali de cabeça, bola errada. Vai pro contra-ataque, a equipe do Caxias tentou botar na frente por ali o Dudu, chega o Walter Kahneman na cobertura. Dudu limpou do Walter Kahneman. Vai pra inversão, jogada lá do outro lado, a bola é perigosa. Passou pela bola lá o Jean Dias. Vai tentar encarar a marcação do Vila Sante. Ainda o Jean Dias puxou pelo meio. É pro jogador que é o Peninha, vai tentar pra cima da marcação. Tentou o chute e bateu, que bola perigosa. Escanteio para a equipe do Caxias. Grande defesa do Adriel, hein, Gabi? É, o Adriel deu um tapinha na bola ali. A bola subiu bastante, é verdade. Mas o Adriel fez a defesa ali também na situação de não saber se essa bola ia em gol ou não. E aí escanteio para a equipe do Caxias. Numa bola que era do Grêmio, dentro do campo do Caxias, o Grêmio perde a bola e arma o contra-ataque. Vai deixar para o Peninha, essa bola vai viajar fechada para dentro da grande área do Grêmio. Tem que se ligar, hein? Cruza os dedinhos aí que eu tô cruzando o meu aqui. Tá por ali o Peninha. Vai pra cobrança do escanteio pra equipe do Caxias. 11 minutos e 30. Autorizado o Peninha, meteu fechado, corta a zaga do Grêmio, vai dar contra-ataque com o Bitello. Bitello vai chegar na frente. E chegou. Largou no Vina. Devolveu no Bitello. Pode ser agora o gol. Errou o Bitello. Errou o Bitello. Essa bola era na frente pra ele mesmo. Não tinha que ter devolvido essa bola o Bitello. O Grêmio deu a bola de graça pra equipe do Caxias. Aí arrumou um contra-ataque. É, arrumou um contra-ataque pro Caxias. Tá por ali o Peninha. Largou no jogador que é o... bateu completamente errado ali o Marlon. Ele que fez o gol lá em Caxias. Errou demais, olha o Renato lá, ó. Continua conduzindo, porque o Bitello tem extrema velocidade, né, Gabriel? É, se ele continua conduzindo e dá o tapa na hora certa, o Grêmio ia cair dentro do gol. Até porque tava ele e o Vina, dois jogadores de qualidade. Tá por ali o Adriel, fatiou lá pro campo de ataque, agora é buscando o Vina. Tentou jogar, corta a zaga do Caxias, Voaden mandou levantar, disse que não houve nada. Pulou sozinho ali o jogador do Caxias, vai sobrar na boa pro Kahneman. Arredonda, Kahneman, bota no chão, isso aí. Quem é que chega com o Kahneman por aí? Dominou por ali o Gringo, larga a bola pelo meio pra Vila Sante, largou ali na fogueira. Perdendo, olha o Vila Sante tá dormindo no jogo, hein? Renato tá indignado lá com o Vila Sante. Não, o Vila tá dormindo, o Vila tá reclamando com o Kahneman, mas a bola é pra ele, ele tem que estar ligado, tem que estar esperando a bola. Eu também acho, tem que estar ligado no jogo ali o Vila Sante. A bola tá na linha lateral para a equipe do Caxias. 12 minutos e 40, é jogo duríssimo, meu parceiro. Não tem barbada para Citroën Autopeças. Vai lá na Citroën que tem tudo para tua caranga. Tá por ali o Peninha pelo meio, larga a bola. É pro jogador ali que é Marlon, tem liberdade o Marlon, devolveu na ponta para Marcelo, cruzou. Quem é que tira essa bola daí? Bitello complementa para cortar também. Chega o Felipe Carbadio por ali, errou a equipe do Caxias, vai sobrar a bola na boa para Bitello, dá para largar lá no Carbadio, a bola é para ele. Se mandou o Carbadio, alta velocidade, chegou o zagueiro do Caxias para cortar direto pela linha lateral pro Grêmio fazer a cobrança. Tem pressa por ali o Carbadio, ó. Vai cobrar, agora deixou pro Bitello. Agora sim, balançou, cobrou, calma. O torcedor tem que empurrar, não dá pra ficar nervoso. Bola do Carbadio no meio, pro Bitello. Se perdeu o Bitello, não dá. Caiu sozinho o jogador do Caxias. Voltou no Vina, se armar bonitinho dá. Vina abriu aqui pela ponta, é pra Luizito Soares. Deixou pra Diogo Barbosa, não tem ninguém dentro da grande área. Indo o Diogo dominou, dá pra tentar combinar com o Luizito. Deu bola atrás no Vina. Vina olhou pra dentro da grande área, meteu lá pra dentro pro Vila Sante. No Bitello, dominou dentro da área, largou. Faz Cristaldo, cruzou pro meio. Tira a zaga da equipe do Caxias. Complementa de cabeça por ali o Jean Dias. Essa bola era para bater pro gol. Vai pra cobrança de lateral por ali o João Pedro. Balançou, cobrou, largou pro Cristaldo. Tá lá na linha de fundo, vai tentar encarar a marcação. Baita bola no João Pedro. Levantou pra dentro da grande área, não tinha ninguém do Grêmio. Passou, voltou no Diogo. É blitz do Grêmio, dominou, largou no Soares. Bate pro gol, tentou limpar a marcação ainda o Luizito. Deu bola mais atrás por ali, é pra Vina. Vina largou a bola no Bitello, Bitello dominou. Devolveu de novo no Vina, largou, dominou por ali o Vina. Tá de frente pro crime, tem 13 em cima dele. Girou pra cima na marcação.
posição ainda, o Vina levou, conduziu o Grêmio, largou no Soares, girou, caiu, voltou no Vina, faz Vina, pra fora! Ele tá dando escanteio pro Grêmio, mas teve um pênalti no Soares, hein, ô Gabriel? É, vamos ver, o Voaden tá ali dizendo que não houve nada. Quando o Vina foi bater pro gol, eu já tinha visto que ele ia errar o gol. Enquadrou todo errado. Enquadrou o errado o corpo, bateu mal. Agora o goleiro do Caxias tá ali fazendo uma história. Um cartãozinho pra esse goleiro do Caxias logo. É, não aconteceu nada com ele ali, pra ele tá caído assim, fazendo esse drama todo, né? Não foi chutado, aí o Voaden tá chamando aí o atendimento, mas agora o Grêmio sim confeitou direitinho, né, Gabriel? Agora foi de pé em pé, agora foi no tic-tac, mas não dá pra perder tanta chance, Gabriel. É, o Grêmio tá perdendo desde o primeiro tempo os gols, né? Não sei o que o Grêmio vai ter que fazer pra melhorar isso. Não sei, sinceramente. O Grêmio tá fazendo tudo certo, tem volume, é melhor em campo, tá tudo certo. Problema que, né, não tá conseguindo converter. O Voaden tá ouvindo alguma coisa ali, Gabriel, ou ele não tá ouvindo? Não sei. O goleiro tá no chão, ele tá esperando o atendimento do goleiro. Tá mandando todo mundo sair de perto dele. Pra mim foi pênalti, basta saber se teve vantagem, né, Gabriel? Se tem a vantagem aí, não... Pênalti não tem vantagem. Então é pênalti. Então é pênalti. Pra mim é muito pênalti. Eu não sabia que pênalti não tinha vantagem. Vai no VAR. Vai no VAR. Vai no VAR. Vai no VAR. E se ele vê no VAR, é pênalti, viu, Gabriel? Tamo cravando aqui antes. É pênalti pro Grêmio. Eu também acho. E pênalti não tem vantagem, viu, Juliano? O VAR mesmo pode ter chamado ele por isso. Os jogadores do Caxias estão indo lá pressionar e tudo mais. É, mas pênalti não tem vantagem. Quando há pênalti, tem que dar o pênalti. E o cartão amarelo agora pro técnico da equipe do Caxias. Foi pro técnico do Caxias. Vamos lá. Tomara que ele dê esse pênalti aí, hein? Tá lá o Voaden vendo no monitor. A gente tá aqui na expectativa. Vai ter, será, alguma coisa no telão, conforme a nova regra da CBF? Eu acho que é a partir do brasileiro só. É. Beleza. Mas já tá no telão dizendo que o lance tá sendo revisado no VAR. Quem é que bate se ele der o pênalti, Gabriel? Luiz Soares. Pra mim foi muito pênalti, foi muito agarrado o Luizito, tá? Tá lá o Voaden, olhou de novo, vai voltar. Vamos ver. Mal olhou. Mal olhou. Já deve ter sido recomendado. Fez o sinal. Pênalti! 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 Pênalti pro Grêmio em cima do Luiz Soares. E é ele que pega a bola pra garantir. Pênalti marcado para o Grêmio na arena aos 17 minutos de partida. O Grêmio tem a chance, Gabriel, a preciosa chance. Falava, né, no início, né, do segundo tempo, 17 minutos, e aí larga a pressão pra cima do Caxias. Se fizer o gol, tem que fazer o gol, e assim que fizer o gol, o Grêmio vai ter mais espaços no jogo. Acho importante que o Grêmio faça logo esse gol aí, antes dos 20 minutos, eu queria já no primeiro tempo, mas tem tempo ainda, o Grêmio tem que fazer esse gol aí e garantir a tranquilidade pro restante do jogo. Esse cara que fez o pênalti já tinha cartão, Gabriel? Não sei quem fez. Eu também não consegui ver daqui, né? Rapaziada, não vou nem filmar pra não zicar, né, jovem? Sem filmagem. Tá lá o Luiz Soares pra fazer a cobrança do pênalti. O Grêmio tem a preciosa chance de sair na frente no marcador nesse segundo tempo e começar a botar a mão na taça. Luiz Soares tá por ali, Bitello tá por ali também. Tem uma convenção de jogadores do Grêmio, jogadores da equipe do Caxias reclamam bastante. Canta a torcida do Grêmio aqui pra empurrar. Vamos empurrar! Vamos empurrar! Vamos empurrar! Tá na hora! Esse é o clima aqui na arena. Pessoal nervoso, tem gente rezando aqui, tá todo mundo nervoso. Vai dar, hein, rapaziada? Ah, vai dar. Soares vai pra cobrança do pênalti. Adriel agachado lá, acompanhando a distância. Vai para a cobrança o Luizito Soares. O Grêmio tem a chance. Pode ser o gol de número 11 com a camisa do Grêmio. Vai ser autorizado o Luizito. Expectativa aqui na arena. João Pedro virou de costa, virou de frente agora. Celulares ligados. O Grêmio tem a chance de sair na frente. Autorizado. Luizito partiu para a bola, bateu!
predestinado, Luizito! O predestinado, Luizito! O homem das decisões! O homem decisivo! O homem gol com a camisa número 9 do Grêmio, Luizito Soares! Quando a responsabilidade é grande, é com ele! É com ele! É com ele! E ele pode estar fazendo o Grêmio colocar a mão na taça! A mão no hexacampeonato! Pode ser o segundo título de Luiz Soares em apenas 2 meses com a camisa do Grêmio. Olha que espetáculo de cobrança. Bateu na bochecha da rede. E o Grêmio vai sim. Vai sim. Vai sim ser hexacampeão. Grêmio 1, Caxias 0, Gabi. Um pênalti muito bem batido pelo Luiz Soares, que vinha perdendo gols e pênaltis. É certo que ele fez o gol de pênalti na decisão última agora do Campeonato Gaúcho, mas agora ele merecia fazer com a bola rolando, porque a bola não estava entrando nos pés dele. Golaço, muito bem batido o pênalti. O Grêmio tem 1-0 e agora tem a tranquilidade. Agora é pra incendiar, é pra fazer mais, hein? Agora é pra matar, agora é pra definir. Olha o Vina, tentou, jogou, bateu em cima da marcação do próprio jogador do Grêmio. Tá para ali o Carbadi, ele vai pra recuperação. 1-0 Grêmio, hein? Tamo botando a mão no caneco. Tá para ali o Jean Dias. Abertura de bola é pra Dudu, 20 minutos e 50. 1-0 Tricolor, gol do Luizito. Pênalti claríssimo, assinalado pelo Luizito. Marcou bonito, bateu na bochecha da rede, deslocou o goleiro. Show pra lá, zica na cobrança do pênalti. A bola tá com o Marcelo. Lateral direito da equipe do Caxias. Larga a bola curta por aqui, pra Peninha. Dominou, balançou pra cima da marcação ali do jogador. Tome vaia, hein? Tem que ter vaia. Tem muita liberdade aqui pro Caxias. Tentou jogar no Peninha ali pelo meio. Balão do Bruno Alves de qualquer maneira. Tá pra ali o Luizito, vai tentar chegar no pivô. A bola volta pra equipe do Caxias. Muito com a equipe do Caxias essa bola. Ali o Dudu tem liberdade, botou na frente, tentou bater. Adriel pulou só pra conferir. É tiro de meta. Tiro de meta pro Grêmio fazer a cobrança. Eu quero ver a inscrição no canal. Eu vou até o fim, hein? Eu vou acreditando no Grêmio até o final. Eu vou sempre. E o clima é esse na arena, hein, Gabriel? Tu queria estar lá no meio desse povo aí, ô, Gabi? Sem dúvida nenhuma. Sem dúvida nenhuma. Logo mais eu vou estar lá embaixo. Vai estar lá embaixo. Se Deus quiser, comemorando o X. Olha que espetáculo que é a arena do Grêmio. Olha o festeirê na arena do Grêmio. Lançamento é para Luizito Soares. Está desencantando. Ele merecia esse gol, Luizito, hein, ô, Gabi? Eu falei até no meu comentário de gol, ele merecia muito esse gol e veio o Grêmio. Veio o Grêmio, é pra matar o jogo, hein? Tem que liquidar a Vila. Tá por ali o Vila Sante, vai tentar uma jogada, larga a bola pra Bitello. Bitello tá por ali, quem é que chega junto com ele? Balançou pra cima da marcação, largou no Vila, largou no Bitello. Bola mais atrás, é pra Felipe Carbadio, penetra aí, Carbadio. Vamos, Charrua. Dominou, perna direita do Carbadio, largou no Vila Sante. Bitello pediu bola. Vila demorou um pouquinho mais, larga a bola entre linhas por ali. Quem tem o domínio é Franco Cristaldo. Dominou por ali o argentino, Pulsa Arena. Pulsa Arena, que coisa linda que a arena do Grêmio hoje. Puta que pariu, meu parceiro. É triste, é do Grêmio. Tá por ali o Bruno Alves. Dominou lá atrás o Bruno Alves, foi pro levantamento lá pro campo de ataque, não tem ninguém do Grêmio por ali. Vai dar pressão por ali, o Franco Cristaldo cortou e cortou errado a zaga do Caxias. Tem que aproveitar, baita bola do Vila Sante. Corta a zaga do Caxias, a bola volta pro Vila Sante. Abertura é pra João Pedro, Luizito Soares pede bola por ali na meia lua. Olha que bola do Bitello, limpou da marcação. Deu no Cristaldo, ele nem olhou, cruzou direto pra dentro da grande área. Errou por ali o Cristaldo. Chega Felipe Carbadio pra arredondar, larga a bola pra Adriel lá no campo de defesa, domina por ali. O Adriel vai tentar sair jogando, larga a bola de lado. Categoria do Adriel, que isso, te mete, meu parceiro. Deu de lado para Bruno Alves. Levantamento, é pro campo de ataque. Não tem ninguém do Grêmio, escorou para trás de cabeça inteligentemente ali o Dudu. O Grêmio tem que tentar liquidar a fatura de uma vez aí, ô Gabi. O Caxias ficou meio assustado com o gol do Grêmio, não conseguiu nem pegar a bola ainda. É a primeira vez que o Caxias tem a bola. Ele tem que aproveitar que tá melhor postado em campo e o Caxias tá deixando espaço. Lançamento aqui do outro lado é pra Vina. Vina conseguiu cortar de qualquer maneira, deu de puxeta, chegou ali por ali o Luiz Soares pra fazer a disputa. Foi empurrado, reclamou, o Voaden mandou seguir. É bem coisa do Voaden. Lançamento é lá do outro lado, vai o Bitello na cobertura por lá. Dominou para ali o Dudu, ele larga a bola pra Peninha. Peninha devolveu de novo pra Dudu, infiltrou ali pelo meio, lateral esquerdo da equipe do Caxias. Larga a bola pra Jean Dias, Jean Dias pra Peninha. Peninha dominou, largou no Dudu, linha de fundo. Vai tentar meter essa bola pra dentro da grande área. Vila Sante. Fechou a porta ali o Vila. Lateral para a equipe do Caxias, Gabi. Lateral. Ele quer cobrar escanteio, mas não vai, viu? É lateral. É lateral, meu parceiro. Presta atenção no serviço, como diz o nosso amigo Dandan, né? Presta atenção no serviço, meu parceiro. João Pedro tá por ali, deu um balão direto para a linha. Não, nem chegou a sair a bola. Tá na boa lá para a equipe do Caxias fazer o domínio. Gabi, tem que tentar matar logo esse jogo, hein? Tá dando falta pro Grêmio, lá no campo de defesa. O Adriel vai fazer a cobrança. Público total 51.556 pessoas para uma renda de 4.130.000.
R$ 1.552. Tá por lá, o Adriel vai despachar lá pro campo de ataque, despachou, tá por ali o Luizito, cortou bem a zaga da equipe do Caxias, chega Walter Kahneman por cima, cortou na boa, largou no Bitello, passou bem pela marcação, lançamento é pro Luizito, corta a zaga do Caxias, quase quase essa bola passa no Luizito, ele cai na cara do goleiro, tá por ali o Dudu, sai jogando de lado por ali com o jogador que é Jean Dias, errou o Jean Dias, o Caxias tá acuado, bola pra Luizito, vai tentar passar pela marcação, tentou jogar, tá por ali o zagueiro do Caxias, puxou pra linha de fundo, bateu direto pela linha lateral, Luizito vai meio tastaveiro, vai meio boi brabo, meio boi louco, se ele passa é um abraço, hein, Gabi? É, deu um tapa na frente muito forte, agora não conseguiu buscar essa bola, e agora quem vai ter que aguentar a cera é o Caxias, viu, João? Não para de cantar, Geraldo Grêmio, tá linda a arena do Grêmio, tá copado, tá maravilhoso, a bola com o João Pedro, dominou para ali, o João Pedro, ele tem velocidade, vai tentar infiltrar, ele deu bola mais atrás, é pro Luizito, tentou passar pela marcação de um, de dois, de três, passou, corta a zaga da equipe do Caxias, tá dando lateral para a equipe do Caxias, Gabi. Bola raspou ali no Luiz Soares por último, lateral já cobrado. Já cobrada a lateral, o Grêmio tem que apertar ainda. Estão acuados, hein? Essa bola aí que eles estão. Essa que eu quero, ó. Essa que eu quero. Baita bola do Cristaldo. Largou no Vina. Vina abriu pra Bitello. Ele tem velocidade. Foi pra dentro da grande área. Largou no Vina. Bate pro gol, Vina. Largou no Cristaldo. Dá pra bater pro Luizito. Passou. Faz Luizito. Catou o goleiro. Catou o goleiro, Bruno. A jogada foi muito boa ali do Grêmio. Não, não, não foi nada. Foi no grito, agora o voado, e o cara se jogou em cima do Bruno Alves. Vai dar amarelo ainda pro Bruno Alves. Não tem vergonha na cara o voado, hein, ô Gabriel? Ah, por favor, jovem, por favor. Tá de brincadeira. Tá dando uma falta na intermediária de ataque ali do Caxias. Não houve nada. Uma disputa de bola normal. Voaden é o árbitro que mais deixa o jogo rodar. Tá de brincadeira o voado. O cara se jogou em cima do Bruno Alves praticamente, ele deu a falta, né? Tem falta aí pra equipe do Caxias fazer a cobrança. Lado direito, e ela vai viajar fechada. Tá por ali o Marcelo, e tá por ali também, me parece, ali o lateral esquerdo, acho, né? O Dudu, não sei quem é que tá ali, eu acho que são os dois. Os dois que estão por ali. Vou ver se o Renato vai chamar alguém lá do banco, eu tô ligado ali, ó. Falta para a equipe do Caxias, cruza o dedinho, tá por ali o Marcelo, meteu direto na direção do gol, Adriel pegou no rebote, para fora! Olha o problema que o safado do Voaden quase arrumou. Olha o problema que o safado do Voaden arrumou. Ainda bem que esse cara vai aposentar e não vai mais apitar Campeonato Gaúcho, Brasileiro, o raio que o parta. Porque não tem renovação na Federação Gaúcha. É só esse rapaz aí apitando, Gabriel. Não, tem outros árbitros melhores que ele. Só que eu não sei por que esse cidadão sempre cai nas finais para apitar os jogos do Grêmio. Tá por ali o Cristaldo, vai para a disputa de cabeça, a bola passou por ele, chegou para a equipe do Caxias, dominou aqui pelo lado direito de defesa, balão lá para o campo de ataque, quem é que tira essa bola daí? Tá por ali o Walter Kahneman, cortou, Diogo tentou chegar, a bola voltou no Carvalho, arredondou a corda aí, Vila. Corda para cuspir aí, Vila. Lançamento do Vila, lá pela ponta, é para o Bitello. Tapa de primeira, larga a bola para João Pedro, por ali o Bitello. Bitello recebeu do João Pedro de novo, tá ali o Renato indignado, gritando, ó, te mexe, porra! Te mexe aí, ô Vila! Se mexeu por ali o Vila Sante, deu bola mais atrás para Bruno Alves, 27-30. Tem que matar o jogo logo, tem que fazer o 2-0 e liquidar a fatura. Tá por ali o Cristaldo, tentou jogar a quarta zaga da equipe do Caxias, é lateral pro Grêmio. Lado esquerdo de ataque aqui, ô Gabi. Cristaldo de longe é meio parecido até com o Soares, viu, João? É meio troncadinho, né? Tá por ali o jogador que é Felipe Carvalho, dominou o pulmão incansável do Grêmio dentro do campo. Bruno Alves recolheu por ali, dominou. Larga a bola curta, é pra Carvalho. Te liga aí, gringo. Tem 2-3 em cima de ti. Largou atrás pra Adriel. Vai dar pressão em cima dele lá o Heron. Adriel fatiou, deu lá pro campo de ataque buscando o Luizito Soares. Pulou com a marcação ali do zagueiro da equipe do Caxias. Ganhou ali o jogador do Grêmio. Ganhou o Luizito, tentou tomar a frente. Chegou o zagueiro do Caxias duas vezes, não conseguiu cortar. Voltou pro Luizito, tentou cortar. Tá, caiu, pediu falta, não levou, não houve nada. Tá por ali, o Vina dividiu, levou, hein? O Vina tá indignado, dizendo que pegou ali no jogador da equipe do... Não, ele tá pedindo a falta na outra jogada. É, na outra jogada. Na jogada anterior. Tem troca lá no Caxias, viu, Gabi? É, vai sair o camisa de número... 5, acho que é, né? 5 pra entrar 5. O 18. Isso. Vai ter que abrir o meio campo aí, o Caxias vai... Sai o Marlon, entra o Marciel, 18. Sai o Marlon, entra o 18, Marciel. Sai um amarelado aí da equipe do Caxias. Vai tentar atacar o Caxias, né, Gabriel? Sem dúvida nenhuma. O Caxias tenta jogar agora, o Grêmio tá só aproveitando os espaços. O Caxias vai ter que jogar mais. Dominou para ali o Fernando, ele larga a bola para Dudu. Dudu se mandou pro campo de ataque, ele tem velocidade. Botou na frente, acho que saiu com bola e tudo lá. Não chegou a sair, conseguiu bater em cima do João Pedro. Bateu por último nele. Raspou nele. Nossa, mas fez um escândalo, uma gritaria. Eu já dava um amarelinho no tal do Dudu, hein, Gabriel? Mas o...
Mas o Voaden não dá, viu, João? É deles, né? Não adianta que é deles. Tá por ali o Vina, ó. Enganou o cara no kick da bola. Lançamento é na frente. Tava procurando por ali o Luizito Soares. Recuo de bola é pro goleiro Bruno. Cristaldo vai dar pressão. Bruno dá um balão direto lá pro campo de ataque. Chega por ali o jogador da equipe do Grêmio, que era o Diogo Barbosa. Ih, rapaz, teve uma falta no Bruno Alves ali. Agora é do Heron, né, ô Gabi? O Heron caiu ali, eu não sei se ele caiu ou se atirou em cima do jogador do Grêmio. Ele fez tudo isso ao mesmo tempo. E aí acabou fazendo a falta ali no Bruno Alves, na recuperação de bola do Bruno, que ia provavelmente atrasar essa bola pro Adriel. Acabou tomando a falta. E quem sentiu mais foi o Heron, viu? Olha, Gabriel, escancarado que o Vila Sante é banco nesse time. O PP é muitíssimo titular, não é pouco. Não tem nem comparação, mano. O PP faz falta e não é pouca. Faz muita falta. Pra um jogo, ok. Mas pra um jogo decisivo, não. É difícil, complicado a gente não ter aí o PP. Bola tá com o Grêmio já de novo, falta já cobrada. Tá por aqui o Walter Kahneman. Cristaldo se apresentou entre linhas pra jogar, pediu bola, girou pra cima da marcação. Botou na frente o argentino, tentou jogar, caiu. Tem falta em cima dele, o Voaden mandou seguir. Tentou dar um pega ali o Luizito Soares. A bola voltou pra equipe do Caxias, que tenta o contra-ataque. Teve falta no Cristaldo ali, ô Gabriel? Pra mim teve. É brabo, né? É brabo, tem faltas que o Voaden não dá, né? Tá por ali, o Cristaldo vai dar pressão. Ele tá enlouquecido. Ih, errou o Caxias. Deu de graça pro Luizito, tem que marcar. Largou de novo, errou de novo o Caxias. Balão, o Luizito errou essa bola. Errou essa bola por ali, o Luizito. Tá por ali o João Pedro. Vini escorou de cabeça. Dentro do Bitello, arredonda, Bitello. Arredonda, Bitello. Baita bola. Passou o João Pedro. Vai pra linha de fundo. Vai pro cruzamento. Cruzou pra trás. Cruzou mal. Corta a zaga do Caxias. Cortou esquisito também a zaga do Caxias. Aí deu o puxão do Bitello. Bitello tava olhando pra cima. Olha, resolveu picotar o jogo agora o Voaden, ô Gabriel. Falta no campo de defesa ali pra equipe do Caxias. Que eu também achei que não houve, mas... Seguimos, 1-0 pro Grêmio, 31 agora, 31 do segundo tempo. Muito afobado o ataque do Grêmio, Gabriel, tô achando, principalmente o Soares, viu? Eu não diria afobado, ele tá errando tecnicamente mesmo os passes, né? Tá caindo no pé dele, a bola não pode cair no pé dele, tem que cair no do Cristaldo. Lançamento é lá pro campo de ataque, procurando por ali o Heron, tá por ali o Bruno Alves pra cortar de cabeça. Diogo Barbosa complementa lá pro campo de ataque, quem é que chega? Cortou esquisito ali a zaga da equipe do Caxias, teve que dar um balão de qualquer maneira por ali. O camisa número 8, que é o Guedes, foi pra disputa por ali o jogador, que é o Bitello. A bola voltou pra Vila Sante, liga aí, Vila, isso, acorda. Vai tá a bola do Vina, largou na categoria de calcanhar pro Diogo Barbosa, devolveu no corredor por aqui, é pra Cristaldo. Cristaldo deu atrás a bola pra Vina, Vina dominou por ali, larga boa bola pelo meio, deu o drible de corpo pra cima na marcação ali, o Vila Sante tentou passar pela marcação de um de dois, não, errou o Vila ali, Gabriel, essa bola não era ali, aí deu de graça para a equipe do Caxias, vai ter que voltar agora o Vila Sante na cobertura, voltou bem, consertou, agora eu vou aplaudir o Vila, consertou a cagadinha aí, ô Gabriel. E ainda arrumou uma bola pro Grêmio, lateral para o Grêmio. Lateral pro Grêmio cobrar. Vamos, Dioguinho. Isso. Largou no Cristaldo. Quem é que se mexe lá, ó? Bitellinho se mexeu. Pode ser nele. Passou aqui o Diogo Barbosa. Dominou por aqui o Diogo. Vina se apresentou pra jogar. Diogo larga a bola mais atrás. É pra Cristaldo. Cristaldo dominou por ali. Vai dar maca ali pro jogador do Caxias. Duas trocas no Caxias. Uma delas deve ser o Peninha, que tá caído ali, Gabriel. É, vamos ver quem sai. Deve ser um ele e mais um jogador. São duas trocas. Entra o 21 no lugar do 11. Diego Rosa. Entra o 21, que é o Iago, no lugar do Diego Iago, Rosa. Perfeito. E entra o 19 no lugar do 10. Do Peninha. Entra o Marcão no lugar do Peninha. Marcão no lugar do Peninha, perfeito, perfeito. Tá aí, o jogo tá parado, tá sendo na maca ali o jogador da equipe do Caxias. O jogo continua sendo duríssimo, né? Não dá pra dar um centímetrozinho de espaço pra equipe do Caxias. Tem que estar atento o tempo todo. 1-0 só, né? Um empate pode dar pênalti longe daqui. 34 mil, meu jovem, batemos. Acabamos de bater. Obrigado, rapaziada. Vamos! Valeu! Valeu, rapaziada. Tamo junto. Vamos transmitir toda a festa daqui de cima com o Gabriel lá embaixo, hein, rapaziada? Vamos lá. Será que o Renato mexe daqui a pouquinho, Gabriel? Provavelmente. Vem Lucas Silva, vem jogadores aí desse tipo. Tá por ali o Cristaldo, larga a bola pelo meio pra Vina. Vina dominou, tem que matar. Chegou o Vina no carrinho, ganhou, levou, tentou mais uma vez, perde a bola. Bola volta pra equipe do Caxias. Vina sai desesperado ali pra tentar marcar a saída de bola do Caxias. Tá por ali o zagueiro, que é o Fernando. Larga a bola aqui do lado. Quem domina por aqui é o lateral direito, que é Marcelo. Marcelo larga a bola pelo meio, tem liberdade, ó. Tem liberdade demais, jogador do Caxias. Voltou o Soares pra marcar. Tentou o domínio por ali, chegou o Bitello. Bitello conseguiu na pressão cortar essa bola. A bola voltou pra ele. Tentou o domínio por ali, o Bitello escapuliu dele. Voltou pra equipe do Caxias, tentou arredondar. Dominou por aqui o jogador, que é Marcão, balançou pra cima da marcação, passe completamente errado do Marcão. Deu de graça, a bola é nossa, 34, Gabriel.
Faltam aí 10 mais os acréscimos pro Grêmio botar a mão no Edson. Os 40 eu desço. Os 40 eu desço, perfeito. Tá por ali o jogador que é o Carbajo. Carbajo deu pra Diogo. Diogo dá a bola curta pra Cristaldo. De primeira no Soares, não tinha por ali o Betelho, ele erra o passe. Deu de graça a bola pra equipe do Caxias. Tá por ali o número 18 pra tentar sair jogando, que é o Marcial. Larga a bola pelo lado, é pra Dudu. Alta velocidade do lateral esquerdo da equipe do Caxias. Botou na frente, levantou pra dentro da grande área. Kahneman tá por ali pra cortar de qualquer maneira. Arredonda bonito aí, Vila. Isso. Abertura de bola é pra Diogo Barbosa. O que é que chega junto com ele? Dá uma segurada. Larga a bola atrás pra Walter Kahneman. Kahneman larga a bola de lado por ali. É pra Bruno Alves. Vai sofrer pressão. Te liga aí, Bruno. Tá sozinho. Botou na frente o Bruno Alves. Boa bola. É pro Vina. Se mandou o Grêmio pro campo de ataque. Tá por ali o Vina. Vamos, João Pedro. Vamos, João Pedro. É o Cristaldo que tá por ali. Dominou Franco Cristaldo. Bitello tá entre linhas. João Pedro chegou agora pra jogar. Lançamento é pro Soares. De cabeça no meio do gol. Tá ali o goleiro Bruno pra fazer a defesa. Acertou agora o Soares, mas tava bem colocado o goleiro do Caxias. É, Gabriel. Não conseguiu botar tanta direção, né? Se ele bota num dos cantos, aí não tinha pro goleiro. Mas o goleiro tava bem colocado no meio do gol. Tá por ali o camisa de número 8 da equipe do Caxias. É o Guedes. Sentiu lá alguém. Tá sentindo o Vina, eu acho, hein? Mão na virilha, viu, Gabriel? O Cristaldo. Me parece o Vina pela tatuagem na perna. O Cristaldo tá lá, ó. E o Caxias segue jogando e não bota a bola pra fora. Ainda o Caxias. Jean Dias largou no Dudu. Meteu pra dentro da grande área. Tentou o corta-luz. Tá por ali o Bitello. E agora o Voaden, né? Para o jogo, viu, Gabriel? Acho que o Vina caiu mesmo pra ser trocado, né? É, vamos ver quem é que vai entrar. 48, acho que é o Zinho, né? É o Zinho? Botar o moleque, deixa o menino jogar, né? Bota o moleque pra dentro deles. É ele mesmo, o Zinho que vai entrar. Ele mesmo, tá entrando o Zinho, tá saindo aí o Vina, o Zinho tá entrando, tá tão afim de entrar que o canal da Copeira TV, aplausos aí pro Vina, né? Nota pro Vina, ô Gabi. Nota 7 pro jogo dele, 7,5, vamos dar um 7,5, foi acima da média, jogou bem ele hoje. Conseguiu trocar alguns passes interessantes. É um jogador muito voluntarioso e tem qualidade também. 36,40, hein? Mais 9 minutinhos aí pro Grêmio confirmar o caneco. Tá por ali o Adriel, lançou lá pro campo de ataque. Deu no peito do jogador do Caxias. Chegou por ali o Carbajo pra tentar. Marcial girou pra cima da marcação. Deu bola pelo meio pra Marcão. Saiu escapulindo da marcação do jogador do Grêmio. Tentou bater, teve desvio no meio do caminho. Adriel, tudo contigo. Tá ali o Adriel pra encaixar, Gabi. Sentiu ali o goleiro do Grêmio. Ué. Ele sentiu sozinho ou ele vai agora fazer uma serinha, Gabi? Eu acho que é uma serinha. Serinha, né? Eu acho que ele torceu o pé ali quando ele pegou a bola com a mão. Acabou pisando em falso por ali. O Adriel tá caído lá sentindo. Vamos ver se vai ter marca ou se vai ter alguma coisa. Acho que não, acredito que não. Tá ali o Voaden com a bola pra dar, preparado, né? Pra dar bola ao chão. Pra dar bola ao chão, né? E vambora. Vamos pra cima. Recorde de público no ano. Recorde de público no ano, Gabi, tudo contigo. 51.556 hoje, ultrapassando 49.615 de Grêmio e São Luís em janeiro e também o Grenal do dia 5 de março com 49.460 pessoas. Tá ali o Adriel, 37, hein? Reta final de jogo. Vai balançar lá pro campo de ataque o Adriel, despachou lá pra cima. Vai pra disputa de cabeça ali, o Luiz Soares cortou bem a zaga da equipe do Caxias, tentou jogar ali pelo meio, não conseguiu. Caxias vai tentar se mandar pro campo de ataque, tenta organizar por ali a jogada, bola com o Marcial, tentou jogar, perde a bola volta pra Carbajo, dominou por ali o Carbajo, dá no corredor pra Bitello, a bola é boa, tem o Soares ali pelo meio, largou no Luizito, quem é que tá passando por aqui? Passou, o Cristaldo, se largar do lado aqui, a bola é boa, passou, foi muito forte a bola pro Zinho, cai dentro Zinho, bota pra sonhar Zinho, bota pra sonhar, balançou, tirou o primeiro, bate pro golzinho, tentou, se emocionou demais. Gostei do moleque, hein, ô Gabi? Botou pra sonhar. Finalização, não foi boa. Passou por um e bateu lá na Unimed, lá na ambulância. Bola foi longe. Aos 38,5, 1-0 pro Grêmio. O Grêmio vai sendo campeão gaúcho pela sexta vez consecutiva. Tá por ali o jogador da equipe do Caxias, tenta jogar ali pelo meio. Essa bola que eu quero, hein? Essa bola que eu quero bater a carteira. Tá ali o Felipe Carbajo, incansável. Pra mim, um dos melhores em campo do Grêmio. Chega por ali o Marcial. Lançamento é nas costas, a bola é perigosa, hein? Correu, sai. Quem é que chega? Diogo Barbosa tá por ali. Pô, calma, Diogo. Bate pra frente, Diogo. Lateral Caxias, Gabi. Lateral pro Caxias, quase lá na linha de fundo. Se esforçou ali o jogador do Caxias e conseguiu recuperar essa bola, ganhou uma lateral. Vai pra lateral lá a equipe do Caxias, tá ali o Marcelo, vai bater lá pra dentro da grande área. Lá pra dentro, 39, não para de cantar geral. Vai meter lá pra dentro da grande área essa bola por ali, o lateral direito que é o Marcelo, balançou lá pra dentro, quem é que tira? Vila Sante cortou, Felipe Carbajo também cortou, vai-te embora Bitello. Isso Bitello, botou na frente o Bitello, adiantou demais, perdeu a bola o Bitello. Renato fica indignado quando o Bitello perde assim, e agora tem que voltar, hein? Acabou dando a bola de graça pro Caxias, levantou pra dentro da grande área, tá por ali o Kahneman, mandou levantar o juiz da partida. Ih, rapaz,
Carbadio cortou errado, deu de graça. Jean Dias tentou bater. Esquisito o corte do Carbadio. Bruno Alves está ali para cortar de cabeça. Que presepada, hein, Gabriel? Não dá, hein? Tentou bater o jogador. Olha, olhou para qualquer lado o Carbadio e bateu. Ziquei ele depois de elogiar, hein, Gabi? É, não. O Grêmio tinha a tranquilidade agora de ter a bola. Vem o Lucas Silva. Natan, não é? Um tibirrinho lá também, acho que é o Gustavinho, né? Pode ser. Já a gente confirma. Pode ser. Três trocas no Grêmio daqui a pouco. Caxias tá saindo o zagueiro, entrando camisa 13. Saindo o zagueiro 4, é isso, Fernando? 3? 3. 3, que é o Dirceu, já tem amarelo, entrando 13. Adriel. Adriel, eles também têm o Adriel, que não vai ser campeão, vai ser o nosso, se Deus quiser. No Grêmio daqui a pouquinho as três trocas. Quem é que vai entrar, rapaziada? Tá saindo o lateral direito do Caxias também, o camisa 2, Marcelo. Marcelo. Pra entrar mais um meia ali, um volante. Vamos ver o número dele que eu não enxerguei de lá. Se ele não se virar, eu não vou saber. É, vai pro tudo ou nada aí o Caxias, né? O Vini Guedes saiu, camisa 8. Perdão, não foi o 2. Pra entrada do Vinícius, 20. Beleza. Lançamento é lá pro Bitello, tentou ganhar de cabeça. A bola voltou ali pelo meio pro Carbadio. Calma, Carbadio. Essa bola tem que botar no chão. Tá por ali. Baita bola ali do Grêmio pelo meio. É do Cristaldo. Largou no Luizito. Devolveu pra trás do Bitello. Deixou passar no Carbadio. Ele tentou lançar no Bitello. Errou o passe. Renato tá desesperado. Tá cansado o Carbadio. É, também acho. Vai acabar saindo do jogo. Tenta chegar o Caxias. Deram mais sorte que o juiz do Kahneman saiu na caça ali do cara. Baita bola do Kahneman. Baita bola do Kahneman. Fez a falta, mas foi baita bola do Gringo. A galera ama ele. Eu vou descendo, tá, jovem? Perfeito, vamos lá. Depois eu mudo ali a vídeo chamada pra ti, né? Tu vai ouvir um blim blom e aí tu dá o ok lá no na videochamada. Boa sorte pra nós, rapaziada, é tudo com a gente agora. Tudo com a gente, vocês vão estar comigo aqui. E o Gabriel vai descer, eu vou atender a videochamada. A gente vai ficar no tic-tac aqui, eu e ele, né? 41, isso, 41,5. Tem falta lá pra equipe do Caxias, tem três trocas no Grêmio. Tá saindo lá o camisa 17 da equipe do Grêmio. Já aceitou? Perfeito. Beleza. Tá lá o Voaden parando o jogo, ó. Três trocas no Grêmio. Tá entrando 17, perdão. Tá saindo o Bitello. Incansável o Bitello, né? Pra entrar aí o Gustavinho. Entrando então o Gustavinho no Grêmio. Que Lara abençoe, Gustavinho. Quem mais agora vem? Acho que é o Bruno Vini, pelo que eu tô vendo daqui. Pelo tamanho da caixa, meu parceiro, é o Bruno Vini. Tá saindo aí o Cristaldo. Vai fechar o Grêmio, vai fechar a casinha. Tá aí. E aí vai entrar o Lucas Silva também. Pra saída do Felipe Carbadio, que tava aí muito cansado, né? Aplaudido também pelo torcedor do Grêmio. 1.700 pessoas com a gente, hein, rapaziada? Vamos lá. Deixa o like, se inscreve no canal da Copeiro TV. Ajuda a gente a chegar cada vez mais longe, rapaziada. Reta final aqui na arena, 43. 2 minutos só nas trocas. Falta pra equipe do Caxias. Tem que estar todo mundo atento, todo mundo ligado. Domina por ali a equipe do Caxias. Vai tentar meter essa bola o tempo todo lá pra dentro da grande área. Tentou jogar, jogaram errado. A bola caiu pro Diogo Barbosa. Não tem que ter pressa. Calma, Diogo. Isso aí, 43. 43, acabou o jogo, né? Não tem mais jogo. Some os gandulas, sumiu a bola, acabou tudo. Mandou bater ali o Voaden. Diogo Barbosa balançou, deu no Soares. Baita bola do Luizito. Tentou no Lucas Silva, errou por ali o Soares. A bola voltou para a equipe do Caxias. Bem, o Gustavinho no meio do caminho. Vila Sante está por ali para cortar de qualquer maneira. Rebate a equipe do Caxias. A bola voltou para Lucas Silva. Tentou o golpe de cabeça por ali ainda o Lucas Silva. O zagueiro do Caxias, o jogador do Caxias passou pela marcação do Lucas. Tentou jogar pelo meio, bem demais no meio do caminho. Por ali o jogador Kelzinho passa pela marcação de dois. A bola vai cair para Soares aqui pela ponta. Balão da zaga da equipe do Caxias. Voltou ali pelo meio. Walter Kahneman de cabeça. Tem falta em cima do Kahneman. Falta forte em cima do Grêmio por ali que tá caído. Vamos lá, rapaziada, 44, hein? Vamos de contagem regressiva, rapaziada. 44 aqui na arena. O Grêmio tá sendo campeão gaúcho. Depois de tudo que a gente passou, o Grêmio tá conquistando o gauchão. Falta ali pra fazer a cobrança o Grêmio. Tá ali o Lucas Silva. 44:30 daqui a pouquinho. 1.700 com a gente. Obrigado, rapaziada. Só agradecer vocês. Tá por ali o Lucas Silva. Dá pra tentar sair jogando de lado, hein, Lucas? Não dá posse de bola pra eles. Levantamento é pro Soares. Tentou o domínio por ali. Escapuliu dele. Conseguiu jogar. Bateu em cima da marcação. A bola voltou.
Corta a zaga do Caxias, cortou mal. Deu de graça no Vila. Se armar bonitinho dá, hein? Vila Sante largou. No Soares, no Diogo, no Vila mais uma vez. No Diogo Barbosa. Larga no Vila Sante. Tem que segurar essa bola por aqui. Tá certo o Grêmio. Se apresentou o Luizito Soares para jogar. A bola chegou no Diogo. Diogo errou. Passe ali pelo meio. Deu de graça. Bruno Vini, perfeito. Perfeito, Bruno Vini. Não, não. Foi na bola o Bruno Vini. Aí tá dando uma falta ali o Voaden. Inacreditável a falta do Voaden. Aí pra cima. Pra cima do, do. Em cima do jogador do Caxias. 45 vai subir a placa. Já tô sem água, já tô sem nada aqui, rapaziada. Mais 9. Inacreditável o tempo de acréscimo do Voaden. 9 minutos na arena, vamos a 54. Olha, não esconde mais, né, o Voaden? Não esconde mais o Voaden. Bola ainda tá com a equipe do Caxias. Tenta o tabelamento ali pelo meio. Dominou a equipe do Caxias. Pede pra alguém chegar ali o Dudu. A bola chega mais atrás, domina por ali o jogador que é Marcelo. Vai tentar meter essa bola lá pra dentro da grande área. Tá lá o Bruno Vini, cortou. Chega por ali o Gustavinho, tenta chegar aqui pro Caxias. Corta a zaga do Grêmio. Tá por ali o Vila Sante, ele vai pro levantamento na ponta. É pro Zinho, é pra correria do Zinho. Dá pra chegar, alta velocidade do Zinho. É pra fechar o caixão Grêmio. Tá por ali o Zinho, cruzou pra trás no Soares. Largou no Gustavinho, tentou chegar. Saiu do gol, o goleiro da equipe do Caxias. Tá por ali o Gustavinho, tem que dar o combate, hein? Tem que tirar essa bola, tem que ser agora. Tá por ali o Caxias, o jogo é franco. Nervoso e olha, jogo duríssimo por aqui na arena. Tá por aqui o camisa número 21 do Caxias, que é Marcial, dominou ali pelo meio. Fatiou, vai tentar meter pra dentro da grande área, pra fora, é louca. É nossa, é tiro de meta pro Grêmio. 45 já esgotado, eu tenho 46, rapaziada. Vai a 54. Eu tenho 46. Faz aquela catimba louca aí, ô Adriel. Faz aquela catimba louca. Tem que ser. Vai cobrar o tiro de meta por ali o goleiro da equipe do Grêmio. Vai despachar lá pro campo de ataque. Despachou lá pra frente o Adriel, tá ali o Luiz Soares. Vai pra disputa de bola, escorou bem de peito. Largou no Gustavinho, dá pra tentar bater pro gol. Vai tentar, limpou da marcação. Tentou o chute, voltou nele, deu no Zinho. Bota pra sonhar, Zinho, bota pra sonhar, Zinho, bota pra sonhar. Vai tentar encarar, tem dois em cima. Vai cruzar, cruzou, pegou o goleiro, largou. Pegou de novo o goleiro da equipe do Caxias. Ele sai jogando ali com o Marcial. Camisa 18, a série de bola é sempre com ele. Ele tem que tentar bater essa carteira aí, ó. Aí que me serve. Baita bola, isso aí, ó. Bateu a carteira ali parcialmente o João Pedro, mas a bola voltou para a equipe do Caxias. Volta por ali o zagueiro da equipe do Caxias, tem o domínio ali pelo meio, 47, vai a 54, tá por ali o Marcial, tentou jogar, Vila Sante no meio do caminho para cortar, Gustavinho tenta chegar por ali, o cara tentou um chapéu, aplicou o chapéu no Gustavinho, ele tentou cortar, fez falta ali o Gustavinho, a bola volta para a equipe do Caxias, dominou ali pelo meio o jogador que é Jean Dias, larga a bola curta para Marcial, Marcial dominou, abertura de bola é para Marcelo aqui do lado, não precisava dessa loucura toda aí, Grêmio, voltou Vila Sante bem no meio do caminho, tá na hora de matar o jogo, se mandou o Vila Sante, botou na frente, ele tem espaço, caiu, é falta! Em cima do paraguaio, 47 e 40. Vamos lá, Grêmio. Vai a 54. Tá caído por ali o Vila Sante. Jogo duríssimo com o Caxias. Jogo nervosíssimo com a equipe do Caxias. Mas o Grêmio vai conseguindo o título. Suado, pelhado, charrua, copeiro. A cara do Grêmio, essa loucura toda. Precisava ser nessa loucura assim, Grêmio. Meu Deus do céu, né? Meu Deus do céu, pessoal, quer que volte a câmera em mim aqui? Quer que volte em mim ou deixo na geral? Me deixa, não me enlouqueço aqui que eu tô nervoso pra caramba. Tem falta ali em cima do Vila Sante. 48. 48, vai a 54. Vai por ali o Lucas Silva pra cobrança. Tem lá aberto pela ponta o João Pedro, pode ser pra ele. Dominou para ali o João Pedro, tem Gustavinho para combinar com ele, dominou o João Pedro, vai tentar comer pelo meio, passou pela marcação, boa bola do João Pedro, se mandou, tem 3-4 em cima dele, ele perde a bola, onde não podia perder, tá por ali o Lucas Silva, tem que dar combate, vai-te embora, faz falta, derruba aí, tem que ser, a bola voltou por ali, larga a bola aqui pelo lado direito, vai tentar fatiar essa bola para dentro da grande área, Adriel, Adriel, sai do gol para fazer a defesa, 49, meus amigos, eles querem me enlouquecer do coração, não para de cantar geral! Esse é o clima aqui na arena. Tá lá o Adriel, despachou lá pro campo de ataque, procurando o Luizito. Tentou, quase essa bola chegou no Zinho. Volta pra equipe do Caxias, tenta jogar ali pelo meio. No corta-luz, a bola voltou, chegou o Vila Sante. Uma, bem. Vai-te embora, Zinho. Bota pra sonhar, Zinho.
bota pra sonhar, vai tentar encarar a marcação o Zinho, tem lá do outro lado o Gustavinho, pode ser nele, demorou demais ali o Zinho, volta a bola pra equipe do Grêmio, tá por ali o Luizito Soares, dá pra largar no Zinho, largou no Zinho, passou o Luizito, pode ser nele, deu de ganchinho pra dentro da grande área, aí saiu a bicicleta o Soares, a bola voltou no Gustavinho, larga a bola lá pela ponta, é pra João Pedro, chegou pra ali o João Pedro, o Grêmio segura a bola, luzes acesas aqui na arena, ainda o Gustavinho vai tentar encarar a marcação, tem dois, três em cima dele, rabiscou, levou pra linha de fundo, protegeu o lateral pro Grêmio. Lateral pro Grêmio, 50 minutos, mais 4 para acabar. Luzes acesas aqui na arena. Lateral pro Grêmio fazer a cobrança, não tem nem mais água aqui, ó. Tô com a garganta seca. Tá por aqui o Gustavinho, dominou, protegeu para cima da marcação, o Grêmio segura, a bola lá na linha de fundo, ainda o Gustavinho caiu, jogou, a bola voltou para a equipe do Caxias, tentou jogar, bateu em cima do Gustavinho, e é tiro de meta aí para a equipe do Caxias fazer a cobrança. Não para de cantar geral do Grêmio. Luzes acesas aqui na arena. 50 minutos e 30. 50 e 30. Faltam 4. Troca passe a equipe do Caxias no sistema defensivo. Tá para ali o zagueiro Fernando. Larga a bola de lado, Fernando. Dudu dominou. Vai tentar meter essa bola de novo. É para dentro da grande área aí. O enrosco é nosso. É nosso, é nosso, é nossa. Não pegou em ninguém. É tiro de meta. Tiro de meta pro Adriel fazer a cobrança, hein? Vamos na contagem regressiva, rapaziada. 50 minutos e 43. 50 minutos e 43. Tá acabando o jogo aqui na arena. O Grêmio vai sendo hexa. O hexa já é realidade. Deu o balão por lá o Adriel. A bola volta para Gustavinho. Gustavinho para Luizito Soares. Luizito Soares para Gustavinho de novo. Vai ter que segurar a bola lá na ponta. O cara tenta partir pra cima da marcação dele, tem dois em cima dele, bateu em cima da marcação do jogador do Caxias, tenta chegar por ali o Gustavinho, jogador do Caxias, lá deu um balão, lá pro campo de ataque, quem é que tira, tá por ali Bruno Alves pra cortar, bola vai voltar pro Zinho, Zinho vai fazer o domínio por aqui, matou no peito, tem dois jogadores em cima dele, vai tentar o giro pra cima da marcação, tem é que chega por ali, a bola cai pra Vila Sante, Vila Sante largou na boa, pra Diogo Barbosa, deu de novo no Lucas Silva, botou na frente o Lucas Silva, chegou o Zinho com ele, segurou, vai tentar meter essa bola pra dentro da grande área, deu por elevação pro Luizito, dominou, dá pra bater, faz Lucas, dentro da grande área, no Gustavinho, pra fazer, bateu, pegou o goleiro! 52 minutos, faltam dois, balão do goleiro Bruno lá da equipe do Caxias, lançou lá pro campo de ataque, tá por ali o João Pedro pra cortar, lateral pra equipe da Serra, 52 minutos e 10. 9 minutos, tá de sacanagem o Leandro Voaden, safado. Deu 9 minutos de acréscimo aqui na arena. Vai pra cobrança do lateral lá, o Dudu vai meter essa bola lá pra dentro da grande área. Busca o gol desesperado aqui pro Caxias, mas não vai dar. Lançou lá pra dentro da grande área, tá por ali o Vila Sante, cortou parcialmente cabeça. Quem é que tira essa bola daí? Tem que ser sem falta. Tá por ali o Diogo, Lucas Silva tá por ali pra sair jogando. Larga a bola o Lucas Silva pro Zinho, Zinho dominou, vai tentar comer. Comeu da marcação, baita bola do Zinho, velocidade, lançamento lá pela ponta. A bola é pra Gustavinho, tem que matar o jogo, Grêmio. Tem que matar essa porra desse jogo de uma vez. Passou por aqui o jogador que é o Zinho. Passou o Luizito. Linha de fundo. Vai cruzar. Fazinho! O Grêmio é hexacampeão gaúcho 2023. Lucas Silva é o nome do gol. Pode vir abaixo a arena. O Grêmio marca o segundo gol num momento complicado do jogo. E foi assim, com a cara do Grêmio, copeiro, charrua, sangue latino. E o Grêmio chega ao segundo gol. E agora, Carol, recado é pra Carol Portaluppi, seguinte, Carol, não fica com ciúme não, que o filho preferido do Renato não é o Inter, Carol, é tu, Carol Portaluppi, o Grêmio é hexacampeão gaúcho, deixa eu plugar o Gabriel aqui. Jogadores do Caxias reclamam bastante, hein, rapaziada? Reclamam bastante, hein, os jogadores do Caxias.
Gabriel tá entrando ao vivo aí com a gente. Vamos ver, daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho tem o jovem aí com a gente. Tá aí o jovem entrando com a gente na zona mista. Gol do Lucas Silva, Gabi. Eu ouvi por aqui, tu tá me ouvindo aí? Tô te ouvindo bem, perfeito. Rapaziada, escutam o Gabriel bem. Quero o recado da rapaziada aqui, ó. Tá aí o jovem, ó, zona mista. Tá indo no VAR lá o Voaden pra ver se é impedimento, é isso? Pode ser uma falta no início da jogada, né? No gol do Lucas Silva, viu, Gabi? Escutando o Gabriel perfeitamente, rapaziada. Fechou. O Gabriel vai invadir o campo aí, hein? Já, já eu tô lá. Beleza. Não vou nem me filmar mais, tá, Gabi? Vou ficar só no áudio contigo. Tá dando falta no início da jogada. Tá anulando o gol do Grêmio, viu, Gabi? Tá bom. Tá 1-0 ainda, né? Tá 1-0. Safado do Voaden. Deu uma falta pro Caxias, é isso? Meu Deus, ele deu uma falta na risca da grande área pro Caxias. Além dos 9 de acréscimo. Não tô te ouvindo mais, Gabi. Não, eu tô quietinho aqui. Beleza. Cara, cobrar a falta e acabou o jogo. Mas ele deu uma falta assim, ó. Quase na risca da grande área. É o último lance do jogo, viu, Gabi? Segue daí. Beleza, tem falta ali pra equipe do Caxias. Vou largar a câmera de novo aqui na geral, tá? Tranquilo, tranquilo. Vocês estão me ouvindo aí, eu não estou podendo acompanhar o jogo porque eu ainda não estou no campo. Mas logo, logo eu vou entrar. Mais um, né? Deu Voaden aqui. Mais um além da falta. O Adriel faz a barreira. A falta é bem perigosa, mas ela é louca. Não vai dar nada. Não vai dar nada. Vou virar para mim aqui, rapaz. Vira para mim, rapaziada, a câmera? Virei para mim aqui, então. Eu estou desesperado aqui já. Porque a câmera tá com um zoom muito grande em mim. Vou virar pra torcida. Vou virar pra torcida. Vambora. Fé e pensamento positivo. Falta ali pra equipe do Caxias e tome vaia. Toma larga distância o jogador da equipe do Caxias. Barreira do Grêmio formada. Camisa 18, Marcial. Tentou bater, desviou na barreira, a bola foi pra fora. Foi pra fora. Escanteio pro Caxias. Jogadores do Grêmio pedem o final do jogo. Festa aqui na arena. Vai acabar, bateu o escanteio, acabou. O goleiro do Caxias pede para ir para a área. Pede para ir para a área o goleiro do Caxias. O banco do Grêmio pede o final do jogo. É bater o escanteio e acabou. Tudo contigo, Adriel. Vai para a confusão, tá lá o Marcelo, autorizado. Cobrou para dentro da grande área. Pulou o goleiro do Caxias, Adriel pegou. Vai acabar o jogo, Voaden vai pedir a bola, Gabriel. Tem confusão, cartão vermelho pro jogador do Caxias. Agrediu lá o Adriel, saiu pra confusão, pra agredir ele também. Confusão dentro do campo, hein? O Caxias, além de bater o jogo todo, pode estar estragando a festa. Não vai estragar, né? Não vai estragar. Acabou! O Grêmio é campeão, Gabi! Vai que é tudo contigo, Gabi! Vamos, tô aqui na zona mista ainda, já vou entrar aqui. Já vai abrir o túnel aqui pra gente. O Grêmio é campeão, é hexa, campeão gaúcho, Grêmio! Campeão gaúcho 2023, é festa na arena! Esse é o clima, ó. Daqui a pouquinho abre aqui a zona mista e a gente vai pro campo. Vamos entrevistar ao vivo os jogadores, hein? Fiquem com o Gabriel aí, hein? Fiquem com o Gabi. O Grêmio sempre emociona, né, velho? Não adianta. Qualquer título do Grêmio a gente se emociona muito. É o Grêmio, pô! Aí, filho! É pra ti, Bruninho! Policiamento ali em campo, jogadores do Grêmio falam com o árbitro. O palco tá sendo montado aí também, né, Gabi? Estão montando o palco aí dentro do campo. Já eles estão recolhendo aqui e a gente vai conseguir passar. Já vai abrir o portão aqui. Perfeito. Vai no homem, né? Vai no homem gol. Gabriel, craque do jogo, hein? Quem é? Felipe Carbajo, pra mim, foi o melhor em campo do Grêmio.
Felipe Carbajo, eu vou de Soares. Eu vou de Luizito Soares. O cara que fez o gol do título merece. O cara que fez o gol do título merece. Merece muito. Deu uma mini confusão aí, mas parou já, né, Gabriel? Confusão. Não tem mais confusão agora. Os jogadores do Grêmio se abraçam por ali. Um hexa foi erguido aqui, né, na leste, né? De frente lá pro palco. Quem é que tá com sorriso na boca aí, Gabriel, da imprensa? Bastante gente? Ah, tem uma galerinha aqui esperando pra entrar. E tem bastante gente lá dentro já. Já já eles vão abrir aqui pra gente. Eu deixei a câmera única e exclusivamente em ti, tá, Gabi? É, eu tô por enquanto no corredor aqui. Perfeito, o pessoal tá me ouvindo, mas agora o show é contigo. É, acabou o show no campo, acabou o show na cabine, o show é todo contigo agora. Agora é o teu momento. Tu que é foda nisso, eu não. Eu sou aqui... Ô, Bruno! Vai ser narrar. Bruno! Vem cá. Palavrinha do Antônio Bruno. Ok, aí, tá aqui, ó. Deixa ao vivo aqui, ó. Caralho! E aí, Bruno, mais um título. Coisa linda, a gente mereceu demais, cara, a gente mereceu demais. A gestão Alberto Guerra merece demais começar com o título aí, depois de tudo que a gente passou. Graças a Deus deu tudo certo. 6 vezes campeão gaúcho seguido, 6 vezes. 3 vezes na história só, hein? Deixa eu tentar entrar. Vai entrar o Bruno, tá bem louco. Pegou o boné, Gabriel? Peguei, já tá lá na sala de coletivas, tô entrando aqui já pra ir pro campo aqui, ó. Vambora, rapaziada, vem com a gente, tá aí. Coberturaça da Copeiro TV, né? Te escuto perfeitamente, viu, Gabi? Fala. Te escuto perfeitamente. Tudo contigo aí. Deu uma travadinha, deu uma pequena travada agora, viu, Gabi? Mas vambora, seguimos contigo daí. Deu uma pequena travadinha aí no Gabriel lá dentro do campo, ó. Agora vai voltar, aos poucos vai voltando. Vai dar uma picotadinha, mas aos poucos volta, né? Os jogadores dentro do campo fazendo a festa. Uma pena o gol do Lucas. Que momento, hein, rapaziada? Depois de tudo que a gente passou, né? Estamos num grande momento aí agora com o Grêmio campeão. Olha lá a Carol lá com o Renato, ó. Lá a Carol Portaluppi com o Renato. Vamos dar uma mergulhada lá neles? Olha lá, ó. Lá tá a Carol.
São os gritos do Bruninho pra vocês terem noção do que é a loucura em casa. Quando acabou o jogo, te amo, filho. Te amo, meu amor. Ai, o Grêmio enlouquece a gente do coração. Tô chorando já aqui por causa do gauchão. Vocês pensem nisso. Imagina só se fosse uma Libertadores. Não sei como é que eu não chorei em Lanús, a gente vai ficando velho agora. Vou chorar ainda mais. Imagina se a gente ganhar uma coisa grande esse ano. Ai, ai, ai. Que loucura que é o Grêmio na nossa vida. Meu Deus do céu. Gabriel lá se foi, né? Vamos tentar restabelecer a conexão com o jovem. Vou tentar entrar na sala de novo lá. Ver se ele faz a chamada de vídeo comigo. E a gente pluga o jovem mais uma vez. Vamos lá, rapaziada. Deixa o like, te inscreve no canal da Copeiro TV. Grêmio campeão gaúcho. Que mudança de aura, né? Que mudança de espírito no Grêmio, né, rapaziada? E ó, vou dar spoiler pra vocês. Vai ter presentinho pro Renato lá na coletiva, hein? Vamos dar presente pro Renato lá na coletiva. Os jogadores estão ali aguardando o palco sendo montado, né? A imprensa toda lá no cercadinho, ó. Vou largar lá no cercadinho pra vocês verem. Vou dar uma viajada por aí. Aqui na transmissão. Olha lá, ó. Palco sendo todo montado. Vou botar um pouquinho mais pra cima depois ali. Pra vocês darem uma olhada ali lá no Gabriel. É, vamos ver se a gente consegue catar o Gabriel no meio de toda a galera da imprensa. Em primeiro lugar, os jogadores do Caxias, tá, rapaziada? Vão receber. Vão receber aí as medalhas de vice-campeão. Torcida do Caxias aplaudindo bastante os seus jogadores. Olha lá a imprensa toda, ó. Vamos ver se vocês acham o jovem Gabriel lá. Nossa câmera tá no zoom máximo por aqui. Zoom máximo. Estamos no zoom máximo aqui para vocês curtirem aí e não perderem nada da festa aqui na arena. A imprensa tá por lá, vamos afastar um pouquinho. Ó, ali o palco armado para vocês terem a noção e a dimensão. 18 horas mais 43 minutos, rapaziada. O Grêmio é campeão gaúcho, hexacampeão gaúcho. 3 vezes na história o Grêmio conseguiu isso. E hoje é histórico, porque Renato iguala a Paulo Lumumba, grande atleta e treinador do Grêmio, que também, como atleta e treinador, foi hexacampeão. Rapaziada da imprensa por lá, jogadores do Grêmio ali. Vamos nos jogadores do Grêmio, né? Isso aí, eles são os caras da noite de hoje. Vamos direto neles. Zoom lá dentro, ó. Zoom lá dentro. Diogo Barbosa jogou bem, hein, rapaziada? No contexto melhor, é melhor a situação. Tá lindo de ver a festa, hein, rapaziada? Tá bacana de assistir. Acompanhe com a gente. Aplausos para os jogadores do Caxias. Ó que bonita a cena de fair play. Jogadores do Caxias passando por ali também. Luciano Oxman vai entregar as medalhas aí de segundo lugar para a equipe do Caxias. Vice-presidente da Federação Gaúcha de Futebol, Antônio Luiz Dalbra. E o diretor da Ipiranga, Sérgio Gruba. Likezão, rapaziada, deixa o like, te inscreve no canal da Copeiro TV. Tá linda a galera se inscrevendo, obrigado, pessoal. A gente ama demais vocês, viu? Lembrando que a Copeiro TV vai estar lá no Rio Grande do Norte, hein? Quinta-feira tamo lá no Frasqueirão pra fazer o Grêmio na Copa do Brasil na próxima fase. Jogadores do Caxias ali, ó, perfilados, recebendo as medalhas do Luciano Oxman. Abraço para todos os nossos parceiros também aqui, né? Citroën Autopeças, Esportes da Sorte, Fênix, Sinocultura Bela Vista, Agro Rossi,
Remax Rede Prime. Um abraço para toda a rapaziada que está com a gente. Inscrevam-se no canal da Copeiro. Dá pra gente bater 34.200 hoje, hein? Eu queria bater 35.000, ia ficar lindo. Mas eu sei que é mais difícil. Sei que é mais difícil. Rapaziada, vai ter presente pro Renato na entrevista coletiva, viu, rapaziada? Abraço pro Marcelão da Marquespan, hein? Grande Marcelão, deve estar enlouquecido agora, faceiro, comemorando. Outra empresa parceira, outra empresa que apoia e aposta no Grêmio. 30.082, quando vocês querem, vocês ajudam mesmo, hein, rapaziada? Tá parecendo que a gente é uma televisão? Tamo com um clima de TV aqui hoje, hein? Que isso, rapaziada. Inscrição, 34.082, eu tô de olho. 87. Audiência enorme da Copeiro TV, obrigado, rapaziada. Clima de TV. Topzera. Vou dar um zoom ali. Cadê a taça? Quero saber cadê a taça. A taça tá ali, ó. A taça tá ali, brilhosinha. Eu tô que nem videogame aqui. Ó, tô que nem videogame. E vai a inscrição, hein? Ô, gurizada querida, tamo juntão e não é pouco. Nós tamo muito juntão. Tá largando o grupo da Copeiro TV aí, o Monteiro, Ana Lúcia, Wagner, tamo junto, Vida, Santurion, amei, ex-campeão com justiça, o melhor time do Campeonato Gaúcho, Daniel Schumbach Jr., nosso parceiro, tá sempre com a gente, Dylon César, com a gente também, que humilde cidadão chamado Luiz Soares, ele é um espetáculo, Luizito Soares, tá dizendo aqui o Dylon, Alba Pedroso, Ézio Gnoato, audiência linda. De onde vocês falam, meu povo? De onde vocês são hexacampeões também? Pedrão Soveral, Magali Oliveira. Gente querida que está sempre fazendo a Copeiro TV acontecer. Brunão Giordano. Passamos de tudo de ruim ano passado, 2021. Chegou o momento da gente comemorar também. Tamo junto, pessoal. É de vocês, é nosso. 1.500 pessoas, 1.600 pessoas com a gente. Que espetáculo, hein, rapaziada? Vamos lá nos jogadores do Grêmio de novo. Que daqui a pouquinho eles vão começar aí. Wagner de Bento. Torcida estava acostumada com um craque nível Soares, hein? Não estava acostumada, é verdade. Hoje tudo é festa, rapaziada. Marcineirando, grande Xande. É o Xande? Pô, é o Xande, meu cunhado. Um beijo, Xande. Beijo pra ti. Tá o Caxias lá com a foto de vice-campeão. Parabéns ao Caxias. Mas eu quero é que se exploda, viu, rapaziada? Sendo bem sincero aqui, eu não tô nem aí pro adversário, viu? Porque se a gente perde, os caras tão rindo de nós agora. Então eu não tô nem aí. Legal, parabéns, muito bacana. Que legal, mas que se exploda a partir de agora. Eu torço só pro Grêmio, né? O pessoal vem com ai, mas o Ipiranga é tão querido, né? O Ipiranga podia passar na Copa do Brasil. Que se exploda. Ah, o time brasileiro pequeno que tá na Libertadores, vamos torcer, que se exploda. Likezão, rapaziada, 1.600 pessoas com a gente, jogadores do Grêmio perfilados por ali. Luizito Soares, autor do gol, eleito o craque da jornada, Felipe Carvalho, vocês concordam? Quem é o craque do jogo? Quem é o craque do jogo? Grande Brunão, mandou umas fotos aqui, quero vídeo, Brunão. Quero o vídeo do consulado enlouquecido aí que nós vamos postar, hein? Vamos postar na rede social. Agora vai o Grêmio pra erguer o caneco. Daqui a pouquinho tem Grêmio pra erguer o caneco. Hexacampeão gaúcho pela terceira vez na sua história. Manda abraço pra nós aqui em Jaraguá do Sul, a Leila Deretti. É irmã do Gia Deretti, ou parente do Gia Deretti que jogou no Grêmio? Agora o Grêmio. Renato puxa a fila. Vem aí o Grêmio. Jogadores do Grêmio perfilados por ali. Renato já puxou a fila, Bruno Alves está junto. Walter Kahneman, capitão do Grêmio, vai erguer a taça. Quem recebe a premiação?
são as medalhas de campeões. O hexacampeão gaúcho 2023, Grêmio Tricolor. Grêmio Tricolor, pô. Aí tu deu uma brochada, né, meu irmão? Pô, tá de sacanagem comigo, hein? Grêmio Tricolor. Pô, meu parceiro, vamos gritar aí, ô, meu parceiro. Quem mais aqui? Ó o Colorado aqui, o Amargo. A amargura não tem vez na live, meu parceiro. Vai lá trocar as lonas do Beira lá, que é isso que fizeram hoje, no dia de folga. Pô, Grêmio Tricolor, tá de sacanagem, meu parceiro, hein? Estão em Jaboatão dos Guararapes, lá, no, lá em Pernambuco. Manda um beijo pros meus filhos, o Ícaro, o Yuri e a Yasmin. Tá aí. Jogadores do Grêmio recebendo as medalhas. Tá apresentando o Garota Verão, tá dizendo aqui o... Thiago Berlesse, valeu, meu parceiro. Alberto Guerra entregando as medalhas pros jogadores ali, ó. Jeromel tá ali também. Braço cansado de levantar a taça do Jeromito. Ó, o Gabriel vai entrar de novo. Vamos ver se conseguimos plugar o homem aqui. Continuar a chamada. Daqui a pouquinho o jovem chama. Internet não deve estar tão boa assim lá embaixo. 1.600 com a gente. Compartilha, rapaziada. Inscrição, like. Vamos lá. Adriel, hein? Grande Adriel, conquistou a posição titular ao longo do gauchão. Passa o Adriel ali recebendo a medalha. Gustavinho por ali também, entrou meio atrapalhado, mas beleza. Luiz Soares com a medalha no peito. O Luiz Soares com a medalha no peito, vocês estão de sacanagem. Grandires, mais uma taça aqui, estamos levantando. Diego Souza apareceu ali também, merece. Merece. Querido Diego Souza, querido Diego Souza. A arena inteira aplaudindo o Diego. Grande Diegão. Olha o estádio, ó. Querido Diego Souza, merece demais. Eu sou um cara fã do Diego Souza. Quem é Mauro César, meu parceiro? É um amargo do flamenguista. Por que que vocês estão lá escutando o cara falando abobrinha, groselha? Vem aqui escutar a Copeiro TV a transmissão, meu parceiro. Agora é o momento esperado. É a taça, né? Agora é a taça. Tá lá o Renato, ó. Junto com o Jeromel. Caminhou ali pra... Vou dar uma acompanhada ali também. Renato tá falando lá com a imprensa, ó. Tá lá de resenha. Sei lá o que, que é o Renato. Ah, estão pedindo Lucas. Estão pedindo Lucas Leiva pra erguer a taça junto. Momento único aqui na arena. Diego Souza bastante aplaudido sim, mas hitou. Grande Pedro Henrique, tamo junto. Thiagão Senna, parceiro, na boa e na ruim. Moisés lá de Laje, Santa Catarina. Rapaziada que passou poucas e boas com a gente na Série B. Vocês lembram cada live que a gente fazia? 200 pessoas, 100 pessoas, 80 pessoas. Acho que eles vão lá buscar o Lucas. A pedido do Renato. Todos no palco ali. Jeromel tá junto. Afastar um pouquinho aqui pra galera poder ver melhor. As famílias estão entrando lá, é o que pediu o Renato. As famílias dos jogadores. Pra mostrar que o Grêmio é uma grande família, né, rapaziada? Grande Pedrão Soveral, lembro de todas, viu? Saborei esse momento, pessoal, porque futebol nem sempre é alegria. Então cada vez que o teu time é campeão, a gente tem que saborear e curtir muito cada pedacinho. Futebol na maioria das vezes é desgosto, são momentos felizes. E esse momento da vida do gremista chama-se felicidade. E a gente tem que aproveitar muito cada momentinho, né? Chegando lá me parece o Alexandre Mendes também. Jogadores perfilados por ali, prontos para
para erguer a taça. Vai aparecer ali sim, rapaziada, erguendo a taça. Relaxe, vai voar papel picado, vai ser loucurado. Não respeito outras equipes, Léo Pereira, porque eles não nos respeitam também, né? Então eu não tô nem aí, eu quero que todos se explodam e o Grêmio fique bem. Beleza? Não curtiu, um abraço. Só se desinscrever. Vamos lá. Todo mundo ali se ajeitando no palco aos pouquinhos. Alberto Guerra dá um beijinho ali no troféu. Entregue pela Federação Gaúcha. Ergue lá a taça, Alberto Guerra. Tá aqui no cantinho, ó. No canto direito de vocês ali, rapaziada. Tá o Guerra ali, ó, com o troféu na mão. Tramontina, só faquinha afiada no xarope Tramontina. Ó, vamos erguer a taça agora, rapaziada. Tá lá o Renatão com a taça, ó. Vamos lá. Pra foto. Momento histórico, Renato Portaluppi, grande ídolo do Grêmio. Grande ídolo na nossa história. Vai erguendo aí uma taça dentro da arena. O Grêmio vai sendo campeão. Que espetáculo, hein, rapaziada. Tá aí. Grêmio hexacampeão gaúcho 2023. Com todo o mérito, rapaziada. Com todo o mérito. E agora a gente vai pra volta olímpica junto com eles. Vambora? Vamos juntos? Hino de Lupicínio Rodrigues. Vamos dar a volta olímpica junto com os jogadores. Vou tentar guiar a câmera aqui, perfeito? Beleza? Aí acho que o Gabriel vai fazer a videochamada de novo, de repente, pra gente ver se consegue pegar a palavrinha da rapaziada, né? Daqui a pouco eles liberam pra imprensa, tem que seguir os protocolos lá, né? Mas daqui a pouquinho devem estar liberando pra imprensa poder entrar ali e conseguir entrevistar os jogadores dentro do campo. Quem imaginou, rapaziada, nesse início de ano, hein? Quem é que imaginou em um início de ano como esse? Grêmio campeão. Luiz Soares como nosso centroavante. Públicos, né, a arena quase sempre cheia. Por isso que eu digo, curtam cada momentinho do Grêmio campeão. Isso é muito saboroso, é muito gostoso. E detalhe, né, se me permitam aqui a cornetinha, a gente voltou da B, campeão, o Grêmio não, o Inter não ganhou nada ainda, hein? Tem que ter aquela cornetinha, né, rapaziada, saudável. Daqui a pouquinho tem volta olímpica, rapaziada. Deixa o like, te inscreve no canal da Copeiro TV. Vai ter presente pro Renato Portaluppi. Vai ter presentinho. 34.124. Conseguimos bater 35 hoje? O quê? O quê? Vai te inscrevendo. Não adianta ficar só aí, ajuda a gente. Estão vendo o trabalho aqui, ó, o esforço que é. Tô aqui louco pra ir no banheiro. Vocês sabiam? Mas tamo aí com vocês, vamos até o fim. Com a bexigona estourada. O pessoal tá, vá seguir, vá inscrição no canal. A imprensa tá lá enjaulada ainda, ó. Por enquanto não conseguiu ninguém da imprensa escapulir ali pra poder fazer a resenha. E atenção, torcida, uma mensagem do nosso presidente Alberto Guerra nos telões da arena. Olha aí. Olá, torcedores. Parabéns por mais esse título. Eu estou aqui para agradecer a cada um de vocês. Sem vocês, isso não seria possível. E eu
possui o maior número de sócios de toda a sua história, mas nós não queremos parar por aqui. Precisamos de ti para chegar à nossa meta de 100 mil sócios. O Grêmio precisa de ti. Te associa para transformar o Grêmio cada vez mais forte. E aproveite o torcedor para adquirir a sua camiseta do Hexacampeonato, que está sendo vendido agora mesmo em todo o nosso... Olha aí, rapaziada, ó. Recado do presida Alberto Guerra. Vamos voltar lá pra baixo? Pô, a câmera sniper da Copeiro TV, vocês estão de sacanagem comigo, Lu. Olha lá, mergulhou. Uma mergulhada lá embaixo, ó, no meio da galera. A dar a volta olímpica aqui do canto, ó. Tá aí. Ó, eu tô mexendo a câmera o tempo todo aqui, rapaziada. Vocês vão curtindo junto com a gente. Renato passando aqui embaixo com a taça, ó. Quando o campo de visão abrir, vai aparecer melhor o Renato ali perto do meio campo, aqui na beirada. Ali, ó, vai aparecer o Renato agora aí. E ele faz questão, né? Renatão fazendo questão de dar a volta olímpica. Que imagem, cara. Cara, esse cara aí, olha, ele é gigante, velho. Renato Portaluppi é um cara gigantesco na nossa história. Quando quiser falar, meu jovem, tudo contigo.
Olha lá o Renato, ó. A gente vai seguindo, vai acompanhando. O Renatão lá na geral vai ter festeirê. Será que vai ter um minuto de silêncio, hein? Ó, vai chegar lá na geral. Renato é um querido, né? Sempre saudando o torcedor, né? Sempre fazendo questão de saudar o torcedor. Isso é muito importante em toda a caminhada do Renato. Lá na geral ele vai parar, certamente, né? Aí nós vamos dar um mergulho. Vamos mergulhar? Olha o que espetáculo que é a câmera da Copeira. Vamos mergulhar. Tá chegando lá na geral do Grêmio, Renato. Vai aparecer na câmera pra vocês aí, ó. Olha lá o Renato. O respeito que o Renato tem e o carinho que ele tem pela nossa torcida. Por isso que eu vou sempre passar um panão pro Renato, rapaziada. Vou sempre passar um pano pro Renato. Sempre defendendo o Grêmio. Ele deu a volta olímpica, cara. Cara, curtam isso aí, velho. Sei que vocês estão vendo aí, é uma coisa inacreditável. Tudo que esse cara ganhou com a camisa do Grêmio. Vocês estão ligados que esse cara aí nos deu o Mundial de Clubes? Vocês estão ligados, rapaziada, que o Renatão, ele é o cara que deu aquele balão pro gol do César na Copa Libertadores da América de 83? Vocês estão ligados que esse cara aí tá sendo hexacampeão gaúcho? E tá batendo mais um recorde. Vocês estão ligados que o Renato foi campeão da Copa Libertadores da América como treinador dentro da Argentina? Coisa que um clube brasileiro não fazia há muitos anos. É preciso respeitar muito o Renato Portaluppi. Muito. O Renato tá entrando lá no túnel agora com a taça, né? Vai se dirigindo lá pra dentro, Renatão, ó. Olha lá, ó. Tô bem de operador de câmera aqui, né? Tô maravilhosamente bem. O Renatão tá indo lá pra dentro. O Gabriel provavelmente vai entrar ao vivo lá da sala de coletiva junto comigo aqui. Campo aberto agora por aqui. Muita gente dentro do campo ainda. Parentes, né, dos jogadores, família. Criançada correndo ali também. Clima ótimo aqui na arena. Não poderia ser melhor. 34.149, 34.200 a gente bate então, né? Acho que vola, né? Acho que vem, né? Vou tentar plugar o jovem aqui mais uma vez. Rapaziada fazendo inscrição no canal da Copeiro TV. Tá bonito de ver. Obrigado por toda a galera que tá se inscrevendo aí, ajudando a gente. Batemos 1.000 e poucos inscritos hoje. Hoje foi lindo demais, rapaziada. Tá sendo lindo demais. Fiquem aí que tem presente nosso pro Renato, hein? Fiquem aí que tem presente nosso pro Renato. Fabiano e Ribeiro, cara, eu tô na Espanha agora e é meia-noite. E te agradeço por me dar essas imagens. Grêmio em qualquer lugar, você ganhou meu respeito. Obrigado, Fabiano. Obrigado de coração, tamo junto. Grande Brunão, tamo junto. Thiago Borges, valeu, irmão. Mazito, Fátima falando lá do Uruguai. Querida, tá sempre com a gente também. 34.156. Cada inscrito é importante, rapaziada. Cada inscrito é muito importante. Vamos dar uma olhadinha na geral lá. Olha lá, ó. A geral deu sorte, a gente filmando a geral durante o jogo. Acho que nós vamos ter que adotar isso aí, hein, rapaziada. Acho que nós vamos ter que filmar, ficar filmando a geral nos jogos. O que, que vocês acham, hein? Vem Brasileirão, vem Copa do Brasil aí. Vamos ficar filmando a geral? Seu Jandir, saboreia agora, seu Jandir. Curta o momento.
Ó, os jogadores estão lá, ó. Os jogadores estão por lá. Show de inscrições no canal, hein, rapaziada. Vamos bater 34.200. Ajuda a gente. Ajuda a gente. 34.164. Foco na geral, então. Perfeito? Fechou? A partir dos próximos. Uruguai arriba. O Grêmio. Alê Sequeira tá com a gente. Grande Roger Leandro Santo, tamo junto. Juliano, meu parceiro, tamo junto, meu xará. 34.165, 169, vai bater 34.200. Vou enlouquecer com vocês aqui juntos. Meu, a torcida do Caxias, vamos tirar uma onda agora, né? Vamos tirar uma ondinha, né? Olha lá, olha lá. Se a gente consegue pegar a torcida deles, olha lá. Olha lá. Olha lá. Vamos, câmera. Foca. Tá meio escuro lá. A câmera não consegue focar muito bem na torcida deles. Ó, agora foi. Ó a tristeza. Ó a tristeza. Isso aí, Daniel. Vai lá, aproveita e tira foto na estátua do homem. Vamos voltar pra cá. Chega de filmar a tristeza, né? Vamos pro campo. A galera vai à inscrição, hein? Vocês são os lindos. Eu amo vocês. Não é fácil segurar a transmissão sozinho. Aliás, eu não tô sozinho. Eu tenho mil poucas pessoas comigo aqui. Vocês são maravilhosos. 34.173. Contagem regressiva pra 34.200. Tem como tirar o placar e parar o tempo? Ah, isso é coisa pro Gabriel. Fica nervoso, azar. Ficamos nervosos demais já. Os jogadores estão lá na geral, ó. Que momento legal, hein, rapaz? Ah, vai ter aguinha gelada no Renato. E além da água gelada, nós vamos dar um presente, viu? Vamos dar um presente para o Renato Portaluppi. O Gabriel já deu uma coroa de rei para ele. A gente já deu uma camiseta escrito Pai Nato. E sempre que tem título do Grêmio, a gente dá um presentão pro Renato. E hoje tem um presente especial, tá? É um boné. É um boné. E pra quem não sabe, o Renato alcançou a marca de 30 títulos como profissional do Grêmio. Contando primeiro no primeiro turno de campeonatos estaduais, Recopa Gaúcha, Libertadores, Brasileiro, Mundial, Gauchão, tudo. Brasileiro não, Copa do Brasil. Né? E aí a gente vai dar um boné pro Renato escrito o seguinte: Pai Nato, 30 títulos, gênio, escrito embaixo. Vai ser dado na coletiva de presente. Renato que é um querido, né? Renato que presenteou o Gabriel, para quem não sabe, aí, com uma camisa autografada por todo o elenco e por ele, Renato, número 7, Gabriel, fazendo uma homenagem, né, à mãe do Gabriel, que faleceu, vai fazer 2 semanas. Pessoal, vou no banheiro, tá? Eu já venho, fiquem aí comigo. Voltei.
Ainda tem torcedor no estádio, sim, rapaziada. Ainda tem gente aqui no estádio. O pessoal da geral tá ali. Juliano, coloca um pinico aí. O Anderson Machado, a Cami, grande Cami, com um beijo pra ela. Como deve ser triste morar no RS e não ser gremista, deve ser. Saludo de Portugal, Saulo Azambuja, acompanhando meu Grêmio. Grande Saulo, obrigado, meu querido, valeu. DL Incorporation, coisa chique isso aqui, nos acompanhando, parceiro, que isso. Agora vamos rumo à Copa do Brasil, me serve, me gusta. Augusto Gremista, boa noite, parabéns pela cobertura. Sou de João Pessoa e não perco um jogo do nosso imortal. Veio o Hexa Gaúcho, agora que vem o Hexa da Copa do Brasil, é o que eu mais quero. Teste de audiência, onde é que estão falando? Tubarão, Tubarão, Betinho Rocha. Quem mais aqui? Agora vamos para os Brasileirão. A Fátima está colocando aqui. Quem mais aqui? Sou de BH, amigo de Deus. Bate, teu brother aí é forte, hein, meu? Tem um cara forte aí de amigo teu. Se a seleção não traz o Ex, o Grêmio traz, tá certo, Alas. E a Fleming, acabamos de ser Hexa, e se Deus quiser, Hexa da Copa do Brasil. Grêmio Jundiaí. Gauchão é o Renatural. Boa. Brunão Jordão lá de Sydney. Canal do Theo lá de Uruguaiana, é Grêmio. Quem mais aqui? Santa Maria, o Leonardo Nunes. Tade, joga um pedra, joga um celular, joga um criança, só não joga um taça porque não tem. Que horror, mas é verdade. Leandro Malman lá de Santo Ângelo, Murilo Fria, sacanagem no low goal do Lucas Silva, uma pena mesmo, né? Saulo Azambuja lá de Portugal com a gente, valeu! Eu quero brasileiro, eu quero qualquer coisa, meu. Copa do Brasil ou brasileiro, se mandar eu escolho qualquer, eu jogo pra cima e o que cair no colo eu quero. Eu quero é ser campeão, parceiro, é sempre bom ser campeão. Bom é ser campeão. 34.194 com a gente, vamos lá, toma inscrição, vamos bater 34.200. Evaldo Nicorn, vocês são demais, narra demais, Juliano, só por te ver umas partidas de pés de novo. Rodeio bonito, valeu, meu parceiro, tamo junto, Evaldo, grande Evaldo. Evaldo fez parte da Liga Farrapos lá, não fez, Evaldo? Eduardo Sperbe com a gente, valeu, falando lá de Parobé. Mário, Maria Borges de Matos de Torres, Anderson Machado de Osasco, Lucas de Palmitinho, Juan Martim, falando de São Paulo capital. Já existiu WhatsApp no último título deles? Não sei. Estranho, né? Eu não sei. 34.200, vamos bater? 34.195, falta pouco. Carlos, Natália e Henrique de Novo Hamburgo, copeiro, melhor canal do sul do Brasil. Valeu, canal Games Live, um beijo pra vocês. Boa noite de Petrolina, Petrolândia, Pernambuco. Quaraí é Grêmio, grande, seu Luiz Almir Lopes Severo, Alfajores Monarca, o maior pé quente que tem no Brasil, no mundo. Nosso parceiro aqui comercial, um abraço pro seu Luiz Almir Lopes Severo. Beijo pra ele que é comercial de mão cheia lá da El Monarca, Alfajor Uruguai, que vai estar em breve aqui em Porto Alegre, região metropolitana. Vocês vão ter na esquina de casa, no mercado, para poder comprar, porque a distribuição é top. É excelente a distribuição do alfajor. O alfajor é gostoso, é maravilhoso. Dulce de leite uruguaio, né, rapaziada? Dulce de leite uruguaio. Ó, Gabriel tá me chamando aqui. Vamos ver se o jovem consegue entrar. Fala, jovem. Não encerrei, pode colocar via chamada. Beleza, vou segurando com a rapaziada aqui que tá tudo nosso, nada deles. Daqui a pouquinho vem o jovem aqui então, coletiva diretaça, hein? Inscrição? Queremos inscrição. O que que acharam da nossa ideia de presente pro Renatão, hein? Top demais, hein? 34.198. Quase 34.200, rapaziada. Tá quase. Manuela Aldiri Luzimar, do Rio de Janeiro. Grande Manu. Beijo pra ti, querida. Tamo junto. Hamilton Ribeiro, minha filhinha com 2 meses já campeã. Manda um alô pra Campo Belo do Sul, Santa Catarina. William Meregali, mais um lagiano na live. Onde vai ser o churrasco? Lagiado é? Ou é Lages? Lucas Souza, pessoa, Lages é Grêmio. Lucas, Adriana e a Lavínia. Pô, galera em família escutando a gente. Marco Alfaro, meu querido, como é que tá nos Estados Unidos? $2 pra gente. Sempre na caminhada conosco, grande, mano. Pô, pra quem não sabe, é o Marco Alfaro. Só é o Marco Alfaro.
Aqui a audiência é qualificar Marco Alfaro, o Bulgarelli escuta a gente. Aqui é só coisa top, meu parceiro. Até se o Buga estiver escutando a gente, um abraço pra ele. Manda um abraço pra, pro Totonho de Balneário Pinhal, Sidney. Quem mais aqui, ó? Laje, Santa Catarina, William Meregali, Carlos Giorzi. Abraço, Juliano, comemorando o título aqui em Joinville. O Cão, o Carlos, Crisda e Olívia. Caxias do Sul, minha terra é Grêmio, é o Moisés de Melo. Quem mais? Santa Maria presente, Lucas Mafini. Churrasco em East Gardens. Maroubra, Sydney. Olha aí que chique, então. Até eu falei um estranhol aqui, arranhei um estranhol, foi legal. Comentei muito, cornetei muito o Diogo Barbosa, mas hoje o cara jogou bem. O meu, jogou muito, hein? Jogou bem Diogo Barbosa. Terra de areia, Grêmio. Terra do abacaxi. Rodrigo Nonemacher aumentou os dólares hoje, hein? Aumentou as fichas hoje, hein, Rodrigão? Lá dos Estados Unidos, 5 dólares pra gente. Tramandaí é Grêmio. Uma das melhores praias do planeta Terra, Tramandaí. Não tem Maragogi, não tem Santa Catarina. É Tramandaí, Capão da Canoa, Imbé. O resto é outra coisa. Parobé, Grêmio, Thiago Padilha, quem mais? Laguna, Santa Catarina, Ricardo Gardê, ou Gardi, tá com a gente. Estamos de volta, só Deus pro imortal Valmiro Soares. Vão participando com a gente, rapaziada. Deixa o like, te inscreve no canal da Copeiro TV. Quantos likes nós temos aí na live? Não tô conseguindo ver, viu? Guerreiro, boa noite, abraço. Você não acha que a duração dos Estados Unidos está longa demais, aumentando muito o número de jogos no país e assim aumentando as chances de desgaste e lesão? Pode ser, irmão, mas o Grêmio de repente faria também amistosos e poderia ter desgaste, né? Mas tá perdendo, estão perdendo força, assim, os estaduais. 34.202. Que espetáculo. Que gente linda. Daqui a pouquinho o jovem Gabriel via chamada de vídeo. Fiquem com a gente, tá? Fiquem com a gente, que vai ter presentão pro Renato. Ó, tô trocando as telas aqui, tô bem louco aqui. Fiquem com a gente, vai ter presentão pro Renato daqui a pouquinho. Olha lá a loucura que deu, tu viu? Não vão sair daí, fiquem com a gente. Estou em João Pessoa, pertinho de Natal, e estarei com o nosso imortal no jogo da Copa do Brasil, Rumo ao Ex. Augusto, vamos tá aí, viu, Augusto? Copeiro TV vai a Natal. Manda abraço pra minha filha gremistona Lavínia. Abraço pra Lavínia, valeu, tamo junto. O Lucas Souza Pessoa. Quando voltam os titulares que estavam lesionados? Olha, acredito que o PP pro início do brasileiro. Jeromel ia pra metade de abril.